pro YouTube. Só YouTube? Por isso tava errado aqui. Mas talvez, tipo, talvez. Tem que ver. Ó, o meu chat não apareceu o chat do tipo YouTube. Sério? Aham. Uhum. Tá, calma. Mas que eu tava streamando no YouTube. Pois é. Tá, mas só vamos, tipo, ver se não tá uma stream privada. Ah, é. Que nem. Não. Clica aí. Mario, sai sangue hoje. 20 horas. Por que que tá assim? Não era pra estar assim. A gente mudou o título. Já vamos passar um... A galera vai olhar e falar... Meu, Maris agora, mas tá ao vivo ali agora. Surprise, então. Surprise. Surprise, não Maris. Maris de Sarisangue. Isso, amanhã. Não hoje. Nossa, é amanhã. É amanhã. Yes. Yes. Transmissão ao vivo. Transmissão ao vivo. Aqui tem, isso aqui tem que botar público depois. É, então, eu tava na dúvida. Tem que botar público, né? É, você acha, acho que sim, né? Acho que a galera... Tá aí, porra. Mario Sai Sangue hoje às 20 horas. É, pois é, por algum motivo. Pô, já tem uma galera. E aí, oi, opa, salve! Rapaziada! Magic. The Gathering. Não, The... Magic. Neuvoser. Thrones. Não, bota of... hashtag MTG. Tá, Neuvoser. Hashtag MTG Eldraine. Eldraine. Que parece com Eldrazi. Pré-release. Vipsons. Vipsons. Eu vou botar aqui no Twitter. Salve, achei que era hoje. Desculpa, rapaziada. Todo mundo, desculpa. Inclusive eu. É, nós demos, passamos um... Tá ligado? Bom, eu tô aqui pra jogar um Magiczinho. E o roxo tá aqui, meu amiguinho. Nós vamos virar umas mana. Eu, você e o meu amigo Santana. Let's go. O que era pra estar na descrição mesmo? Pre-release! Tá, não. E tem comando? Não, não tem comando. Pre-release! É sponsor, acho que é sponsor, né? Ah, é verdade, é sponsor. Sponsored. Sponsored. Sponsored, acho que tá certo. Ad. Pronto. Ad. Hashtag ads. Hashtag Edson. Estamos ao vivo. As alterações estão sendo salvas. Estamos. Todas as alterações foram salvas. Ao vivo em youtube.com. www.youtube.com/formaçãofireball. Fireball Formation. Tem que trocar a miniatura, né? Não? Teria que trocar a miniatura. Vamos pegar aqui. Miniatura. Thrones of Eldrazi. Pra jogar. MTG. MTG. E aí, MTG, rapaziada? MTG Eldraine. MTG Arena. Na nova coleção. Oi, fala. Enquanto vocês estão aí de boa, como é que vocês estão, rapaziada? Tranquilo aí de boa, só vão. Só vai perguntar isso. Eldraine. Eldraine. Chega aí. Que o bagulho vai ser loucaço. Que vamos jogar com Dex Wins. Que vão ser de nossa autoria. Claro. É. Eu vi vários decks em NetDex. Entretanto, eu vou deixar isso pro Kibler. Caraca, o Pedroca, ele tá tipo full. Full. Revenge. É, full, tipo, I'm gonna beat you senseless. I'm gonna beat you senseless. Netdeck pro maluco, damn. Damn, brincadeira. Damn. Tá, agora peraí, rapaziada. Eu vou perder o chat por um segundo, mas daqui a pouco a gente volta. Eu vou vir aqui, fazer toda uma volta pra vir inscrições, pra vir aqui o bagulho live, beleza? Como vocês podem ver. É, quando vocês podem vai ver. Vai lançar um tribal? Sim, o tribal será lançado. Lançou, inclusive. A gente vai fazer um tribal de fadas. Tem! Cara, eu não consigo. Tá, com HD Drain, pré-release. Pré-release. Neuvoser. Venha conhecer. O mundo mágico. Onde o biscoito se vinga do Garruk. Nada mais justo. Esse é o plot do set, pelo que eu entendi. Sério? Não, mas tipo, no trailer é isso. No trailer é isso? No trailer é isso. Eu escrevi Thrones errado. Aí, ó, né? Ali, ó, a cara de putaço. Ó, é esse mesmo. É esse gif mesmo. Damn. Easy boy. Eu mostrei umas fotos antigas minha na minha stream, tá ligado? Uai. É porque, foi os do ofício. Aí, tipo assim... O que aconteceu foi, tá, isso aqui tá tudo certo, tá, pá, dá, o chat tá ali. E aí, tipo assim, e aí, uma das fotos antigas que eu mostrei era uma foto minha. Tá, a gente vai conversando, a gente vai fazendo o básico aqui, mas tá, olha, segue. Deixa. Eu só quero ver, como é que tá? Tá sem áudio. Pois é, tá sem áudio. Tá sem áudio, jogo. Então, properties, select options,
Amtrak. Amtrak. Done. Que bom que tava sem áudio do jogo, porque isso aí deu. Tá alto pra caralho. É, foi menos 12. Menos... 14, 13, pode ser. Tá ótimo, fechou. E aí, tipo assim, aí a brincadeira foi assim, beleza, teve os negócios do... Meio alto ainda? Não, acho, não sei, desce um pouquinho mais, pá, desce um pouquinho mais. Menos 15. Pode ser. Easy boy. E aí, tipo assim, eu mostrei as fotos antigas e uma delas, eu não sei se tinha visto essa foto, ela, cara, na real tu já viu, sim, porque acho que era de uma das festas fantasia da arquitetura e tal, e aí, tipo, eu tô de Jedi. Sim, sei. Aí, tipo, assim, eu tava me mostrando de zoeira, assim, sabe, tipo, meu, olha só, eu tenho com a bota de galocha, não sei o que lá, blá, blá, tá alto ainda. Depois, menos 20, então. Fechou. Aí bota a zona de galocha, pá, aquele negócio todo, e aí, tipo, alguém falou que eu era o Obi-Dan. Aí eu, Obi-Dan. É, aí eu, caralho. Eventualmente eu vou fazer um emoji disso, eventualmente. Tá, Obi-Dan. Obi-Dan, é. Obi-Dan. Caralho, velho. Guys, eu tô só pegando isso aqui, só pra vocês verem o que acontece com as maestrias e coisa e tal. Perfeito, aí sim. Aí sim. E na verdade a gente tá fazendo isso enquanto a galera vai chegando com calma. Eu acho que não vai dar pra pegar todas as maestrias. Não vai dar pra pegar todas as maestrias. Eu chorei, mas tem 8. Não, mas vai dar, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, não, acho que. 8. Beleza. Vamos levar os aqui, ó. Porque assim, ó, é importantíssimo que nós tenhamos tudo. E é coisa com aparência irada. É, porque da outra vez a gente... Fucking never! Da outra vez a gente viu que a gente comeu bronha com isso. Aquela carta ali já ganhou vários jogos pra gente, companheiro. Sim, do Band Ajani. É OP. OP! Pacifismo. Pi. Pacifismo é pra chorar também. É necessário. Pra tomar um pacifismo e ficar bem boa. Eu já dei pacifismo num Goblin Guide. O cara falou que eu jogava mal. Quem ganhou o jogo? Eu. Jeito é. O cara. Ele. Mas é que pacifismo do Goblin Guide é triste, velho. Mas é, cubo tem dessas, né? Tem dessas. Ó, cara, me Forja vici... Arcana. Sim, Forja Arcana. O maluco fez o cenário. Cadê aqui? O maluco fez os cenários. Que a gente usou em Sky Furururu. Tu vai jogar de quem no spin-off? Não faço ideia, porque a gente vai jogar em Tormentona, né? Então, mas tem. Não, mas foda-se, tem que pensar em tipo Skyfall. Porque aí é que tá. No domingo. Live 24 horas no domingo. No domingo eu só vou desenvolver. Live 24 horas no domingo. Não está ativado? It's not working. Cloudbot. Cloudbot. Why this fucking shit is not mas working? Mas o Cloudbot funciona no... É porque ele é do Streamlabs, era pra ele funcionar. Tipo, tanto que... Commands. Já fiz. Uh-huh. Commands. Era pra estar funcionando. Deixa eu dar um uptime. Deixa eu tentar dar um uptime pra ver se funciona. Damn. Tu tinha que ter um contador de demos, cara. Tinha. Não, mas ia ser impossível. É, ia ser cara, impossível. Ia ter uns 200 por stream. Mas eu acho que vou fazer isso toda vez que... Mas assim, sabe o que é o foda? Eu vou falar, aí as pessoas vão tentar botar no contador, e aí tipo 20 pessoas vão... Eu vou ter que botar um cooldown daí no bagulho. Sim, é verdade. É verdade. Então, era pro bot, tá, rapaziada. Eu não sei porque que ele não tá. Settings. Custom. Variables. Quer ver? Tipo, se a gente for aqui, isso aqui tá abrindo nessa tela, então não tem problema nenhum. Aqui. Aí, é aqui. Oh, meu Deus. Eu sei assim. Aqui. Por um momento eu achei que tu ia dar ali a senha em voz alta. Não. Eu às vezes balbucio ela. Ah, é sério? É, inclusive, é até bom pra falar. Eu fiz isso aqui, tá? Entendeu? Qual o que aconteceu da última vez? Tá. Boa isso, eu não tava ligado. Ó, Streamlabs, tá aqui, pô. Mas não tem que conectar ele no chat de alguma forma? Não sei, deveria. A gente tá usando do Slobs, João, é isso mesmo. Slobs? Streamlabs OBS? Caralho, daí Slobs? Pois é, não sei, era pra estar funcionando esse negócio aqui. O que a gente pode fazer é... Abre ele, dá um Ctrl C e a gente dá um Ctrl V quando a gente precisar. Porque confere. Né? Tipo. Pau! Rapaziada, se você quiser acompanhar as nossas lives solo, tá aí as nossas lives solo. Pedroca vai fazer uma live 24 horas. Boa. Domingo. Qual avatar que tu quer? Everything. É que a gente tem sempre Skyfall. Tudo. Tá, isso é o que eu quero escolher. Tá. Let me fucking shit up pra ver. Tá. Porque isso aí é money. Só que assim, a gente não pode gastar tudo porque a gente tem que fazer ainda os selados e tal. A gente tem 189k. Tá, mas é pouco. Sério, caralho. Tá, Pedro.
O que a gente... Não, compra, não, compra esse... tudo, compra tudo, compra tudo. Mas tem que esse tudo. Aqui a gente compra tudo. Não, compra tudo. Sabe por quê? Porque, tipo assim, a gente vai ter que botar a sleeve certa no deck certo. E a gente não sabe o que vai acontecer. Exatamente, tá, é. A gente tá. tem que você, botar... Você tem... Eu tô muito curioso pra poder ver as sleeves novas, cara. Cara, qualquer coisa de... Porque, cara, as paradas de Thrones, of Eldraine, a arte tá muito babaca. Muito tu animal, viu que é. O Seb fez arte pra caralho. Fez afim, óbvio. Meu Deus, velho, sério. Tá, isso do card. Tem que ver se tem alguma coisa de Thrones of Eldraine. Mas vou comprar tudo. É 500 só, né? É. Caralho, velho. Fui ignorado, desculpa, louco. Não vi o que tu falou, velho. Eu também não, velho. Pedro, com uma dúvida que tive ontem. Seus casts estão disponíveis no Amazon Music, além do Spotify, estou migrando pra lá. Sim. Tá no iTunes, é a mesma coisa? Tá, Avatares, beleza. Avatares a gente pode escolher. Quem tá. Que é massa pra caralho, além de todo mundo. É, então, pois eu, é. Foda. Esse aqui não sei quem é, cara. Zanifer, pois é, então. Mas eu curti o braço... Dovin, irado. Dovin, tem que pegar porque Dovin é o nosso brother. Sim. Brascazinha? Não, tô só, meio, só falando em voz alta. Deixa eu ver os outros, deixa eu ver os outros. Caralho, a Aurélia ficou estilo. A Aurélia ficou estilo pra caralho. O Atli ficou massa. Dovin. Ah tá, não são três braços. Eu demorei. Ah, tô chocado. Eu demorei. Pô, é gráfico massa. É gráfico irado. Tá. E ele é bichão. Ah, foda-se. Foda-se. É irado, a gente vai fazer isso uma vez só na vida. A gente vai fazer isso uma vez na vida. É. Chorei de leve. Mas my allies are closer than you. Cara, as artes de Skyfall que a galera tá mandando nos grupos, velho. Insana. Insana. Insane stuff. Por sinal, be careful with the spoilers. This is child's play. É isso aí, né? Não tem muito o que fazer. Sim, isso a gente não precisa. It's child's play. É, cuidado com os spoilers, rapaziada. É, a gente. Tá, pode deixar. Estamos evitando spoilers por um tempo. Decks monocolors? É que esses são os que. São os decks padrões básicos, entendeu? Sim. Tipo. Tá. It's time. What a time to be alive. What a time to be alive. Você quer começar fazendo o quê? Ó, a gente tem os formatos limitados. Tá. E a gente tem... Celadim. Mas do Friends. Isso aí... O quê? Ah, tá. Isso aqui é o que... Ele pegou da nossa conta. Ah, é o que a gente jogou na outra, pô. Pois é. Ele pegou a mesma conta. Como será que tá o nosso nome de usuário? A mesma coisa de antes. Deve ser formação... Deve ser, né? Deve ser, é. O que significa que quando a gente ganhar do Killer, ele vai saber que foi. Cara. Vindo da live do Ishiro. Hoje é Maris. Não, amanhã. Amanhã. Hoje é Magic. Acesso antecipado. Ó, eu sou o Markin da Twitch. Salve, salve. E aí, maluco, beleza? E aí, brother, como é que tá? De boinha? Não, iTunes é diferente da Amazon. Ah, da Amazon? Amazon. Tem alguma coisa específica? Puta, não sei, cara. Eu não, porque os podcasts eu não coloquei lá. Eu não sabia da existência da Amazon Music até eu pegar o Amazon Prime. Caralho, que loucura. Eu vou fazer, velho. Vou fazer. We shall trabalhate in this situation. Salve, Rojão e Mestre. Salve, Edgar. Vamos, Dali. Vamos. Tá faltando carta pra caralho, tipo, não pode mais... Acho que é porque são cartas que já saíram do coisa, né? Saiu da rotação. Eu tenho... Tu tem que deletar tudo. Eu tenho, porque é uma rotação E não tem um botão... E não tem um delete all. Delete all decks. Que... Eu entendo. Sim, eu entendo. Sim, que pode ser uma pode segurança. Pode ser uma segurança, tá, beleza. Mas ao mesmo tempo é meio merda. Mas ao mesmo tempo nós gostaríamos de uma... E aí, seus lindos, migrando pro YouTube agora? Não, isso aqui é só as lives do Formação Fireball. São do YouTube. Lives relacionadas ao Formação. E o que é só gente, você pode procurar aqui. E se quiser ver lives solo? A ele. Tá, Roxo, já vai pensando aí. O que tu gostaria de ver em Thrones of Eldraine? Cara, eu não vi nenhuma carta... Eu acabei não vendo as cartas dos Brawls, fodões. Só vi por cima. E aí acabei por não... Na verdade, eu vi o Command Zone, eu acho, da parada. Então... Mas eu não lembro. Eu não lembro quais são as cartas. Vamos dar uma passada por cima das cartas. Vamos dar uma passada. Selecione o formato. Histórico, padrão, tradicional, Singleton. Singleton. Pauper. Meu coração... Oh, isso é massa, velho. Meu coração me deixou feliz. Clica no Singleton aqui rapidinho, só pra ver. Cadê o Singleton? Como uma coleção tem que ser. É verdade. Um de cada, velho. Mas sabe qual é a vibe? Dá pra jogar algum formato Singleton, será? Aí não, né? Eu botei Singleton e ele tirou, e é isso aí? Os caras estão... É, eu acho que ele filtra e aí tu não tem como cortar. Sim, tá. Só pra tá. Ok, então... É porque isso aqui são coisas novas, entendeu? Seleciona o formato ali em cima. Ok, beleza. Vamos jogar padrão. Padrão, beleza. 60 cartas. Vamos filtrar.
filtro. A gente quer Thrones of Eldraine. Thrones of Eldraine. Não está na coleção. Mas cool. Quer dizer alguma coisa de build around? Tipo assim, sim, míticos e raros? Pra gente fazer um build around? Pode ser, pode ser. Vamos ver o que tem, né? Tá, sim, eu ia falar que mesmo que tivesse... Eu não tenho isso aqui. O Kenrith. Tem 280. Kenrith. É. Vamos, a gente vai ver o que a gente vai jogar. Sim, a gente vai fazer o que a gente vai ver. Tá. Então, primeiro... Tá, tipo... o que que tá... Que tu acha que vai aparecer em Thrones of Eldraine? Que vai, tipo, que a galera vai começar a jogar? Tá, eu acho que vai ter bastante coisa com... Cavaleiros, tu acha? Cavaleiros, que acho que vai. Acho que vai. Acho que a mecânica de aventura, ela é... Definitivamente o que, tipo... O que modifica esse... Tipo, que coloca esse set como, tipo, uma coisa absurda, tá ligado? Vamos fazer um deck de aventura, então. Tipo assim, não só de coisa tipo, de aventura, mas tipo, assim... Aventura matters, assim? É, exatamente. Então, isso vai ver, aventura. Só pra ver se vai... É a aventura que vai estar aqui, será? Daí? É. São as raras e míticas que tem aventura. Entendeu? Sim, aham. A gente pode fazer os que estão na coleção e os que não estão na coleção. Não, já tá então. Na coleção. É só por causa que são só as míticas, as pá, tipo... Vamos ver as menores também, porque pode ser que tenha, tipo... Delver era o quê? Delver era comum. É, então, comum. Exatamente, sabe? É verdade, é verdade. Tá. Tá, então a gente vai fazer, a gente vai brincar de se aventurar. Vamos. Let's aventure ourselves. Oh, tem uma... Caralho. Caralho, olha, que agora que eu entendi gigantes. A arte. Olha que irado. Ele é um bicho. Ele tá, é, ele tá segurando, tipo... A terra como capa, assim. Porra, que animal. Damn. Pedro, damn. Roxo, eu tô montando um cenário e a gente vai ser deus neles. A gente... Nossa. Ué, os nomes serão Cordep e Shor. Caralho, onde é que tá isso? Aqui, ó. É a fala do louco. Irado, velho. Irado. Revinícius Caldas. Deck de cavaleiro BW, please. Ah, cara, é que é o contrário. É tipo, Cordep é Pedroca, ao contrário. E Shor eu... é tipo roxo. É um anagrama de roxo. É um anagrama de roxo. Massa. Irado. A aventura vai começar. Um mundo novo nós vamos criar. Acabei de ser demitido, vim direto assistir. Pode ser uma coisa boa, velho. Tem seguro desemprego. Caralho, tá? Que pedrada. E pensa que é um novo momento na sua vida, cara. Não entra na bad, velho. Desemprego acontece. Sim. Mas você pode procurar emprego no chat, velho. Dá a volta por cima. Dá a volta por cima. Tá. Várias cascaras. Pastor do rebanho, iluminando as trilhas. Devolve a pendente algo que você controla pra mundo seu dano. Pode mandar um de volta. Bouncezinho. Por duas manas. E aí, opa, ó. É porque tem essas coisas assim, ó. A criatura que você controla com uma aventura... Cada criatura que você controla com uma aventura entra no campo de batalha com marcador +1. Então, tipo assim, se eu trago de volta, o maluco entra com coisa, entendeu? Ah, que tipo, tu manda se aventurar, aí sei lá, vai que tu põe essa carta. Depois. É. Tu tá ligado como é que funciona a mecânica, sim, né? Isolar, sim, ela fica exilada e aí volta depois. Sim, a gente falou no. Isso, no coisa. Então tem coisas interessantes. Sim. Voar, descarte 2 cards, devolva fadinas e desejos para a mão do seu dono. Uma mana 04, ir ao fundo, feitiço aventura, o jogador alvo coloca os 4 cards do topo do Grimório no próprio cemitério. Caralho, dá pra fazer um... Eles estão... É um mil. Será que vai ter? Ah, talvez tenha, cara, mas não sei. É. Duas manas... Sylph de Hipnótica. Sylph de... Isso é bom, ué. Anule a mágica alvo com custo de mana convertido igual a 3. Isso é bonzinho, cara. Eu gostei, cara. A fadinha. Gostei. Parece bom, massa, velho. Ah, só que é 3 manas o counter spell, na verdade, né? Tu é. Duas manas pra entrar a criatura no campo. Ou 3 pra poder dar counter. Mas tipo assim, tu pode pagar 3 e já fazer isso? Não, tu pode. Tem que pagar 2. Não, é só pode conjurar a aventura quando tá na tua mão. Ah, é só quando ela tá na mão mesmo. Aí tu manda ela se aventurar, depois traz ela de volta. Pro campo? Pro campo. Então quando tu paga o custo dela, volta do exílio pro campo. Ah, mas é só quando tu paga o custo dela. Paga o custo dela, é. Tu paga 3, exila, counter. Aí ela tá lá. Aí tu paga 2, volta pro campo. Isso. Tá. É, o interessante da mecânica de tipo, aventura é que virtualmente ela é uma carta... A mais na tua mão. Sim, uhum. Essa é a vibe dela, tá ligado? Tu gasta o feitiço sem gastar a carta. Tanto que, né? Tipo, a galera tava, tipo, discutindo que tem coisa que vale a pena por ela. Tipo, por exemplo, isso aqui é uma máquina. Duas manas bounce, show. Duas manas bounce que pode entrar com flash flying, uma 3-1 voar. Tipo, sign in, tá ligado? Tipo, é roubado, tá ligado? Com certeza. Tipo, o legal dessa tipo, mecânica é justamente isso. Tem carta que tu vai pegar pelo fato dela ter valor enquanto criatura e tem carta que tu quer pegar porque ela tem valor enquanto mágica. Sim. Tá. Pelo que eu tô vendo aqui e pelo que eu vi o que a galera do chat falou antes, eles falaram pra gente fazer
Cavaleiro Tribal. Cavaleiro Tribal BW. E pelo jeito tem bastante fada também. Tem. Então acho que a gente pode fazer dois tribais, fadas e cavaleiro. Tá, vamos fazer um, testar, jogo, e aí, modifica. Exato, e aí, tipo assim, tá, eu acho show. Que nisso vai entrar suficiente aventuras na parada que a gente vai acabar... Faz, então tá. Aí. Então vamos, vamos filtrar aqui, reiniciar. Então a gente quer na coleção e não está na tipo, coleção. Tanto faz. E aqui tu vai escrever cavaleiro. Cavaleiro. Beleza, esses são os... Cavaleiros que existem no standard. Tá, BW... Toda vez que você conjura... fala. BW Blue? Não, BW é Black White. Black White. Black tu acha White. Tu acha que a gente faz Black White? É bom, cara. Tem, pô, tem as cartas clássicas. Isso aqui é roubado. Sabe o que a gente precisava? Cara, tem bastante cavaleiro vermelho, exatamente, cara. Exatamente, é. Interesting. E bastante cavaleiro verde também, então. Tá. Mas é que assim, é que eu acho que não vai ter mais no standard... Eu acho que não tenha... Uau! Cavaleiro preto e vermelho, velho. Com equipe. Eu acho. Eu acho que tem mais... Só que capitão. Aqui? Só pra gente saber. Eu acho que tem algumas mecânicas de que envolvem equipar que podem ser que funcionem, velho. Pois e é, assim, ó, eu não queria dizer nada, mas... A Nahiri... Também tá aí. E a Nahiri agora ela é preta e vermelha, né? É, ela é vermelha e branca. Vermelha e branca. Dá pra usar com preto. Ó, aqui tem umas espadas massas. Pô, Sky Knight é vermelho e branco e é cavaleiro, velho. Dá pra fazer tipo um Boros cavaleiro? Acho que dá, porque assim, ó. O único Lorde que eu vi foi esse. Eu não vi nenhum outro Lorde cavaleiro. Vocês Lesnia tem uns cavaleiros doidos também? Vocês Lesnia pode ver. É que também tem isso aqui. O que esse aqui faz? Isso aqui é muito card commander. Não, aqui é um ele é um dos caras do Brawl. Tá, deixa eu só o que isso aqui faz. Quando o cavaleiro é conclave morrer, cria duas fichas, criatura elfo verde e branca, do tipo elfo cavaleiro com vigilância. Legal, é uma carta boa. 4 manas, 4-4, é uma carta boa. Só que isso aqui é uma máquina. Quando o cavaleiro de outono entrar no campo de batalha, escolha um. Coloca dois marcadores, mais um, cavaleiro de outono. Destrua artefato, encantamento alvo. Você ganha 4 pontos de vida. Caralho, maluco. E aí, Pedro, só aquele primeiro aviso aí daquela... Chill down, Joe. Chill down. O campo de torneios com animal. Então, aqui tipo, é um... Porque eu acho que os cavaleiros de Eldraine estão nessas três cores. Não, e pra cavaleiro ele faz as três, velho. E ele pode gerar pra equipamento, velho. Animal. É animal, é animal. O que a gente tem de equipamento? Isso aqui... Os equipamentos que você controla ganham equipar cavaleiro zero. O que houve? Qual foi a tua ideia? Não, é tipo assim, ó. O foda é que assim, o Pedroca. A gente vai meter um build around me. É, deixa eu só falar uma parada pra vocês. Contexto. O Pedroca, ele tinha um deck que era o. Pedroca Megazords? Não, como é que era? Mono White Megazords. Mono White Megazords, nas antigas. Que envolvia várias coisas com Corduelista, Pierceal Paladin, Stoneforge Mystic, Cleft Stuff. Isso aí. É. Só que, tipo, dá pra matar tudo dois, não sei o que. Aí o Pedro, ele tem um gosto especial por equipar as coisas. Tem. Então, tipo assim... É, então eu vou equipar coisas. Tá, beleza, vamos dar ali. Tá, beleza. Então a gente vai fazer... Cara, o nome dela é Gwen ainda, velho. Dark Souls, sim. Let's go. Gwen. Heroína de Valcinza. Tá, então crafta essa porra, é isso? É, mas a gente vai mandar criatura depois. Tá, coisa ali. Então agora vamos filtrar pelas cores. Tá, então a gente vai fazer preto, branco e vermelho. A gente vai tentar... Cancelar. A gente vai tentar fazer preto, branco e vermelho. Por exemplo, isso aqui é uma máquina. Toda vez que você conjurar uma marcha de cavaleiro, cria uma ficha branca 1-1. A gente vai ser tokens, então, spa? É isso? Não, não necessariamente, é porque essa é uma carta boa. Ela é um cavaleiro 2-2 bom, tá ligado? Sim. Então tipo, dá-lhe. É, vamos botar depois de ver. Quando ela morrer, bota o marcador mais... vou colocar depois de ver. Uma mana 2-1? Armadura brilhante. Lampejo. Uma mana 2-1 cavaleiro? Uhum. No campo de batalha, anexa o cavaleiro algo você controla. Mas 0-2. O que que foi? Pô, uma mão 2 do cavaleiro é bom, não é? Caralho! É, mais ou menos. Ela é boa. É tipo uma assim, mão 2-1. Sim, mas isso é normal. Tipo, é que... Cara, Magic ele fez um Power Spike bizarro. Ó, quando ele entra no campo de batalha, se você controla outro cavaleiro, aura 5 tem mais pra revelar um card de cavaleiro, aura, equipamento, um artefato lendário de interesse, colocar na sua mão, restante de fundo do seu grimório em ordem aleatória, mais ou menos. Tá, calma, mas pode ser, a gente pode buscar ela, né? Pode, só que tem que buscar... ser lendário. Cavaleiro, aura, equipamento... Ah, não. Ou artefato lendário. Ou artefato lendário, gente. É um tutor pra qualquer cavaleiro. Eu queria ver o texto original dessa carta. Porque pra mim não ficou claro se o cavaleiro, a aura e o equipamento precisam ser lendários. Tá,
Eu vou colocar aqui, mas eu não sei ainda. Eu pego aqui, como é que é o nome dessa carta em inglês, será? Claimed Champion. Claimed... Eu não sei se é, I'm just removing this out of my hands. Mas, tipo, tantas coisas. Um, dois, três, quatro. Quando vem entrando no campo de batalha, se trata uma permanente alvo que não seja muito tenso, quando... Não, isso aqui é uma merda. Confia nos cavalos. Sir Dam. Sir Dam. Irado, irado. O que tá acontecendo? Cara, a gente tá jogando Magic Arena, a gente vai fazer BRW mesmo. Vai ser irado. É isso aí, velho. Tá, como é que é o nome em português? Desculpa. Competidor aclamado. Competidor aclamado. Competidor. Eu quero... Tem uma que mata, assim, essa aqui. Bomba? Uma bombinha? Não, tem uma... É que tem um cavaleiro que é o aventurado dele é destruir, pô. É irado. Ah, bota fé. Acclaimed Contender. Contender. Acclaimed irado. Contender. Ó, o texto original text. Original text? Esse aqui. Eu perdi no enquanto de vida. Fica interessante. Isso aqui é um trick. Eu vou colocar, não sei se vai jogar. Primitério pra sua mão. Ordem da meia-noite. Fica interessante também. Vou botar, mas não sei. Compre o card pra ir pro tipo, a gente vai peneirar depois. É isso? Oi? A gente vai peneirar depois. Sim. Você ganha X pontos de vida e cada oponente perde X pontos de vida, tinha X, no momento que você controla. Beleza. A gente vai colocar, depois eu vou retirar. Maja. When a claimed contender enters the battlefield, if you control another knight, look at the top 5 cards of your knight, of your library. You may reveal a knight, an aura, or equipment, or a legendary artifact card. Então, beleza. Então a gente olha o 5. A gente olha o 5 e aí vê. E o único que precisa ser lendário é o artefato. É o artefato. Tá, beleza. Tá ligado que esse cara aqui foi um cara que ganhou um campeonato, né? Ele não sabia. Ele ganhou um campeonato. E aí ele botou ele numa carta. Let's go. Irado. Exato. Irado. Dudes, Mares hoje? Não, Mares amanhã, desculpa. É porque amanhã. Acabou o nome vindo errado. Veio errado. É porque a gente tipo, botou pra streamar, tipo, a gente mudou pelo OBS, não mudou no YouTube. Mudou a gente teve que voltar e mudar pelo YouTube. Acho bom ter, senão vai ter motim. Não, é amanhã. Não, é amanhã. É amanhã. O horário, cara, o dia combinado é amanhã, não mudou nada. Vocês relaxem. Iniciativa ímpeto, toda vez que ele ataca, outro cavaleiro atacante ganha mais um, mais zero até final do turno. As habilidades de equipar que você ativa com ele custam 3 a menos pra ser ativados. Bastante coisa que equipar, né? Bastante coisa que equipar. Eu vou botar. Mas tipo assim, é, então, eu ia falar. Não, não eu sei vou se colocar, ele é bom, mas não sei se é também. Anão cavaleiro, que estileira. Ué, irado. Qual que é a aventura dele? Criatura alvo ganha mais 2, mais 0 até o final do turno. É um Magic instante, delegado, um pumpzinho nervoso. Um 2 manas, mais 2, mais 0. Escreve uma criatura você controla, quando você não controla, quando você controla ganha mais 1, mais 2, mais 0 até o final do turno, você luta com uma turma. Até, pra fazer lutar. Um tá. Removal. Se o artefato alvo. Aquele cavaleiro noturno era bom. Duplo. Qual? Um atrás. Aquele ali. Vínculo com a vida. Ele é pesado, não. Ah, ele é pesado 5 manas. Sacrificar outra criatura, se fizer isso, destruir a criatura alvo que o controla. Quando ele morrer, devolve a criatura lendária com 3 ou menos no cemitério para o campo de batalha. Não sei se a gente vai ter cavaleiro lendário de 3 ou menos. Eu acho que é bem focado pra tipo. Graveyard Recursion. Não acho também. Fala aí, mano! Como é que sim? E aí, mano? Sir Kara, a ousada. Toda vez que. Não tá anunciado o Mares hoje, a gente só entrou na live e tava no thumbnail, a gente já mudou, já não mudou, tá mais aí. Já não tá lá. Meu Deus do céu, vou até ver aqui, vou vai até lá, ver. Vai lá. Quando ela controla a causa do exílio, o capitão não mais pra jogar aquele turno. Ah, oh. Interesting. Caralho, velho, eu li... Ó, tá perfeito aqui, ó, Magic, Nervoser, pré-release, cara, Vipsons. Eu li Queimacu, velho. Onde? Queimacu de Brazoref. Queimacu de Brazoref, caralho. Enquanto queima for seu turno, ele tem voar. Toda vez que ele ataca, eu posso pagar 3. Se fizer isso, ganha mais X a 0. Tem X o número de oponentes que você tem. What? Toda vez que... Ah, caralho. Você é full commander, cara. Você pode pagar 3. Se eu fizer, criaturas que você controla receberão mais X mais 0. Sendo X o número de oponentes que você tem. Ah, que massa. Irado, massa. O cara tá pra mesão, cara. É muito irado. Tá, isso aqui é pra mano red. A gente não precisa. Guarda da batalha. Não, a gente não vai controlar essa Planeswalker. Não. Esse logo aqui, foda-se também. Caralho, tem todas as coisas Azorius ainda, é verdade. Cavaleiro, árbitro Azorius não pode ser bloqueado. 5 manos. Tem umas esfinge louca? Cavaleiro defunto. Toda vez que outra criatura entra no campo de batalha sob seu controle, cada oponente perde 1 de vida. Let's go. Isso aqui é interessante se a gente fosse investir no tema tokens, tá ligado? Porque sim, eu acho que no meio que não vai ser meio que a vibe. Assim. A gente vai acabar indo meio que pra um mid-rangezão, assim. Toda vez que um cavaleiro você controla ataca, cada oponente perde 1 de vida, você ganha 1 de vida. Sacrifica, devolve todos os casos de criatura. What?
sacrifica a carga dos cavaleiros, devolva todos os caras de criatura do tipo cavaleiros do cemitério pro campo de batalha. 8 manas, né? Mas caralho. Caralho. No início da manutenção de cada jogador, aquele jogador sacrifica uma permanente que não seja um terreno nem ficha. Se aquele jogador não puder, ele descarta um card, perde 2 de vida. Eu compro um card, ganho 2 pontos de vida, crio uma ficha de criatura branca, 2 de bislance, depois eu sacrifico isso. Eu não entendi metade do que eu falei. Eu gostei pra caralho da arte. Eu também, pra caralho. Abri pra caralho. Ruína predita. Tá, ó. Então... Esse aqui não é bom? 2 manas, 2-0? É porque... Resistência do comandante é igual ao número de cavaleiros que você controla. É, pior que ele é interessante porque ele tem toque motivo, mas vai depender um pouco de como que vai ser o nosso... Se nossa base board, de mana, é. Se o nosso board vai estar tá bom também. Então isso que é pesado. Tipo assim, se tem uma criatura que quando ela morre ela gera 2 fichas e ele no campo, aí essa criatura morre, fica só ele no campo. Ele ainda é barra 1. Ah, por causa que ele é um cavaleiro, ele se triga. Tá, se tá ele se, é, senão fudeu. Senão fudeu, é. No início da sua manutenção, cada jogador compra um card e perde um ponto de vida. Nem fudendo. Isso aí é fumezão também, velho. Também, velho, mas não vai dar não. Que irado. Ah, eu tô ficando feliz já. Obrigado. Estou ficando feliz. Não. Cadê o brother que dá mais um, mais zero? Esse aqui precisa ir, cara. Ô, oh, faz negócio pra mim só. Fala, ah, fala. Tá, não. Tá tudo certo, eu acho. Mas só clica aqui assim, só pra eu ficar com isso aqui de olho. Será que é assim? Aham. Não, qualquer lugar. Mas só pra... Performance Metrics. Então, o resto eu meio que não sei, cara. Eu meio que não tô muito convencido com o vermelho. Sabia? O que que... Então vai ser só um splashzinho pra vermelho de leve? Ou tu nem tá pensando em botar isso? Não, acho que... assim, tipo, a gente precisa de equipamentos, né? Precisa. É. Não, e aqui tem um monte de coisa que a gente não vai usar, tá ligado? Sim. Porque a curva do deck tá bizarra. Sim, é, não, a gente só botou 4 de uma porrada de coisa. Quer dizer equipamentos, então? Quero. Tá, então tem que tirar o cavaleiro dali também. Botar artefato. Cara, tem coisa, cavaleiro, específica pra cavaleiro, que bizarro. Escreve... equipamento. Isso aqui é soldado, não faz cavaleiro. Ah, é verdade. Não é ruim. Mas o que que é? Lendário! Caraca. Quando a armadura brilhante entrar no campo de batalha, anexa ao cavaleiro-alvo que você controla. Criatura equipada ganha mais 0, mais 2 e vigilância. Interessante, interessante. Mas eu acho que isso aqui... Talvez criatura equipada... Espírito do gigante. Segura. Não sei. Nossa, você viajando e toda criatura que entra no campo de batalha, sob seu controle, coloca o marcador de carga. Achei pesado, achei 3 menos pesado. Sapatinho de cristal que estiver. Ah, esse aqui foi muito massa. Mas não é zero ímpeto, achei massa. Esse aqui é enorme, né? Um a menos pra cada criatura atacante que você controla. Quando entrar no campo de batalha, anexa a criatura alvo. Ela tem mais um e golpe duplo atropelar. 1, 2, 3, 4. Mas tipo assim... mas eu ideia... não sei se é bom. Sim, mas a ideia... Isso aqui é roubar. Cara, essa arte ficou tão animal, cara. E a gente vai usar isso. Porque tem alguma coisa que equipa com zero. Sim, exato. Eu ia falar, a ideia é equipar com zero. Esse aqui é equipar com zero. Aqui é equipar 8, teoricamente. Isso aí já tinha de antes, né? Isso aí não acho é da... Já, é, já. Cada portão... Martelo do Colosso também, não, né? É, Core M20. É. Não precisa, que também não precisa. Tem pouco equipamento. Menos do que tu achava? Menos do que eu achava. Se eu fizer isso aqui, o que diz no texto de equipamento? Ah, daí vai aparecer tudo que também equipa as coisas. Que também... Mas... E que fala sobre equipamento, ah, né? Caralho, é. Mas... Ah, não, aqui é um artefato. Tá. Artefato, equipamento. Isso aqui também gera mana colorida pra equipamento. É. Interessante. E acabou, é isso aí. Estranho, na real. Por que não tem... Guerra da Centelha, Lealdade... Ué, a Nahiri não faz uns esquemas com equipamento? Escreve aí, Nahiri. Peraí. Nahiri. Enquanto for seu turno, as criaturas que você controla têm iniciativa e habilidade de equipar. Ah, beleza. Você pode escrever equipar? Vamos ver. Uhum. Até sem chat. Isso aí acontece de vez em quando. Prefere chat? Ah, pode ser. Eu nunca tinha... Porra, boa. Boa, caralho, eu nunca tinha feito isso, velho. Eu sempre daí abria em outro, dava toda uma volta, nada a ver. Queria equipar, apareceu. Ah, só ela de novo. Tá. Esse de 3 manas que tu equipa é uma máquina. É, então, a gente pegou ele. Esse cara aqui. Tá. Nossa. Então, o que, que a gente tem que é interessante? A gente vai fazer um deck de equipar. Brasa ou lâmina? A gente vai fazer um deck com equipar. Tá. Tá? A gente vai querer ganhar com essa porra aqui. É mais que ela perde boa. Sim, porque ela tá tão pesada. Mas ela ganha mais 10, mais 10. É. Então, isso aqui, com somamentos pra cada cavaleiro. Todas as criaturas serão cavaleiros. Tem,
Depois que a pessoa declara bloqueadores, tu pode, em resposta, equipar, por exemplo? Só se puder se equipar tivesse, como flash. É, se tivesse flash. Pode. Então, tipo assim, tu poderia, vou atacar com esse bicho aqui que tá voando. Não tem como bloquear. Então, passo... Faz verdade, beleza, então eu anexo isso aqui. Se tu tem alguma coisa que diz que equipar como coisa, pode. Mas não tem nada aqui que diz que pode equipar. Esse aqui só fala que pode equipar com zero. Equipar é sorcery. É, sorcery speed. Safadezas. Safadezas. Coloca uns tajiks. O que é tajiks? Ah, tajik é bom, velho, é verdade. Fio! Ele é soldado, mas... Eu li fio como se fosse filho. Não, fiozão. A gente não vai botar ele não. Fiozão da legião. A gente tem que jogar só com cavaleiros. Só cavaleiros. Tá no deck, ele é um cavaleiro. Beleza. Isso aqui também é bom, na real, velho. Mas tudo bem, depois a gente vê isso. É, tá, isso aqui é uma máquina. Isso aqui é uma máquina. Isso aqui vai ser. Iniciar ímpeto. Isso aqui é bom. Isso aqui também é bom, velho. Cavaleira digna. Também é bom. 2-2. Beleza. Bom. Isso aqui. Feitiço. Isso aqui eu não sei se eu vou botar 8, cara. Não vou botar 4, cara. Eu vou botar 2, velho. Pode ser, pode ser. Porque overflowing. Fica muito. É, né? Porque, tipo assim, se a gente compra essa porra, tá ligado? Tipo. A Brazolâmina tem lâmpada. Sim, a Brazolâmina a gente tá ligado, né? Pra cada criatura atacante, a gente quer atacar com 4, né? A gente quer atacar com 4 pra pagar 2 manas e botar ela, tá ligado? Roda da Lealdade. Custa uma menos pra ser equipada pra cada cavaleiro. As criaturas ganham mais 1/+1. Toda vez que eu conjuro uma mágica lendária, que é uma ficha 2/2 com vigilância. Mas a gente não tem mágicas lendárias, na real. Tem só ele, na real. E isso aqui. Tchau, tu vai pro saco. É. 6 manas também, é pesado pra caralho. É. Isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui é muito ridículo. Muito ridículo. 3 manas, destrua criatura alvo. 3 manas, removal e ainda traz de volta com vínculo com a vida. E quando ele morreu, o que acontece? Coloca-o no fundo do grimório do seu dono, massa. Muito foda. O drop 1 que custa 3 a menos pra equipar nele é um dos mais fortes. Eu não tinha pensado nisso. Eu acho que eu vou tirar ela, cara. Porque a gente vai jogar com um deck um pouco mais mid-range, eu acho, cara. Tá, calma. Com o quê? Com a Brazolâmina? É roubado? É isso que estão falando? É, escreve cavaleiro. Drop 1 que custa 3 a menos pra poder equipar. Ah, tá. O vermelho. Esse aqui. A gente não tem muito aqui. 3 a menos pra equipar o quê daí? Não, tudo. Qualquer coisa que, tipo... Sim, mas é com o quê que é roubado? É, porque tipo, esse aqui tu equipa com 1, tá ligado? Tipo... Sim, é. Foda-se, tá ligado? Não tem muita coisa boa. Ah, esse aqui tu vai equipar pro 0. Beleza, mas foda-se, tá ligado? Não é tanto. Porque isso aqui já vai entrar equipando, tá ligado? Vai dar golpe duplo e trample. O que a gente almoçou hoje? O que que tu almoçou hoje? Eu almocei um resto de churrasco. Assim. Restodonte, famoso, exatamente. Classics. Então, estou confuso e furioso. Trabuco de enxofre. Massa, tribuchezão. A gente vai precisar... Bom, não sei, cara. Não sei. Vamos testar. Vamos jogar um pouco e testar. Uhum. Isso aqui eu acho que tem que ter. Isso aqui acho que... Tchau. Isso aqui a gente tem que ter. Isso aqui... Tchau. Tem que botar. Get out. 42. A gente precisa reduzir, velho. Isso aqui vai ter que reduzir pra 3. Isso aqui vai ter que reduzir pra 2. Qual que é a nossa win condition, efetivamente? Por exemplo. Tem um monte de cavaleiro no campo. Mesmo que a gente, tipo... E ganhar. A gente vai jogar com 22... No vídeo das lentes. A gente vai jogar com esse deck. Tá. Então vamos pegar isso aqui. Lentes. A gente precisa de uma dessa. 4 dessa. A gente vai precisar. Eu vou botar branco e preto. Quero tirar os terrenos básicos. Não tem como. Porra, não tem como. Não, mas vai passando pro lado. Porque é muito terreno, cara. Olha. Tem muito terreno. É verdade. Entendeu? Isso me incomoda. Aí tá. Pronto. Tá, vamos ver. Deve ter como tirar os tempos agora que tu falou. É, pois é. Isso daqui eu acho bem bom, né? Mas a gente não vai usar isso aqui agora. Mas você não vê, mesmo que você controlar uma montanha. A gente não vai ter pouca montanha. Vai ter pouca montanha, é verdade. Casebre da Bruxa, que estilo. Entra no campo de batalha virada, menos que você controle 3 ou mais pântanos. Casebre da Bruxa entra no campo de batalha desvirado, você pode colocar um card de criatura do seu cemitério no topo do seu grimório. É bom, é bom. É essa carta que eu acho... Parece que... Essa carta eu acho uma máquina. Entra no campo de batalha virada, mesmo que você controle um pântano. 3 manas, compra um card, em seguida você perde uma quantidade de pontos igual... Isso aqui é uma máquina. Pra gente é uma máquina. 3 manas, compra uma carta? Eu não acho que vai vir 4, mas é uma máquina. Sim.
Entra no campo de batalha desirado, coloca o marcador +1/+1 na criatura alvo que você controla. É, mas ela tem que ser 3 ou mais planícies. Ah, 3 ou mais, bota fé. E ela faz um humano. Ah, humano, eu achei cavaleiro. Eu achei que era da cavaleira. Se fosse cavaleiro, ia ser muito roubada. Ia ser muito roubada. 3 pântanos, pode colocar aquela cemitério no topo do seu, seu grimório, beleza. A gente quer as dual. As dual. Eu vou botar todas, mas a gente vai mexer na base de mana depois. Ah, tá, não, esquece. Não vai. Tá, mas tipo assim, a gente vai de templo? Acho que a gente só vai de choque, não? Não, é só choque. É, tu botou templo aqui. Tá? Boa, botei templo. Ah, porque não tem as check land. Não tem as check land. Saiu do formato? É, saiu do formato. Não, não é possível, cara. Cara, não tem. Tá essa, ligado que todas check... as bases que a gente for usar vai ser básica igual a indicar, né? Com certeza. É, é uma coisa. Não tem check land. Saiu do coisa. Rotacionou pra fora. Então agora é dando pra caralho de choque, velho. Checkland é o quê? Se tem coisa, tu se toma tem, um. Se tem, tu toma um e entra em pé. Interesting. A gente vai precisar de não, land não, básica? Não, eu vou tirar. A gente nem não, vai usar acho land que a land básica. Acho que a gente vai, cara. Ah, tá claro, porque senão essas coisas vão ficar tudo virada. É isso? Ah, não, choque. É que a gente não pode ficar tomando dano, tanto dano de choque. Tomando choque pra caralho, é. Deixa eu só ver como é que tá a nossa base. 22, 13, 19. What the fuck? Caralho. É média, 2.6. Por isso que a gente tá jogando com... Tá sim, mas é normal isso aqui? Tipo, deck de cavaleiro é normal, tipo, ser full 2, 3 drop e aí tem um 6. É, assim. Exato. É que a gente vai jogar com agro, né? Caralho, que loucura, velho. Vamos jogar com agro. Por isso que a gente precisa de draw, tá ligado? Por isso que eu acho que, tipo, essa aqui é a carta mais importante do deck, por exemplo, por enquanto. Bota fé. Vamos dar uma... Ah, uma a gente não tem... É verdade, a gente não tem nada que cicle o deck, né? Não. Tira choque de Rakdos e coloca Lifeland. Nossa, sugeriram. Nem fudendo. Life Danger é que ganha um ponto de vida? Acho que é, você ganha um ponto de vida quando entrar, né? Entra não, virado. Não. Tem que entrar tudo em pé. Tudo em pé. Porque é agro? É. A gente não pode botar isso aqui? Pode, é só porque tem que. Não, é possível criar usando Coringas. É de tudo evento. Bem. É de evento, a gente não pode colocar. Quê? É de tá evento. De sacanagem. Não tem como ir num pico e craftar. Não, porque é de evento. Mas a gente não tá usando Coringas. Mas é de evento? Essa não tem como ter, é de evento. Eu tenho essa carta. I got it. Agora? Tudo agora bem, agora fazer it. Do punch ball. Não, mas me machuca. Sugeri terrenos. Não. Tá, a gente vai tirar... As minhas lentes preferidas, jogo. Please. Tchau. Cadê o pântano? Não tem pântano básico? Interesting. Eu preciso fazer o one drop preto, porra. Então, tipo... Isso aqui é pântano básico. Não. Isso aqui vai entrar em pé. Mas ele não conta como pântano pra isso aqui. Ah, pra isso. Entendeu? Aí. Sim, sim. Isso aqui eu posso então. Diminuir, isso aqui eu posso aumentar. Tu aumentou. Tu botou um a mais nesse aqui. Eu quero botar um pântano básico. Isso aqui conta como um pântano básico? Claro, porque ele é uma shock lente. Básico sabe? Não, ele conta como um pântano. Mas eles pedem pra... A parada pede um pântano. Um pântano. Mas tu acha que vale? Tu acha que vai fazer a diferença? Acho que vai, cara. Ó. O que eu preciso fazer com esse deck? Turno 1 eu preciso fazer um pântano. Tá. Turno 2 eu preciso ter uma branca. E no turno 3 eu preciso ter duas pretas. Não tem nada, não tem nenhum tipo de fetch? Não. Bota aí. Cavaleiros. 0.5. Que é tipo... Early access dos cavaleiros. Cancela. Criar todos. 3.24. A gente tem ainda 267. vamos jogar? Vamos jogar. Por que tá sem som? Não sei. É só porque o som tá baixo. Ah, não. É porque minhas caixas são idiota. Acordou. Então tá. Jogar, procurar a partida. Brian Kidley. Queres um biscoitinho? Quero. Eu acho que é bom a gente enfrentar... Se a gente acabar enfrentando o Kidler, eu acho que é melhor fazer isso quando o nosso deck já estiver... É verdade. Porque, até porque eu desconfio que esse deck não tenha ficado bom. Eu também tenho uma... Tipo assim, eu não faço ideia. Normalmente a gente, tipo... Caralho, isso aqui é louco, velho. É um véio. Biscoitinho mais saudável, tá ligado? Ah, que bicho muito do safado. Pô, tá um baita. Quem bom, foi, né? Foi? A loja. Ah, tá. Xorin Markov. O próprio. The One. Vampirão nervoso. Keep. Keep mesmo? Uhum. Vamos dali. A gente tem um pântano no turno 1? Não. Tem. Uhum. Então dá.
altos? Não, altos. Alex Figueiredo, salve. Então, bem-vindos, guys. Quem chegou aí? Tamo... Eu já achei que também tem em pé e tem aquele bagulho louco ali, ó. Aqui? Não, é ponto de vida, perder ponto de vida. Ah, uma mano é o feitiço? É. Monogreen vai estar uma máquina, me escuta. Ah, é? Uhum. Toda vez que ele muito atacar, máquina. Outra criatura vai receber mais X, mais zero até o final do turno. Mas ele precisa morrer. Uhum. Buzz. Alto biscoitinho. Caralho. Paguei um pau. Oh, shit. Damn! Agora o bagulho vai atacar. É, vai dar mais um pra ela. Precisa atacar o bloco. E aí, pô, vai atacar ou não vai? Vai querer arriscar. Pô, a gente falou um monte, não botou. O cara foi inteligente. Talvez o deck dele seja Celeste. Puta merda. A gente esqueceu de botar a porra. A gente falou, velho. A gente falou, tá ligado? Não use seus decks não protegidos, rapaziada. É verdade. É importante. Tá. O que a gente quer? A gente quer primeiro isso aqui. Acho que sim, né? Meu. Acho que sim. A gente vai fazer isso aqui, ó. Tá, essa é a que tutora? Richal Tutorates. Richal Tutorates. Resposta. Uma bana. Removal verde. Removal verde. Caralho. Counter. Só que a Esp concede. Calma. Volta. Habilidade. Na pilha. Trigger. Na tem. Pilha. Tem. Brazolâmina. Que a gente pode. E aí? Tem. Não, Brazolâmina, sério? Não. Isso aqui é... Tem que pegar. Mas por que não Brazolâmina? Porque tem que pegar. Porque essa carta aqui é lendária. Mas tipo assim, a gente poderia atacar... Só que daí não, tem que pagar 6, né, ainda? Não, tem que paga a menos pelo número de criaturas que tu tem, que tu controla, atacantes. Ah, tá, beleza. Então a gente tem que daria pra 4. Fazer no tipo, próximo turno, daria pra tipo, colocar, mas... Sim. É. Caraca, tu atacou mesmo com isso aí? Ataquei. I'm looking for trade. Porque assim, mas ó... Mas se ele bloquear os 4-3-3? Sabe o que foi isso? Ah. Isso foi leitura. Ah, tá. Explica. Desenvolve. Tipo assim, eu cheguei pro cara e falei, estou te atacando com 2-2 Death Touch. Tá. Próximo turno, se ele quisesse me atacar com o 3-3 dele, eu blocava com o meu 3-3, que já tutorou. Pra ele trigar a outra parada, pra ele trigar a parada do tipo, outro cara dele, ele teria que tipo, atacar. Com o 2-2. Sim. Que eu bloqueei com o meu 3-3, o meu fica vivo e eu tomo 4. Uhum. E no próximo turno eu ia ter duas criaturas e ele nenhuma. Se ele não tivesse resposta no próximo turno... Não, se ele não tivesse resposta naquele ataque ou no próximo turno, ele não teria como continuar com o Pace. Então ele concedeu. Leitura. Reading. Learn this shit. Reading. Aqui, eu meto o refresh chat de tempos em tempos porque... Mas eu acho que agora tá tudo certinho. Metagame, tá? Só antes clica ali. Rapaziada, se você tá curtindo o conteúdo e quiser, de repente, acompanhar as nossas lives pessoais, não esquece também de ir lá no tweet do Dragão do Espaço, no tweet do Mestre Pedroca, dá aquele follow nervosão, ajuda pra caralho a gente. Pedroca faz lives segundas e quartas-feiras de jogozinhos, de coisas de RPG, grava podcast, várias paradas massas pra caralho. Eu faço lives... Todos os dias. De quartas a segundas, onde eu jogo jogos indie... E jogo Souls também, e eu tô gravando jogos pra revisa, então. É isso aí, rapaziada. E aí, Zé Henrique, como é que tá, velho? Pô, vou pegar outro biscoitinho. Pega. É pra isso mesmo. É pra isso mesmo. Tomarei dano. Porra, mas agora eu quero um café, velho, junto com isso aqui. Pega lá, pô. Vou fazer. Faz lá. Quer um Pokébet, né? Cara, quero. Se eu for fazer, eu pego lá. Uhum. A gente vai tomar dano? Não, a gente não precisa tomar dano. Tá ligado. Show. Ó. Temos um pantano. Meat God. E aí, Meat God. Belezinha. Faz biscoitinhos de gengibre. Pô, você. Pô, será que o bicho pega pra jogar com deck manjado? Metagame francês? Tá no cu, velho. Mas por que deck manjado? Mas é deck manjado, já não é deck novo, entendeu? Isso é deck manjado. Tipo. Eu vi os biscoitinhos que tu fez no vídeo, Vini. Bom pra caralho. Parece bonito demais. Parece bonito demais, velho. Olha o Calamity, falaram. É isso? É isso aqui. Qual é a boa desse deck? Então, é um deck que tu vai atacar com tipo criaturas com poder 1 que causam dano quando atacam. Aí vai dando daninho, tipo, ó, aí turno 2 ele me deu 3 de dano, entendeu? E a vibe é essa, aí tem uma fênixinha, essas. Eu não sei se é fênix, é um passaralho, tá ligado? Vou até pegar um café. É, dá-lhe. Dá-lhe. Quer respondente? Aceito. Bom. Isso
Sem bloqueios. Ok. Ok, ok, ok. Isso aqui vai entrar virado. Correto? Isso aqui tem vínculo com a vida? Tem vínculo com a vida. Posso estar bloqueando também. Isso aqui tem quanto? 2, 3, vínculo com a vida. É mágica instantânea? É mágica instantânea ainda. Foda-se, eu vou, vou deixar isso aqui virado. Vou fazer isso aqui. E é isso aí, sem ataque. Ô, vida. A gente tá com 12 já, velho. A gente tá muito fudido. Tipo, o maluco vai ganhar essa porra de certeza, tá ligado? Próximo turno a gente vai fazer o ginete homicida removendo a parada. Nossa mãe do céu. Uau. Uau. É, acabou. Isso é full ask concede, né? Tipo, no forgiveness, assim. Tá, então a gente tem que, por enquanto, tá bom em algumas coisas e tá péssimo em outras. Seguimos. Né, velho? Qual é a graça de jogar um acesso antecipado com esse deck, velho? Sei lá, velho. Sei lá. Não sei. Talvez ele esteja testando contra o possível meta, mas... Cara, a gente não tá jogando com deck de meta, tá ligado? A gente tá jogando com vibe, assim. Ah, lembra do Guilherme do Cartas de Magia? Mora aqui na cidade. Pô, caralho, velho. Caralho. Deixa eu dar um salve aí pra galera no chat. José Henrique, Just Draw, e aí, man. Ah, Leandro Russo, RPG DT. Você já viu outro... O André, velho, e aí, cara, beleza? Vermelho vem pouco, né? Precisa ter mais lente vermelha. Mas eu vou equipar isso aqui. E parei. Nossa, isso daqui... Isso aqui eu achei uma máquina, velho. Achei uma máquina. Aí, caralho, aí sim. Beleza, então, vamos seguindo. Eu vou remover o que ele for colocar. Provavelmente eu vou remover. Eu posso bater 4 também, né? Resistência à magia, velho. Finger in the anus. E agora? Equipo. Bato 4. Cara, vai ser isso mesmo, foda-se. Foda-se. Ele vai rampar, ele deve ter feito um monogreen ramp, na real. Ramp. eu tô jogando com deck UG no T2, não tem nada a ver. A nova Birds, é verdade, cara. Talvez o cara de mono red tivesse alterado o deck ou duas cartas. É verdade, pode ser. Eu tava olhando e não achei o Mother Knight tão interessante. Acho que, não, eu realmente acho que não é a parada mais interessante, tá? Tô sendo bem honesto, assim, não acho que é a melhor coisa. Mas... Né? Será que eu trouxe o Planeswalker alvo? Deixa ele pegar o gol. É, tá bom. Próximo tudo vai ser esse aqui, esse aqui, esse aqui. Ou esse aqui só, esse aqui, dependendo se vai vir land ou não. Talvez esse aqui. Aí depende um pouco. Oh, damn, o que isso aqui faz? Mais um pra cada cor entre as planetas que você controla. Uau, é um 5 color. Que interessante, cara. Interessante pra caralho, né? É lendário? Isso aqui não é lendário, cara. Não é lendário. Tá, vamos fazer isso aqui. Vamos fazer isso aqui. Yo, burzinha. Agora estamos jogando interessante. Valeu, brother. O teu é sem açúcar. Né? O meu é sem açúcar. De doce já basta a vida. Pô, esse jogo tá massa, cara. Porra! Tá legal? Parece que tá mesmo. Tá aí o do deck morgado. Darrucão! O que aconteceu com o deck morgado? Isso aí é novo? É. Ele só ganha lealdade quando os lobos morrem.
Que? Ele, ó, zero, ele bota dois lobos, 2-2, tá? Tá. Quando ele morrer, coloca o marcador de lealdade em cada Garruk. Caralho! Massa, né? A mecânica. Será que vai ter um Garrukão então agora no mundo? Garrukations, cara. Acho que é Garrukations, full Garrukations. Pô, que louco, velho. 3, 4, 5. Eu não posso botar isso aqui. A carta não quer ir. Ela tá de boa. Porque são 6. Ah! Damn! Vixe. Equipar zero. A gente tá equipando o que faz o que? Dá mais 2, mais 2? Toda vez que controla a criatura equipada ataca, o que acontece? Compra um card e perde um ponto de vida. Damn, ele botou ele na frente pra bloquear. Não, ele ia fazer isso de qualquer jeito, eu já tava ligado. Ele já ia fazer isso de qualquer jeito. Nossa, que estileira! Tu pode ficar ciclando os equipamentos. Sim. Ainda. Ele pode simplesmente misturar, tá ligado? Dar mais 3 nas 3 e atropelar, pode. Acho que ele vai fazer isso? Caguei se ele vai fazer isso ou não, entendeu? Sério? Caguei, foda-se. Que foda, caralho, isso aí é roubado. É, bom. Garruk comba demais com um deck de lobo. É, sim, porque ele bota lobo, tá ligado? Oh, esse é um deck que a gente pode fazer depois, hein? Wolves. Wolves. How, the Wolfpack. Wolfpack. How tá. Of the night. Mas tipo assim, não é qualquer lobo que morre, né? Que não, dá não. São as fichas. Ah, ele tem outro. Que se esse lobo morrer, ele já pode ele já pode estourar de novo. Genial. É, acabou já. Segura, malucozinho. Lobo tem mecânica de comida? É, tem lobo. Caralho, que irado. Isso foi muito massa. O cara deu um Assassin's Trophy, né? É, que daí bicho, eu já que bicho, vida louca. Wolfgang. É verdade. Gang de lobos, Wolfgang, caralho. Ó, a gente vai jogar mais um. Apareceu alguma coisa aqui. Ai, meu Deus, o Alert Box atrás da gente. Tá de sacanagem. Tu botou a Alert Box para o... Só esses inscritos do canal. Tipo, tá. Inscritos do... Beleza. Só que, tipo, eu tentei testar o widget e não deixou não testar funciona. O widget. Por que concedeu? Perguntaram. Só pra aparecer de novo. Foi muito rápido. What is happening? É porque tem não, então, eu mexi, eu botei até uma... Quer ver? Não, aqui. Aqui, isso. Aí tem... Não, não era aí. É, eu acho que é no outro. Ali, ó, widget themes. Não, mas isso aí acho que é pra tema geral do stream. Tá. Onde é que era? Onde Sim, é que mexi themes. Isso, velho? Sei lá. Eu acho que era. Vai naquela cog lá em cima. Isso. Ah, não. Tô viajando. Fecha. Já sei onde é que é. Aqui. Okay. Meu Deus, isso aqui tem que escolher aqui. Aqui. Se eu puder, a gente joga primeiro aqui. Tá. Aqui em cima, desculpa. Ok? É. Uhum. Aí eu clico na left box, botão direito. Isso, aí properties. Aí tem aqui, tá, subscribers. É. É, aí clica. Aí eu botei tipo, altos gatinhos irados. É, pois é. What the fuck? Não sei. E aí tipo assim, estudar test widgets, tipo, só tem donation, não sei porque, sei lá. É bizarro do YouTube, véi. Animation. Altos gatinhos, vai dizer. Alert duration. Vou aumentar só. Tá. Tá, dano, foda-se. É tá. Nice. O que ele fez? Ilha, puta ilha. Merda. Ilha, meu Deus do céu. Melhor... Já tá na frente, melhor carta do jogo. Fudeu. Será que vai pegar essa mecânica de comida? Acho não que sim. Sei. Tu acha que não? Não, sério? Eu achei, tipo assim, eu achei ruim, cara. Tem? Achei ruim. Opt. Por causa que tem muita comida que só dá vida? Quer dizer, que teoricamente... É só isso que ela faz. É porque assim, normalmente essas mecânicas eventualmente pegam, porque tem alguma carta que consegue fazer tudo. O foda é que eu não acho que comida seja ruim. O foda é que eu acho que tesouro era muito bom. Tá, concordo. Entendeu? Concordo. Uhum. Aí as pessoas vão esperar, tipo, cartas que vão fazer as coisas que o tesouro fazia. Tesouro era muito bom, velho. É verdade, concordo. Ih, fodeu. Fustanga vai ser uma delícia contra agro. Ah, não, tem isso também. É bom pra agro. Ah, é um artefato que tu pode trocar. Mas eu achei estranho, cara. Eu achei uma mecânica muito bizarra. Talvez seja melhor trabalhado no segundo bloco. José tá certo, concordo com ele, cara. Fé. Depois tem que testar esse Planeswalker. Tá, ele tá jogando de Fênix. Qual a graça de fazer isso, cara? Será que ele não deu uma mexidinha em alguma talvez, coisa assim? Talvez. Tô aqui julgando, cara. Tutoremos o quê?
Knight. Sempre... Knight Z. Na real é só Knight. Mas tipo, esse aqui é o. Esse aqui é o. É o líder, né? Dá mais um. Ó, tem mais. Eu quero. É bom, né, cara? É bom pra caralho. Comprei no Bistec. Beleza, eu ia te perguntar agora, porque eu vou pegar depois. Gostei muito. E tu falou que isso aqui é saudável? Não, é. Um pouquinho mais saudável. É mais saudável. É um snack saudável. Fechou, irado. Que jogo é esse? Magic. Magic Zera. Você conhece? É o Magic Arena. Magic é um jogo de cartas, onde você tem cartas de terreno, cartas de criatura, cartas de magia, cartas de equipamento e artefato. Você gasta seus terrenos, suas manas, para criar magias, spells, criaturas iradas. E aí, tu vai contra o teu oponente na pancadaria. Sentar-lhe o sarrafo. É, na pancadaria violenta. Não faz. E o grande, né, tipo, trunfo do Magic, por assim dizer, é justamente a questão de interações, essa interação que tu tem tu com o teu... É, legal. Com o teu... Essa é uma coisa que eu sinto falta no, tipo, Magic Arena, não ter chat. Com certeza ia ter um maluco aqui, ó. Tu vê que na real, eles estão acontecendo mal, né? Então... Isso aqui é muito bom, velho. Nossa, isso aqui é muito bom. Aliança impensável. Let's go. Vamos fazer... A gente vai fazer bicho, tá ligado? Foda-se. Não só bichos. Não só bichos. Knights. Eu quero o Pedro falando do Commander 19. Henrique Beuze. Meu Deus do céu. Beuze, grande Beuze. Nossa, que máquina. O que, que ele fez? Agora que eu tipo, entendi. Ele usou isso daqui, aí ele devolve removal, tá? Aí o removal vai pro topo, aí ele dá a draw. Ah, ele não comprou. Ele agora se fudeu. Dude. Porque tu achou que ele ia comprar e aí tem o removal na mão de novo? Ele acho que ele perdeu, velho. Damn. Pancadaria, mas eu jogo de counter mil. Aí é pancadaria emocional, velho. É surra, surra no ego, entendeu? Exato, essa é a vibe. É. Então ainda assim tá chutando e pisando o cara, mas é um bagulho mais tipo... mais subjetivo, assim. Mas ainda assim é uma surra. Mas ainda assim. É, isso é uma das outras coisas do trunfo do Magic, né? Existem milhões de jeitos diferentes de jogar. É. Inclusive, só tu jogar e o cara não jogar. Também. But dude. Ok. Tá, ele é barra 3. Tá, o que, qual que é o motivo do deck dele? O que, que ele queria fazer com esse deck? Qual então, que é a pira de fazer esse deck? Talvez se você compra a segunda carta do seu turno, você cria uma ficha azul 1 do tipo fada. Aí tem carta que é tipo, descarta uma carta, compra dois cartas. Tu automaticamente já faz dois. Entendi. Entendeu? E essa é a brincadeira dele, ele queria fazer uma porrada de um... Talvez, não sei. Espelho mágico, concede. Custa uma menos para ser conjurada para cada mágica instantânea ou feitiço em seu cemitério. Não há limite para casa na sua mão, no início da sua manutenção, bota o marcador e compra uma carta igual o número de marcadores tem. Ah, então você eventualmente, tipo, caralho, é tipo muito draw, é muita muito criatura. Draw. Tá. Tá, conclusão sobre... Não, conclusão, leve. Foi um sample size. O que que tu achou? Não gostei. Não gostou? Não gostei. Eu achei parece que... Parece só um negócio... Parece um água. Vira mana, vira mana e bate. É, aí, tipo sim. Assim, a gente não precisa disso aqui, entendeu? Isso aqui tá deixando o deck ruim. Sacou? Mas tu não acha que o deck tá, tipo, um deck genérico que não tem propósito, assim, de, tipo... Não. Cara, ficou um bom deck. Tá. Só que eu tiraria essas 5 cartas e colocaria 5 removals. Sim. O deck vai ficar bom. Tu acha que vai ficar bom? Vai. Só que eu acho que vai ser um água. Ele vai ser um água. É, pois tipo assim, parece que a gente tem boas cartas. A gente não tem sinergia massa. É isso. Não, a gente até tem, mas é boas cartas. Tipo assim, eu tiraria isso. Tipo... Então, eu queria ver isso acontecer mais. Eu queria ver o martelo do Colosso. Eu queria ver um... exato. Ia ser irado. Mas é que é foda, cara. Porque, por exemplo, isso aqui eu consigo ver acontecendo em Brawl. Não em Standard, entendeu? E é por isso que a gente vai criar o deck. Tá, beleza, vamos criar o deck. Tá. Eu acho que vale modificar esse aí. Vai ser Cavaleiros ou coisa? Não vai ser o deck. Tá. Padrão. Padrão. Lobos. Pode ser. Então escreve Garruk. Garruk. Caçador amaldiçoado. Vai ser Golgari. Pode ser três cores. Escreve. Lobo.
lobo. Isso aqui é uma máquina. Caralho, tem muito lobo. É, tem isso aqui. Isso aqui também é uma máquina. Tá. Todos os lobos e lobisomens, esse pessoal tem mais ou menos um. André Rigut falou, não ficou bom, não. É o slot? Não. Ah, tá. Hoje tem mar e sal... E como? Não, velho. Não, é amanhã, é amanhã. Faz o Mono Black, acho que vai estar forte. É, não, eu também acho. Eu também acho. Mono Black acho que vai estar bom. Acho que vários Mono vão estar bom. Mono Blue vai estar bem bom, cara. Pode ter certeza. Não como um Tier 1, mas vai estar bem bom, sabe? Esse aqui bota lobos. Mas tipo assim, por que necessariamente a gente quer mais lobos? Só porque o Garruk põe lobos e aí... Não, porque dá pra fazer deck tribal de lobo. Sim, tá. Porque daí eu ia falar, porque a pira é o Garruk vai pôr os lobos e daí os lobos já vão vir em todo bufado. Essa é a brincadeira. Também. Em vez de só vir lobos. Uhum, é uhum. Isso? Tem um lobo mau. Caralho. Castador. Quando o lobo mau entra no campo de batalha, ele luta com a criatura alfa que você não controla. Sacrifica uma comida. Ah, legal. Ah. Só que vira ele. Ele vira indestrutível. É, ele vira ele. É, ganha indestrutível até o final do turno. Vídeo. Não achei tão bom. Ué, mas pra que tu vai usar então? Pra bloquear e aí gastar uma comida? É, block faz, ah, né? Tá, ok. Acho que três cores já vai ser muita coragem. Tu diz. Eu sou. Cara, eu jogo Commander. É, meu também tô mesmo. Tipo, se não tem três cores no Commander, eu começo a estrear. Cara, é um splash, tá ligado? O branco é um splash. É só porque esse bicho é muito roubado, velho. Uhum. A gente vai ter coisa que gera, mas vai tá tudo certo. Vai tá tudo certo. Tá, no trabalho quando ele entra no campo de batalha, cria uma ficha de comida. Depois a gente vai ver o que, que tem com ficha de comida. Eu vou colocar porque eu não sei o que, que vai ter de ficha de comida. Esse aqui é muito bom. 4 manas, 4, 4? É, só que ele dá mais ou menos um, né? Massa. Isso aqui também tem que estar. Aquela. Aquela criatura do lobo entra no marcador adicional. Meu Deus, tem umas cartas que são muito caras. Eu vou lendo só o texto. Nossa, deu caralho, criar duas fichas lobo 2-2, 7 manas aí. É, exato. É. Escreve lobisomem. Eu não sei se tem. É com M? Será? É assim? Lobisomem. Vê com M. Ah, tá, peraí. Eu não sei. Ah, tá. Mas não é lobisomem. É lobisomem. Ah, não, tá certo. É. Ela cria um. Escreve lobo então. Talvez tenha outros lobos. Que a gente não tem aqui. Não, esses são todos os lobos. Globo da Guilda. Quando o Globo da Guilda entra no campo de batalha, cobra a carta. Sacrifica, adicione 2 manas de cor diferente. É porque é Globo, aí tem G. Ah! Parabéns. Tá, então a gente quer coisas que gera mana agora. Três cores nesse novo meta, acho que vai ser pesado por conta das duals que saíram. Quais são os duals que saíram? As checklands. As checklands. Não, eu concordo, acho que vai ser difícil. Mas a gente tá aqui pra testar. É, ciência. A gente tá aqui pra brincar. A gente tá aqui pra fazer ciência. Vê o troll que tem mecânica de comida também, ele é verde. Escreve troll. Guardião trólico. 5 manas, adaptar 2. Não, talvez seja um gigante. Será que ele... Ah não, já tá, não tá na coisa. Escreve comida. Comida! Let's go, casinha de doces. Damn! Tem umas fichas de comida, tem várias coisas com isso aqui, 3 ou mais florestas, entra no campo de batalha desvirada, cria uma ficha de comida. Isso é irado. Sem zumbins. Você pode sacrificar 2 comidas. Se fizer isso, cria uma ficha de criatura verde 7-7 de tipo gigante. Se não fizer isso, cria 3 fichas de comida. Tá, isso é irado. Que? Se não fizer isso, se tu não sacrificar 2 comidas, tu gera 3 comidas. Isso. E se tu sacrificar 2 comidas, tu gera um gigante 7-7. Isso. Que irado. Cara, mas isso aqui é divertido. É. Isso aqui não é bom? Só se for pra fazer ficha de comida. Tipo assim, é só se a gente tiver coisa com ficha de comida. Se a gente comida, tiver muito entendeu? Verde também, na real a gente vai ter mais preto, vai dar um. Não, acho que vai ser verde, cara. Acho que vai ser o nosso principal, velho. Ah, é? Não sei. Birds. Porque eu fico pensando, isso aqui ele serve pra primeiro turno e pra depois o terceiro, né? Porque no primeiro turno a gente tava botando algumas coisas viradas também. Não? É, não, isso aqui não, eu não acho tão... Eu não acho... Não, tipo, desculpa. Não essa lenda específica. Lands de 3. É porque, por exemplo, isso aqui vai entrar no quarto turno pra poder criar uma, tipo, comida, entendeu? Deck de comida é OP? Sério? Esse daí não é black, não? Não. Não, o do... Banquete. Não, tô dizendo o do... Ah, tá. Acho que o Vinícius tá se confundindo. Tá, tu falou de a gente botar isso aqui, tu botou isso aqui? Não, eu não coloquei porque a gente não tem nada com comida. Não, mas então já vamos estabelecer que vai ter comida. Tá, então vai ser mas lobos e comidas? É, dá pra fazer lobos e comidas, dá, será? Dá, acho que sim, não. Toda vez que caçador atacar ou bloquear, cria uma ficha de comida. Sacrifica 2 comidas, compra o card. Pô, isso aqui é bom, cara. É. Ela parece pra caralho. Ah, o rei! Pau! Ah, tá aqui, ó, rei troglutão, tá aí. Entra no campo de batalha, se você tiver cuidado da sua é mão... É troglum 1L. Ah, ó. Mas tá errado.
Tá errado. O outro é com dois L's. O outro é com dois L's? É, quase certeza. A gente pode olhar depois. Beleza. Não, tem um troll. Esse aqui também é com... Ó, troll. Estranho. Quando o troll voltou a entrar no campo de batalha, cria uma quantidade de fichas igual ao número de oponentes que você tem. Caralho, cara! Vamos jogar o Commander! Sacrifica outra permanente que não seja um terreno. Ele ganha mais dois até o final do turno. Ah, bem interessantinho, vai. Cara, eu quero muito jogar Commander! Eu também, velho. Eu quero muito jogar o Commander e o Brawl, velho. Tá, mas essa porra é muito cara. Quando o rei troll entra no campo de batalha, se você tiver conjurando sua mão, crie três fichas de comida. Sacrifique três fichas. Devolva o rei lutando seu cemitério pra campo de batalha. Eu adorei ele, velho. Ah, isso aí é irado mesmo. Sacrificar três comidas. A gente vai jogar com um deck muito louco. Tipo aqui, assim, tchau pra esse daqui. Então, sabe o que dá pra fazer? Gigantes de comida. Porque pelo jeito, tipo, gigante. Mas aí o Garruk vai pro saco. Ah, o Garruk vai pro saco, é verdade. Mas é porque, tipo assim, pelo jeito, gigantes são atraídos por comida. Faz sentido. Pelo que isso aqui tá. Faz sentido. E tem comidas de mais coisas. Sim, é, então. Criatura boi, vaca barganhada. Quando vaca barganhada morrer, ou você descartar, cria uma ficha de comida. Tá, tu quer fazer gigantes e comida? Tipo assim, eu sou o parceiro, Pedro, dos decks tematizados. Então é gigantes e comida. Eu não dou a mínima então se o deck é uma merda. Beleza, eu também. Então é gigantes e comida. Eu jogo pre-made, é irado. Em honra ao Cozinha dos Tronos. Gigantes e comida. Gigantes e comida, tá. Tudo bem que o Vini tá mais pra halflings e comidas. É verdade. Halflings e comida. Halflings e comidas. Tá, então... O que a gente tem de comida que é útil? Que a ficha de comida, só que fica uma comida e perde 3 pontos de vida. Mais ou menos. Nossa, tá. Na real, vamos fazer o seguinte. Vamos procurar os gigantes. Porque os gigantes que eles vão ser as nossas bombas. Saca? Os gigantes que eles vão ser tipo as coisas que vão girar em volta. Ó, entra no campo de batalha. 3 manas. Toda vez que outra criatura verde entra no campo de batalha sob seu controle, bota o marcador +1. Se o poder dela for menor que a dele, coloca mais um marcador nele. Tá. We need this. Tá. 3 manas? 3 manas. Sim. Eu fico pensando, será que tem carta que vai jogar com... Por acaso, Devotion é uma mecânica que presta em algum formato? Porque, tipo, Commander presta pra caralho. Porque, tipo, tem tanta carta que eu vejo que é tipo... Destrua todas as criaturas que não sejam gigantes! 1, 2, 3, 4... Só que 5 manas, mas tá valendo. Foda-se, é um wipe. Tá. Aí é o cara da arte que tu curte pra caralho. Exato. É. Então, o nosso ramp não pode ser... Só verde. É. Não, ele pode ser coisa que bota terreno no campo, entendeu? Ah, tá, sim. Toda vez que gigantes magossos se tornavam de uma mágica, gigantes magossos causam 2 pontos de dano controlado com a magia, nenhum dano pode ser prevenido neste turno. Interessante. Mágica instantânea. Pô, legal isso aqui, cara. Mágica instantânea. 2 manas, mágica instantânea. Eu gostei, cara. Ele é 4-3. Calma. Quê? Quanto foi? Eu achei ele bom, cara. Ele é 3 manas, 4-3. Eu achei ele bem bom, velho. Ele é 3 manas, 4-3, ele previne todos os danos e ele tem uma mágica instantânea embutida nele. Eu achei ótimo. Mas esse daqui, esse tipo, tá aí fora. A gente coloca esse aqui. Ele é bom? O que ele faz? Não pode ser bloqueado mais de uma criatura, talvez chamando, causar dano de combate ao jogador, destruir artefato ou encantamento alvo que o jogador controla. Ele é muito commander. Ele é muito commander. Esse aqui é o quê? Esse aqui dá pra gente botar só verde. 4 manas, 5, 5. Não pode ser bloqueado por cavaleiros. Nem barreiras. Que doido, ele é against the meta. É against the meta. 4 manas, 5, 5. Eu nem sei se é bom, mas tudo bem. Ele é igual ao número de terrenos que você controla. Né? Só que ele é muito pesado, né? Poderia ser de against the meta, igual ao número de terrenos que você controla. Mas ele é bom, na real. Procura... Não, ele é bom. Pra gente, ele é bom. Porque a gente vai rampar. A gente precisa rampar. A gente precisa rampar, é. A gente vai rampar. Ele tá aqui como ramp, na real. Tá, calma. O que ele faz de lobo ali? O do lado. O gigante roedor? Ele faz 2 fichas ele lobo. Faz... Ah, tá. É aquele lá que eu tinha. É. Tá. 3 na vez foi usado pra conjurar, ele entra com marcador +1. Então ele pode ser 5 manas, 5, 5. Ele não pode ser bloqueado por criaturas. É uma merda. Que massa. Vocês precisam rampar. Dá pra gente... Vocês precisam rampar. Dá pra gente fazer um deck onde a gente transforma alguém gigante. Exato, a gente bota um elfinho e ele... A gente põe um lobo e faz um lobo gigante. Let's go. Tá, essas são as nossas criaturas. Tá, e o resto é ramp? Não, a gente precisa de coisas comida. Que fazem comida, porque isso aqui é importante. Tá, mas como é que a gente procuraria ramp? Peraí, deixa eu só ver uma coisa aqui, ó. Toda vez que outra criatura verde entra no campo de batalha, eu coloco um marcador nele. Ah, desculpa. Perdão, desculpa. Cadê? É aqui? Onde é que era? Okay, é aqui, desculpa. Toda vez que eu quero ter a verde no campo de batalha, eu coloco o marcador +1 nele. Aí se o poder dela for menor, eu coloco +1. E ele já vem com 4. Então, se eu faço ela e faço uma criatura com poder 5, por exemplo, eu só coloco +1 marcador nele e fica as 2, 5, 5. Sim. Tá. Mas se eu faço e ela for menor, ele fica 6, 6. Sim, tipo assim, o negócio é, tem 3 comidas no campo, sacrifica as 3, chama o gigantão, 7, aí põe ele, 3 manas. Tá, beleza. Fechou. Pergunta por Gera. Não, então, ramp, na verdade, é procure. O que tu colocou? Comida. Tá.
A gente tem que pegar comida boa. Sim. Põe aqui então, já, a gente vai ficar nessas cores. Eu acho. Então põe essas, não vamos... Tá, a gente vai tematizar color, né? Nessas cores. É. Em color também, e dourado. There's no fucking shit. Como assim? What the fuck? O que é aquele douradinho ali? Sei lá. Tá. Esse aqui era bom também, mas... Gente bruto! Gente bruto! Não pode ser bloqueado nesse turno certo porque ele trouxe com Y, sacrifica que você ganha 3 pontos de vida. Ele é uma comida! E ele é um golem. Ele não é um gigante, não. Mas ele pode se tornar. Calma, mano. Tá, mas ele é uma comida mesmo, que irada. Sacrifica essa criatura, cria uma ficha de comida sem resistência e sacrifica superior a 4. Ah, não, cara, ia ser animal. Isso podia ser um comida outlet, velho. Mas é, a gente não faz token, tá é, ligado? É, exato, mas ia ser irado se, se fosse assim. Qualquer... Cara, imagina, velho. Tipo, forno da bruxa, que irado. Com voar, cria uma ficha de comida. Tinha uma ficha de comida. Sacrifique uma comida. Bloqueia se puder. Essa carta aqui é uma carta boa, na real. O que que, a outra, o que, que aquela ali do lado faz? Tu, porra, não, não é essa bom aqui, não. Hã? Essa aqui tu falou que abater o fazão causa 5 pontos de dano a criatura alvo com voar e cria uma ficha de comida. É, mas não ah, sei. Ah, é só com voar. 4 menos 4, 4, cria uma ficha de comida. Mas o foda aqui é criatura. Não sei se na real a gente precisa ou não de mais criatura. Eu também acho que não. Quer dizer, a gente vai precisar, eu acho. Caçadora, não é gigante, mas gera comida. Pois é, pois é, pois é, pois é, não sei. I don't know, man. Comida, mas comida a gente tem só isso de comida? Acho que pra essas, nessas cores. Pois é. Vê se tem coisas que... Ah, não, tem. Tá, o troco botão tá ali, ó. É, né, tá, uhum, tá aqui. Tá, né? Não está na coleção também. Verde, vermelho, incolor aí não existe, é verdade. Como assim? Não entendi. Não, tipo, botar que ele seja incolor e que tenha a parada, entendeu? Vermelho não tem nada. Eu quero que ele seja verde, vermelho, colorido e tenha comida. Ah, não tem. É isso que é isso. Aí. Ah, tá, bota fé. Aí eu, tipo, assim, eu tiro as paradinhas lá do outro lado, entendeu? Posso fazer isso aqui, ó. Aí tem só as coloridas. Então, velho, eu não sei na real, cara. Pois é. A criatura até fatal perde todas as habilidades e vira um Alce 3-3. Faz. O que, que de azul gera comida? Além do Planeswalker. Só isso. Os 3 menos azuis cria uma ficha de comida. Eu não acho legal. 4, né? É, eu achei pesado. Esse, o Planeswalker é o quê? Verde e. Não, não, eu digo. Ah, mais 2 cria uma ficha de comida. Porque, tipo assim. Teoricamente, a gente não precisa do vermelho aqui. Não, mas eu achei essa muito carta. Essa carta é muito eu achei boa. Ela muito boa. É. Me faz um favor. Faço. Escolha um tipo. Vai. Digita aí. Escolha um tipo de criatura. Escolha um tipo? Tá. Isso aqui é interessante. As criaturas do tipo escolhido ganham mais um. Nossos gigantes serão ainda maiores. Damn Giants. Damn Giants. Só que, cara, a gente precisa de ramp. Se a gente for fazer isso... Não, a gente precisa de ramp. É. A gente com certeza precisa de ramp. Que não sejam do tipo humano, tá? Isso aqui é 5 manas draw pra caralho. Alguém sabe de algum cenário baseado em Magic? Sim, tem um cenário de Magic. Tem. Se tu quiser, existe Ravnica, tem pra D&D. Tem. É. Só dali que é irado. Procure... Nós jogamos um pedaço de uma aventura lá. Pode chegar aqui, pode ir. Procure terreno. Nós jogamos um pedaço de uma aventura lá, velho, e foi animal. Sim. Isso aqui é só pra mão, foda-se. O que que rampa? Tem nada que rampa, velho. Pois é, é isso que eu tô preocupado, não sei o que, é, que rampa nessa, rampa. Tipo, devolve um óleo, não serve. Não. É só essa página? Sim. Caralho, não tem ramp no formato? Não tem ramp no formato, cara. Não ramp assim, pelo menos. Quais são os ramps que tem no formato? O que a gente tem de ramp no formato? Não, tem as que viram e gera mana, tá ligado? Tipo assim, tem as que tu pode virar e gerar mana, tá ligado? Ah, tem isso aqui, ó. Porque a gente é idiota, né? A gente discutiu essa carta. É verdade. Isso aqui é um no-brainer, porra. Tá. Que é o quê? Ah, tá, que é o do Temple of the False God. É ridículo, sim, exato. Tá. É tipo, é muito babaca, sim, tá ligado? Sim, é. Essa carta é forte demais mesmo. A gente precisa de mais que isso, eu acho. É, né? Mas é porque assim, eu sei que a gente tem... Olha que bonitinho. Caralho, velho. Uma mana, um toque mortífero. Cara, é bom. Isso aqui é bom pra caralho. Tem, por acaso, a arte alternada disso aqui? Não. No coisa? Ah, é do Seb, se não me engano, quem fez é. a...
nenhum estilo disponível. Mas vai ter. Eu acho que vai ter, é. Vai ter. Por exemplo, essa carta aqui, ela é boa, velho. Só que não tem... Não seria... Coloca ao invés de procure? Não, porque acho que a gente só quer procurar no Grimório, não colocar no campo. Eu acho que a gente vai ter... Eu acho que a gente não vai conseguir fugir de gerar mana com, tipo, criatura. Tipo, isso não, aqui, bem. Por exemplo. É... Onde tá a manja? Compre o caso se eu não tiver com a mágica azul. Não, tem o bichinho que gera. Cadê esse Joe? Where's this Joe? Where do you come from? Eu amo o nome daquela carta. Esse aqui, ó. Isso aqui é importante. Quanto mais criaturas ele gera mais coisa. Isso aqui também gera mana. Isso aqui... Também é bem interessante. Melhor, até melhor que isso aqui, na real. Bem mais interessante, na real. Foda-se. O que isso aqui faz? Era uma vez! Se essa for a sua primeira mágica que você conjura nesse jogo, você pode conjurar sem pagar o seu... Olha os 5 cards para revelar a carta de terreno ou criatura e colocar na sua mão. Isso aqui é bem interessante, cara. Bem bom. Bem bom. Vou quase aparecer. Um leyline. Leyline que tu pode, não precisa começar na mão. É. O resto é tipo... Ramps não tão bons, entendeu? Ó, não tem nada aqui. Isso que eu acho estranho. Não, no formato acabou não ficando nada, pô. Uma mana. Gera uma mana. Uma mana gera uma mana. Porque, ó, isso aqui compra carta e tal, foda-se, o famoso filtro. É. Com 3 divindades entre o campo, cria uma ficha de comida. Um encantamento. Toda vez que sacrifica uma comida, você pode pagar um. Se fizer isso, olha os 2 cards do topo do seu grimório, você pode revelar o card permanente de endereço e colocar em sua mão. A gente já vai sacrificar. Assim, isso aí parece uma máquina em Commander. Isso aqui? É. Parece bom mesmo, achei bom. Cara, acho que vai ser meio que isso, tá? Sim. A gente vai só mexer aqui, mas acho que vai ser meio isso. Tá, beleza. A gente só precisa de, tipo, outras coisas boas vermelhas, por exemplo. Ou incolores. Né? Porque a gente tem só isso aqui. Sim, pois é. Isso aqui eu acho que é meio merda. Mas é porque isso aí... Ah, tá, beleza. A gente não precisa, entendeu? É, mas é o que eu ia falar, porque como ele é vermelho... É só um splashzinho pros gigantes magossos. Isso aqui também, isso aqui, tchau. Hã? Qual que é daquele druido? Splashzinho, hã? Qual que é o druido ali que tu jogou fora? Paradiso. Ele gera uma mana e ele tem proteção enquanto ele tá desvirado. Tá. É, foda-se. Tá, a gente quer um novo tipo de... A gente quer ver os terrenos novos, pô. O que eu quero saber, cara, eu quero jogar e ver o quão a gente vai demorar a fazer alguma coisa ou não. É isso que tá a minha preocupação, saca? Então, tipo, mas a gente vai ficar à mercê, tá? Mas ligado? A gente vai ficar... É um deck de ramp, a gente vai ficar naquela coisa meio tipo... Sim. Se a gente tomar um counter, é GG? Não, mais ou menos. Tipo, depende um pouco, na verdade. Sacrifique 2 terrenos, adicione 3 mana de qualquer cor. Coloca virado. Bota mais terrenos virado. A gente não precisa disso. Não tem uma mana de gigantes, ia ser irado. Eu tava procurando justamente isso. Mana de gigantes. Porque tem a mana pra tipo cavaleiros, mas não tem pra gigantes. Passa do portão. Tem. Identidade do seu comandante. Yes. Cara, eu acho que... Yes! Meu... Acho que é isso aí, acho que a gente vai ter que botar, tipo, as paradas e segue a vida, tá ligado? Sim. Uhum. Volta ali o que cavernas críticas faz. Onde? Crípticas. Combatir as habilidades só mesmo focou lá. Ah, você começa aí. Pra comprar carta. Sabe o que eu queria fazer um dia? Eu queria fazer um deck Simic, tá? Simic? Tá, que eu queria que... Bota estandarte pra dar ramp. Que fosse... Estandarte. Que fosse... 3 manas pra rampar. Não, eu quero rampar em 2, não quero rampar em 3. Desculpa. Eu queria que ele fosse, sei lá, Commander ou qualquer coisa assim, mas eu queria fazer, porque assim, tem muita criatura azul gigantesca. Eu queria fazer um Simic, só que não pra counter, pra ter ramp, pra fazer criatura gigante verde. Eu queria ramp, mais ramp pra fazer criatura gigante azul. Ah, sim, sabe, tipo, a ilha que ataca os Leviatã nervoso. Eu queria muito fazer um Simic assim, velho. Um Simic é o contrário, assim, o cara vê o azul e pensa, puta, vai ser coisa. Aí eu põe um monte de coisinha pequenininha verde. Aí ele, cara, o que esse maluco tá fazendo, Leviatã? Irado. Ó, essa carta aqui não é tão boa não, cara. Porque a gente não tem mais nada. A gente não tá fazendo nada de comida. É, sim. Entendeu? Se a gente fosse fazer alguma coisa de comida, aí só que como é. Porque eu achei isso aqui uma máquina independente. Sim. Porque ele volta duas vezes. Ele é um 7-6 que volta duas vezes. Tipo assim, ó, ele cria 3 fichas de comida. Quando exatamente ele entra. O que a gente precisa pra fazer um negócio da coisa. Talvez dê pra tu deixar só 2 dessas, alguma coisa assim, não? Tu acha que funcionaria? Porque, tipo assim, ele vai criar 3 fichas de comida. Se ele criar 3 fichas de comida e a gente tiver essa carta na mão, é 3 mana 7-7.
Pode ser. Ligado? Mas eu não sei se, tipo, então, mas eu não sei o quanto vale a pena ou não, tá ligado? Sim. Que eu não sei o quão difícil o setup vai ser ou não de fazer, tá ligado? Sim. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu queria alguma coisa tipo assim, uma granada Goblin, que sacrifica uma criatura e causa dano. Sim. Ah, achei. Exatamente isso aí. Tipo, arremessar uns gigantes no cara. É, exato. Cara, ia ser irado. A gente tem uma catapulta de gigante. Ia ser muito irado. E eu quero aquilo que dá dano. Então, tipo, vamos ver o que tem de Planeswalker, verde e vermelho? Pode ser. Porque talvez tenha algumas coisas. Tem alguma coisa, será? Tem, pô, não pode ser. Planeswalker, legal. Vou botar raro e mítico que a gente vê na coisa. Tem a Chandra. Tem a Chandra. Mas... É. Não tem as outras Chandras? Elas já são misturadas? As outras cores, sério? Eu achava que a Chandra... Ah, não, rotacionou fora. Rotacionou, fez então. Tá. Rotacionou fora? Tem algo muito estranho, cara. É porque, tipo assim, só tem dois blocos de Ravnica agora, né? Não, porque só tem as guildas. Ah, não, foi isso, pô. Rotacionou as antigas mesmo. Ah, mesmo, tá. É isso mesmo. Tá, o que isso aqui faz? Lianas Ardentes? Conjurar uma... Toda vez que conjurar uma coisa, que não sei o que lá... Ah, é pra dar dano quando o cara conjura. Sim. Tá, meio que foda-se. Não, eu achei que talvez tivesse Planeswalker, mas não tem. Tipo, interessante assim. O Gansinho, ele faz comida? Que Gansinho? O Gansinho é Ganso, na real. Não sei que porra é essa. Não, é um Ganso. Ganso dourado. Ali, ó. Quando o Ganso Dourado entra no campo de batalha, cria uma ficha de comida. Paga duas, vira ficha de comida. É. E ele só que tem que sacrificar pra poder gerar mana de qualquer cor. Ele vira e não gera mana. É, não. A ideia era mais pra criar ficha de comida mesmo, pra dar... Sim. Pra dar... Eu quero saber por que o Garruk não tá aqui. Ah, idiota. Vermelho. Pronto. É por isso que não tá aparecendo os outros Planeswalker. Tava escrito comida ali? Sacre. Ah, sacrifício, é assim. Tá, ah, ó, tá ali, ó. Pronto. Esse aqui... Seu Grimório, pode jogar esse turno, a gente não precisa disso. A gente não vai dar splash pra azul. Não. Tá. 4 manas. Adicione 7 vermelhas. 4 manas, adicione 7 manas. Não, isso aqui é pra controlar a coisa, a gente não precisa disso. Tem ela. Então a criatura ganha mais 3, mais 0. Impôs a cada criatura. Não, a gente não precisa disso. A gente quer, tipo, a gente quer gigantes e coisas. O que isso aqui faz? Isso aqui entra no campo de batalha, descarta qualquer número de cartas, compra qualquer quantidade de cartas. Ah. Tem um jogo ali, velho. O que ele faz? Quando ele ataca, tu põe outra carta que é toda da mão virada e atacando. Só que eu não sei se... vamos ver. Eu não sei se isso vai prestar alguma coisa. Também não. Isso aqui é uma máquina, é muita mana vermelha. Não. Isso aqui é bom, velho. Isso aqui ganha... Ia ser muito engraçado se a gente conseguisse fazer isso. Põe 20 gigantes no campo. Naquela populada bizarra do nada, assim, né? Não, um card mágico instantâneo ou feitiço, foda-se. Um card que não seja o manante do campo de batalha, você pode pagar X. Quando fizer isso, você coloca X marcadores nele. Interessante. Mas... Só que foda que se a gente for pagar muita mana, acho que a gente vai pagar mana gigante, vale, né? Tipo, Leyline. O que Leyline faz? É pra quando vira, quando uma criatura, quando tu virar uma criatura pra gerar mana, aí faz a parada. Tinha uma carta, mas eu acho que rotacionou. Cadê o martelo mais 10, mais 10? Não vai ter condição. Não vai ter como. É, a gente, tipo, porque quando a gente não tem nada pra equipar, nem pra facilitar o equipamento da parada, o martelão vai ter que pagar 8 manas pra equipar ele. Isso é muito idiota, velho. O que é? Vigilância, toca mortífero e ímpeto. 4 manas. 4-4, ferra das demandas. Não, ferra das demandas. O dano de combate que seria causado por criaturas que você controla não pode ser prevenido. Toda vez que ela causa dano de combate a um oponente, ela causa a mesma quantidade de dano ao Planeswalker alvo que aquele jogador controla. É uma máquina. Caralho. Isso aqui é interessante também. Eu vou limpar. Eu definitivamente não vou ficar com isso, mas... Tá. Só pra gente ver o que tem de possibilidade. Pensando depois. Dois marcadores, não... Não. Vito Gazi, o que que era dele? Eu vi que o Vito Gazi tem 9 marcadores, mais um, terreno alvo que você controla. É, opa. Esse bicho era interessante, entra no campo de batalha, dobre o poder de cada outra criatura que você controla até final do turno. Mas ganha vigilância. Foda que é 5 manas, tipo, a gente já vai pagar, sei lá, 7 numa criatura. Não, mas calma. Because I can combo, eu consigo combar com isso. Caso você ganhe mais, levar uma carta de criatura. Não, calma! Hold up! Eu sei que existe. Cadê? Aqui. Final de devastação. Procure seu Grimório no cemitério. Um card de criatura custo humano convertido igual ou inferior a X. Coloque um campo de batalha e depois embaralhe seu Grimório. Se X for igual ou superior a 10, as criaturas que você controla também recebem mais X ganham até o final do turno.
Tá, mas tipo, como que a gente vai chegar? A gente tem que gerar 10 manas, dar um final da devastação. Não, mas não pode, é só pra conjurar mágicas de criatura ou ativar mágicas de criatura. Se desse, ia ser irado. Ia ser irado, é. Tá, vou tirar isso aqui então. Tá, agora a gente começa a limpar coisas do deck, a gente não precisa. Tá. Oh, mágica, damn. Essa mágica custa X a menos para ser conjurada sem X maior depois das criaturas que você controla. Melhor, a gente vai ter essa criatura forte. E adiciona duas, talvez com a criatura que você vai, pô, isso aqui é animal, velho. Adiciona duas, você ganha 2 pontos de vida. Tá, fechou, a gente tava precisando justamente disso. Aqui são coisas que não estão nas coisas que a gente joga, não estão nas coisas que a gente joga. Não estão nas coisas que a gente joga. Isso aqui tá nas coisas que a gente joga. A criatura-alvo que você controla causa dano igual ao seu poder. A criatura-alvo ou planeswalker-alvo, não. Criar a ficha vermelha, não. Não precisa, eu não tava olhando. Tem o Don Ri. O Don Ri, é verdade. Porra, isso aqui é massa, velho. Adiciona e mana. Bom, porra, Don Ri é bom, cara. Né? Então põe aí só pra gente ver depois. É, depois eu tiro. Isso aqui é merda. O Don Ri, o outro Don Ri é merda também? Qual Don Ri? Esse aqui. Esse Don Ri é merda? Ele também é assim. Ah, é 3 manas. Eu acho ele ruim. Eu acho ele ruim, é. Então tá. E esse Don Ri aqui? Tem vários Don Ris. Bazillions. É que, o que eu gosto desse é que ele é 3 manas e ele... Ele tem a passivinha. Ele tem a passivinha, é. A criatura alvo que você controla rampa. Luta contra a criatura alvo que você não controla. Vai dar até 2 cards de criatura e colocar na sua mão. Isso aqui é bom também, cara. Isso aqui é um bom tutor, cara. Vamos colocar. Vamos ver. O que é aquele fuga para as terras selvagens? Desculpa. Qual? Mais um pra trás? Ou do lado ali, ó. Exile 5 cards. Ah, tá. Tá. Vamos. Tá. Arremessar. A gente tem que ter um plano. Tem que ter, porque arremessar a gigante no brother é massa. É, exato. Mas pode ser umzinho. Tá, pode ser. Ok. Tá. Já vai ficar... Ritmo selvagem. Vamos... Ritmo de festa. Ritmo de festa, peraí. Escreve aí, ritmo. There's no ritmo selvagem. Escreve selvagem. Pancada selvagem. Rugido selvagem. Rugido selvagem. Não, então... Duas manas, 4/4. Não. Titanic Growth. Tá, então isso aqui vai, isso aqui é o nosso ramp. Isso aqui é o nosso ramp. Então a gente tem 3, a gente tem 12 ramps. Tá, é bom isso? É bom. Tá. Isso aqui é bom. Revelar a criatura ou o terreno e colocar na tipo, sua mão. Sim, ela não vai ter custo nenhum ele, se ela for ele, primeira. Ele troca por isso. Beleza. Isso foi a primeira mágica coisa. É. Tá. Isso aqui é bom pra caralho com um removal. Isso aqui eu acho que cai. A gente tem coisa melhor. Damn. Tá, beleza. Isso aqui é uma máquina. Ok. Ele é bom. Mas eu acho que a gente fica com um Don Richard. Acho que a gente não fica com os dois. Não. É, eu também acho. Quer dizer, se a gente conseguisse botar os dois, a gente ia ter dois ramps juntos. Mas daí, então, tipo, é que, por exemplo, isso aqui dá pra fazer turno 2. Com isso aqui. Uhum. Entendeu? Isso aqui dá pra fazer turno 3. Você acha que 4/4? Não, eu acho too much. Isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui eu acho que sai. Porque turno 4 eu quero estar fazendo isso daqui. Mas não rola de botar tipo 2/2? É porque eu prefiro fazer isso aqui turno 3 com mais garantia, entendeu? Ou turno 2. Sim. Mas por quê? Pra aumentar a chance de fazer ele. Ah, tá, ok, beleza. Entendeu? Eu ia falar, porque se for só o ramp, tá ligado? Não, porque depois dá pra fazer isso daqui. Tá. E isso aqui dá pra fazer basicamente de graça, né? Isso aqui que eu não sei. Tá, e de casa, e o... poder. Isso aqui dá pra ser menos. O porcão. O porcão vai, cara. O porcão vai? Tá. Porra, porcão é uma máquina. Mas pode ser menos. Isso aqui também pode ser menos. Os Anissa, estamos falando desesperado. É, a Anissa é... ramp? É ramp também, sim, né? É ramp verde, né? Opa. Anissa realmente não tem por que não colocar. Toda vez que você virar uma floresta pra gerar, ganha uma Anissa. Mas eu não vou botar com a dela, vou botar 2. Isso aqui é bom. Isso aqui 22 é bom. Lentes? Não, 12 lentes. Não, tem que jogar com mais. A gente vai ter que tirar algumas coisas. Isso aqui dá pra jogar só com 2. Isso aqui pode ser um só. O Grande Círculo aqui, é um terreno lendário? 3. É o terreno lendário? Não. Ele é um artefato lendário. Mas ele pode ter mais de um no campo? Não. 40, quando 24. É lendário, não pode. Fechou. Né? Esse aí, não, pode. Fechou. Tá. Esse vai ser o deck por enquanto. Tá. Vai ser isso. Vamos botar os terrenos. Aí aqui a gente pode colocar... A gente quer colocar 4 daquele, beleza? Isso que a gente não quer. Isso aqui, uma montanha, ele bufa. Tu acha que as nossas criaturas vão precisar de buff pra gente arriscar um terreno entrar virado? É, cara, vou botar umzinho. Então dá. Porque qual que é a parada? Eu vou colocar isso daqui. Entra no campo de batalha virado. Tem que ter.
É a Shock. Ah, tá, é a Shock. Ah, é a Shock. Ah, sim, beleza. E aí, não tem templo. Não tem templo. Ah, isso é estranho. Não tem templo, sério? Não tem templo. Volta ali, Valdir. Não tem templo. Não tem templo nessa cor. Portão de guilda. Gru não tem templo, cara. Gru não tem templo. Mas tudo bem, porque o vermelho ele é meio que um splash. Não tem problema. Não, porque todas essas coisas podem gerar manas também, sim, entendeu? Sim. Beleza, dá pra... We can work it out, tá ligado? Usa Planalto mesmo. Lifelane não, cara. Lifelane, porra, não sei, cara. Bota um ou dois, no máximo. Dois. Máximo. Por que tu não gosta de Lifelane? Porque a gente tem a Nissa. É floresta. Ah, bota fé. Entendeu? Aham, sim. Não é nem tanto por causa disso daqui, tá ligado? Isso aqui também, né? Se eu fizer isso aqui, por exemplo, entendeu? Ele não é considerado, mas tudo bem. Vamos... De pra ele sugerir, tem que tirar a flora, tem que tirar a mana agora. Porra, seis montanhas? É, vou tirar na real. Tá de boa. Mas se bem que a gente tem um negócio com duas sources, né? Ah, mas tudo bem, porque a gente vai, tá? É, aqui tá 4, 5, 6, 7, 8, 9. T2 nisso eu jogo até em deck de 4 cores com o templo. Dele. É, sim, sim. Queria saber como ter uma ideia pra criar Dax. Alguém tem uma dica? Cara, a gente tá fazendo... É. Lançou o Magic pra PC, for free. Então, isso é, tem o Arena. Já tem o Arena tem um tempo. O Arena, ele sim. É um como se fosse um Magic pra PC. Quer dizer, ele é um Magic pra PC. Mas como se fosse. E aí, tu já começa com várias cartas e tudo mais. Mas ainda assim, tem que comprar booster depois e tudo mais. Mas assim, tipo, tu consegue jogar e fazer a coleção toda sem gastar grana. É, não, e ele é fantástico justamente por causa disso. É. E eu acho que a caixa dormiu. A caixa? É, ah, a de tá novo, sem... é verdade, a gente tá sem som. We are people without sound. Cara, eu acho que o deck vai ficar divertido. É o que a gente espera. Cara, e se a gente conseguir arremessar um gigante do cara, velho? Se a gente conseguir arremessar um gigante, eu vou estar feliz, velho. Também, eu vou estar feliz. Também. Nós vamos ter arremessado um gigante. Aqui, ó, arremessar e gigante. Sim. E começou na mão. Começou na mão. Keep, tá, beleza, keep, fechou. Keep, beleza. Out. Já foi maneiro, já achei legal, zero. Zero. Segura. O que, que você vai fazer mesmo? Vai procurar, vai olhar 5 do topo e pegar uma criatura. Oh, não, velho. Olha que irado. Não, olha que irado, olha que massa. Tá, beleza. Fizesse errado. Não, deu certo. Tá, o que tu achou que... Não, eu achei que era só terreno básico. Mas não era. Não era. Ufa. Ufa, indeed. Cries of Cavaleiros, Horta. Cavaleiros. Tá. Cavaleiros, tá de boa. Take a look how it goes. Tá. Pode entrar virado, não tem problema. Tinha que ter entrado em pé. Tinha que ter entrado em pé. Damn. Dá nada. Dá nada. O maluco deve estar olhando e falando, o que esse maluco fez? O que esse doido tá fazendo? É. Tudo bem, pode... You can do this, man. You can do this. Cara, o maluco tem. Eu poderia ter bloqueado, na real. Eu deveria ter bloqueado, na real. Eu bloqueado aqui. Eu fiquei muito empolgado. Calma. Eu fiquei muito empolgado. Damn. Por que ele não botou essa carta antes e bateu? I don't know, man. I just see the people. Que dele teria dado um daninho a mais, né? Poderia. Não sei, cara, agora eu fiquei confuso real. Peraí, deixa eu calcular. Tá. Então calma. O que ele quer fazer? Eu consigo gerar 6 manas, mas é só pra conjurar criaturas. Mas é 6 manas verdes. É, não serve pra isso. O que eu posso fazer, entretanto, é causar 2 pontos de dano nesse alvo. Cara, tu já pode gerar 6 manas. Que estileiro. E calma. E botar ele no campo. Virando o druida da incubação. Temos um gigante! E a gente pode arremessar! E aí, Lucas, beleza? E aí, né? Cara, as cartinhas estão massa. É, só que a gente não tem draw. A gente não tem draw, é verdade. É. Mas estamos tudo bem. Sem gás. Campeão fervoroso. O que você faz? É o que equipa aí. Ah, é o brother. É o brother. É o brother. Damn Broods. Damn Broods. Seriously? Tá, ele tem algum trick. Tu diz? Ele tem. Não sei, pode ser que não. Ele tem. Ah, o que você faz? Porque dá Death Touch. Deu Death Touch pro outro maluquinho ali. Uhum. Ah, o cara chegou. Ah, tá, não, esquece. Tá certo. Look who's back! Look who's back! Back again, velho. Back again. E o paradigma vai cair já então? Bom. Tipo assim, ó, a gente tem rampa, mas a gente ficou sem land.
Já. É, perdeu um land drop. Tudo bem. Perdemos alguns já. Mas o. Aí ah, tá claro, faltando, gente, tá faltando algumas coisas mais interessantes no deck, assim. A gente campou e tal, mas não fez nada, tá ligado? Viu o filme? O que o cara fez? Sura artefato, criatura, planeswalker, atormentar. Seb! Seb! Clica ali, a gente tem que ver esse artwork, velho. Puta que caralho, sério. Vai tomar no cu, cara. Ó, procurem aí, rapaziada. Seb McKinnon. O bicho é muito foda. Monstro. É, o bicho é. We have nothing. Nós podemos baixar um druido de incubação. Não, calma, pô. Não dava pra ter arremessado o gigante em resposta? Ou é feitiço? É, mas acho que me entender, mas acho que eu não tinha mana. Ah, tá bom, fé. Adaptar 3. Ela também dá. Ah, tá, é a mesma. Agora dá pra adaptar todo mundo. Adapta! Aí tem um jogador Hearthstone. Exato. Esse gigante vermelho é absurdo, parece ser massa, velho. Parece bom mesmo. Nunca joguei o jogo, mas tô hipnotizado pela live, é irado. É, cara. Não, cara, é muito bom, velho. Não estou entendendo nada. As cartas, elas têm mana. Todas as manas têm cores. Essas aqui são as manas. A gente vira pra gerar uma mana de uma cor e aí poder botar na carta no campo. E a gente bate é na isso. Cara. É isso aí. É. Esse é o resumo resumo da ópera. Sim. Aí as cartas têm suas devidas... Stuff. É. Lugo's back! Tem suas devidas... Dá pra castar ele. Dá pra castar ele, mas ele, tipo, não tá atacando nem porra nenhuma. Ah, não, mas... Foda-se, né? Criatura da sua mão. É, uma criatura grande. É, né? Outs. Beleza. Beleza, ele entrou e tá tudo certo. Cavaleirinho. Cara, que estilo. É muito massa as animações, velho. Eu gosto muito das animações, velho. A gente não comprou nada de útil, né? Não compramos nada de útil. Should I attack? I am going to attack. Vou avançar. O que tem que... Ele bloquear aqui. O que tem que gera... Ele precisa de draw. Card advantage, já. É, pois é. Tem aquela... É que a gente não... Conseguiu nada, entendeu? A gente tem umas coisas que fazem, mas não conseguiu nada. Tá ligado? Pode resolver tudo. A gente colocou algumas coisas, mas não veio nada. Talvez o do Rio eu troque pelo outro mesmo. Porque ele olha o topo, ele consegue pegar do topo, tá ligado? Sim. Foda que ele nem veio na nossa mão pra gente conseguir fazer alguma coisa. Talvez a gente jogue... Vamos jogar mais com esse deck, assim, né? É. Vamos ver o que acontece. Com uma quantidade de cartas igual. As criaturas humanos? Não. Ao maior poder. Então eu vou comprar 6 cartas. 6 cartas. Isso foi bom. Que não seja do tipo humano, tá? Ok. Até travou o jogo. Ah, olha. Tá, agora dá pra fazer assim, ó. Pau. O gigantão vai ser uma 6-6, se tu baixar o Yor. Dá pra fazer. Não sei se é boa, só tô... Dá pra fazer. Não, mas dá pra fazer. Not bad. Mas ele consegue entrar aqui também, né? Ataca, você pode colocar o cachorro da sua criatura no campo de batalha atacando. É. Mas eu posso fazer ele. Mas tem que pagar. Tem que pagar. Mas tudo bem, calma. É. Eu posso fazer ele. Só aqui. 4 marcadores. Mas se ele entrasse atacando ia ser mais jogo, não? Não, porque esse aqui vai entrar atacando. Mas a gente tem 4 manas? A gente não tem. Não, mas não precisa, porque ele bota o atacando. Ah, tá! Quando ele ataca, bota o atacando. Ah, tá, beleza. Era uma vez. Aquela carta ali do Galo, que é muito boa, velho. Ah, é. Era uma vez. O que eu quero? Nada. O druida? É. Ou só o piloteado, caso precise de mais terreno, porque tu só tem um na mão aqui, mas eu não sei se vai puxar mais, né? Vou pegar o druida, não, foda-se. Puxou. Tá bom. Tá, agora a gente ataca, bota isso daqui, isso aqui vai trigar isso daqui. Tá, dá-lhe. Isso aqui ganha mais 3 e toca o mortífero. Então isso aqui pra trocar aqui, isso aqui pra trocar aqui. Ah, devia ter deixado o mano em pé pra arremessar, velho. Tipo, quem ele fosse, saca? Ah. Atacava, quem ele fosse, tipo, bloquear. Só que eu vou ter que arremessar, só que eu vou ter criatura, de qualquer jeito. Sim, mas a gente arremessava no maluco. Não, mas é que dá pra matar no. Dá pra matar no próximo turno. Ah, então dá-lhe. É isso mesmo? É isso mesmo. Não tem por que não fazer isso. Eita, que vocês estão ao vivo e a cores. Estamos. Oh, damn. Estamos sim. Rapaziada, temos 170 pessoas no chat. Espero que vocês estejam curtindo. Yeah. Magiczinho nervoso, velho. Irado. Beleza.
Ele não pode ser bloqueado por ela, então ele vai ter que tomar. Ele vai ter que fazer aqui, isso aqui faz aqui. E o coisa que você já... Ah, mas não trocou. Tudo bem. Realizar ação. Tudo bem, meu board tá melhor que o dele. Tá, o que aconteceu efetivamente? Ele trocou duas cartas por duas minhas. Tá. E é isso aí. E é isso aí. That's that. Beleza. Ele tem um trick. Ele tem 5 manos em pé. Caguei, velho. Né? Você... Ai, ai! Tipo. Você vê que a criatura é verde, coloca o marcador mais ou menos nele. Se ele for maior que a dele, bom, não tem muito por que não fazer isso. Eu sei, pior que eu sei o que ele tem. O que, que ele tem? Ele tem ele, só uma carta na mão, então mas eu tem, sei não. O que ele tem. O que, que ele tem? Ele tem a parada que dá. Que dá. Como é que é o nome? Death Touch. Tá, Pedro, criatura. A gente, tipo assim, ó. A gente tem que arremessar o gigante nele. É só isso que eu tô dizendo. Dá pra arremessar a cara dele? Dá, dá. Qualquer hora. Beleza. Quando ele tiver em Little, a gente tem que arremessar o gigante na cara dele. Sim. Tem condição. Se conseguir bater nele agora, se ele tomar esse gigante... Ah, não, não, mas ele não vai. Então bate pro gigante. Não, eu não vou bater porque mas ele tem o mas daí ele dá o toque mortífero, daí tu arremessa. Mas é, não, mas é que tá. Mas eu vou dar 7 de tipo, dano nele e não vou matar. Não, tudo bem. O que eu tenho que fazer... Não, calma. A vitória aqui é não, outra calma, coisa. A gente vai jogar... A gente vai arremessar um gigante tá. Na cara dele, calma. Beleza, é que eu tô vendo que ele dê concede antes. Não, deu arremesso, instant speed. Antes do concede, eu viro maninhas aqui. Tá, ele bloqueou ali, tudo bem. Tá, fechou. Ele não deu... É porque ele tem o bicho que dá Death Touch. Eu tenho certeza que é o mesmo que ele usou antes. Eu tá. Tenho certeza, solta. Pelo ataque, ele tem. Pode resolver tudo, foda-se. Pode resolver o que tu quiser. Ele puxou esse Vanguard aí, Cavaleiro Celeste, voa. É. Passar. E aí? Passar. É meu turno. It is mine! It is mine, meu turno, beleza. Desvirei. Mas é lendário. Mas é lendário, é lendário. Não rola de tempo os dois. Arremessa. E aí, fui eu. Arremessa, filho. Pedro, só pega e arremessa. Tá. O que ele vai bloquear? Ele poderia bloquear com essas duas, por exemplo. Ou só com essa e dar o Death Touch. Se ele fizer isso, perfeito. Porque ele gasta a porra do Death Touch que eu quero que ele gaste. Uhum. Então é isso mesmo. This Joe needs to attack. Ele tá pensando? É isso? Só ele vai atacar? Só ele vai atacar. Dá-lhe. Eu vou bloquear aqui. Tudo dentro do controle, ok. A merda é que enquanto ele tiver bichinho pra poder fazer... Vocês estão nesse stalemate bizarro. É, velho. Falei pra vocês que o Cavaleiro Drop era vermelho. Não, eu sei que era. Eu sei que era. Live até que horas? Até mais tarde. A questão é, tu vai arremessar o javali deus dele. Cara, próximo turno alguma coisa vai na cara dele, tá ligado? Ele não sabe o que, mas no próximo turno alguma coisa vai na cara dele. Listen up, vira pra tuas criaturas e fala, alguém vai ser arremessado. Joe. É, vira pra tuas criaturas, eu vou arremessar alguém na cara do maluco, velho. Algum de vocês vai pro saco. Agora go, é. Algum de vocês, gara go. É eu isso tô mesmo. Puto. É isso mesmo. Beleza, não vou bloquear, velho. Tudo bem, não vou bloquear. Tá, calma. Se tu... Tudo bem, o que... bem, quem que bem. Não pode ser tudo bloqueado? Foda-se. Quê? Quem que não pode... Tipo, tem alguém que não pode ser bloqueado? Seria muito massa. Eu vou atacar com esse 1. Ih, resposta evocada. Sabe, eu tô cara. Isso é mal, velho. Ah, muito bom. Ah, droga. Achei que ia vir alguma criatura. Feio, ataca. Eu vou atacar com tudo. Ataca com tudo, e aí o que ele bloquear... Arremessa na cara. O tá. Que ele não, o que tá bloqueado, a gente arremessa na cara dele. Tá, beleza. Vai, dale. Brother, faz alguma coisa aí. Não, eu vou... Você pode colocar, não tá. Vou colocar. Beleza. Tá, beleza. Beleza, a gente sabia ser. Que você a gente sabia que isso ia acontecer. Pode ok, resolver. Resolve. Pode ele resolver. Acha que ele vai ficar com pouca vida. Quer ver? Pode resolver.
Um milhão de cavaleiros, é isso? Que ganhou Death Touch? É. Isso aqui ganha Death Touch? Tá. Porque tem iniciativa. Ok. Resolve. Ou eu mato antes. Não tem por que matar. Eu até posso matar. Esse aqui tem trample, esse aqui não tem. Não, mas o gigante tem que ser na cara, né? É, precisa ir na cara. Tá, beleza. É gigante na cara. É gigante na cara, sim. A gente vai pegar, a gente vai catar o gigante e começar a dar um maluco. Tá. Tá, ele vai bloquear os dois. É, ele bloqueou do melhor jeito possível. Ah, tá. Tranquilo. Não, calma. Eu preciso matar esse aqui, pô. Tu precisa matar aquele ali? Aquele não tem trample. Não, então cata o gigante e arremessa na cara. Não, mas... calma, Rocha. É que assim... é que ele não vai tomar nada de dano. Entendeu? Sim, ele vai tomar 7, né, no caso. Não, porque ele bloqueou aqui. Não, mas ele vai arremessar o gigante na cara dele, ele vai tomar 7. Ele fica com um ponto de vida. É, ele fica com um ponto de vida. A gente tinha que ter 2 e arremessar. É, verdade. É que eu posso simplesmente matar essa tipo, criatura dele e dar 6 de dano nele, entendeu? Como que tu mata... Ah, tá, tu arremessa alguém na criatura. Eu arremesso isso aqui nele. Ou, é, ou arremesso isso aqui, aqui. É que eu vou ter que sacrificar, é meio merda, né? Tá, calma, calma, não entendi. Como é que tu... É que eu quero matar essa criatura dele. Tá. Pra que isso aqui passe dando 6 de dano. Tá. E só que eu vou ter que sacrificar isso aqui, não vale a pena. Isso aqui, só que isso aqui vai simplesmente morrer. Tá. Então qual que é o melhor plano de ação? É arremessar o gigante? Arremessar o gigante na cara dele. Não, o alvo do arremessar é esse aqui. Tá. Só que fica uma criatura. Esse jogo aqui é o que vai ser sacrificado. Sim, foda-se. Não, eu perdi a paciência, maluco. Foda-se, tchau, um de vida, é isso aí. Pode avançar, pode matar, caguei. Beleza, botei no topo, pode realização, foda-se. Terceiro do topo, avançar, tô mudando aqui mesmo. Faz o jogo aqui, foda-se, maluco. Tipo, apareceu esse Joe de novo, ele tá indo na minha cara de novo, com certeza. Taca o gigante na cara dele. Beleza, tá. Usa o javali pra baixar o gigante de novo. There. Ah, sensacional. Pode resolver, não tem problema. É, ele vai fazer 1 milhão de tokens agora, isso. Tem que bloquear aqui. Tem que ver se ele vai ter o trick. Eu acho que ele vai ter, cara. Quer ver mais como ele vai ter o trick? E eu bloqueei na guloseima. Tu disse? Bloqueei na guloseima, cara. A gente precisa de outra remessar, André. Precisa. Ah, ele tinha. Qualquer jeito. Caralho, que pô, que animal! Ficou massa, acho que bagulho, sabe. É, ficou animal demais. Remessar o gigante na cara é estilo. Damn, comprar um terreno. Mais tricks. É, não vale a pena. Tá. A gente sério? Vai... Tá bom. O que a gente tem que tipo fazer, então, é... Botar mais coisas que arremessam gigantes. Tá, beleza. O tema do deck é esse. A gente viu que o massa é jogar gigante na cara do brother. É gigante no cara. Tá, cara, deixa. O ramp é forte. Aquela 4 mana, gerar 6 é bom demais, velho. É bom demais. É. Tá. Então a gente tem que tirar algumas coisas. Sim. Isso aqui pode sair fora. Era uma vez, ele é bem bom. Quem sabe a gente pode diminuir o número. Ou não, na real, porque o ideal é isso aqui, é acho que dá pra entrada, tipo, né? Diminuir. É. Isso aqui eu achei tá, bom. Eu vou pegar mais um cafezão. Tu quer vai, mais? Quero, hã? Tá, fechou. Vai. Isso aqui que eu não sei, eu vou botar o outro Don Rio. Isso aqui é bom, mas é muito bom. Ele é lendário, né? Vou diminuir pra 3. Aqui, isso aqui vai aumentar. Isso aqui vai aumentar mais 1. 2, 3. A gente quer mais coisa pra jogar na cara do brother. O que pode ser? Não. Isso aqui achei bom, isso aqui é legal. O ramp é forte, mas arremessar é mágico. É, então. A gente precisa de coisas que geram tokens, tá ligado? Ele fala token, ficha, né? Ficha. Pra gente poder... O que eu quero ficha? Eu preciso de ficha? Eu preciso de ficha. Atacar, coloca o marcador +1/+1 nele e depois cria o número de fichas... Ah, igual o poder do Krenko. Interessante. Porque... Poderia ter alguma coisa com lendário, né? Aqui tem quanto? Aqui tem 7. Ó, 7... Aqui tem 4, 8... 14... 18, 20. 21, 22... É isso mesmo? 8... 15... 15 mais 6, 21. 22, né? Tá bom. Tá, o... Taca o Benjamin na cara desse. Põe aquilo lá, mano. Vai encaixar perfeitamente. O que você falou que é pra colocar?
Não deca gigantes viadores e só tem uma carta pra arremessar os gigantes. É isso mesmo, velho. É isso mesmo. Tem um arremessar feitiço, uma mana vermelha. Sério? Bom, vamos olhar. Já vamos olhar já. Onde que tem? Não estou vendo. Não. Campo de criatura alvo, não sei o que lá. Não tem, velho. Ganhei o controle. Não tem. Não estou vendo. Aquilo lá mesmo, velho. Aquilo que você pensou que não era aquilo. Bota fé. Não tem, velho. Não tem. Não, eu não estou vendo. Se vocês estão vendo, me digam, porque eu não vejo. Quer me dar um pouco... Não, é que isso aqui é de pré, velho. Isso aqui é de pré. Na moral, me direcionando na mesa. Você está em direção a um local da missão, parece um gigante voando. É tipo isso mesmo, velho. Cara, essa é a vibe. Essa é a vibe, entendeu? Essa é Levibs. Tá bom, a gente vai jogar assim. Isso aqui é o 1.0. Essa é a versão 1.0 dos gigantes voadores. 1.0. The Flying Giants. 1.0. Isso é ver. Né? Tipo. Talvez. Uhum. Mas pode ser isso. Vamos ver agora. Show. Muito dom, pô. Tá certo, era isso mesmo, era isso mesmo. Quer dizer, é o outro Donry. Aqui tá 6, 9, 17, 21. Tá bom. Como é que eu vou botar o outro Donry? O que é que eu vou tirar pra botar o outro Donry, cara? Isso aqui, talvez. Opa. Don Ri é com N? Não, é com M. Don Ri. Vamos ver. Ok. Vamos jogar e ver qual é. Tem cara de deck azul e preto? Não, velho. Eu sou... Eu jogo mais com... Branco e azul. Azul, branco e vermelho é a parada. Me deixa 20 manas. Talvez seja o certo mesmo, cara. Cube World, não vi, velho, não vi. Ó, deixa eu aproveitar aqui. Pra quem não nos conhece nos outros canais, temos aqui as nossas suítes. O Roxo faz live de quarta até segunda no Dragão do Espaço. E eu faço live no Mestre Pedroca. Should I keep it? I'm gonna keep it. Vou keepar. E sábado agora tem live de 24 horas. Então, vamos que vamos. Eu quero criatura. Show. Mano! Uau! Que animal, velho. Poderia ter vindo em pé, poderia ter colocado outra, né? Eu sou uma anta. Eu sou muito anta. Eu sou tipo a anta das antas. Como eu sou burro, velho. Beleza. Dá pra jogar. Uau, Bunt, velho. Bunt. Pô, Bunt. Os five color. Ok. Five color é irado, velho. Isso aqui. Vamos pra isso aqui. Beleza. Temos mana pra caralho. Tá, isso aqui pode entrar e olhar os quatro objetos da Grimória e revelar até duas criaturas e colocar na sua mão. Beleza, vai ser isso mesmo. Vamos jogar Talia Zila que atrapalha um custo de mana 3 ou menos. E aí? O que deu? Por quê? Cara, sério, é a melhor parada, velho. Pô, vocês aí, ó. Vou pegar o Matter in my own hand. Vou pegar vocês e vou começar a arremessar vocês na cara do maluco. Ah. Cara, esse deck rampa muito, velho. Esse deck tá muito massa. Ah, é? Deck, sério? Ele tá muito irado, velho. O que aconteceu? Eu fiz o tipo, Don Ri,
Fiz uns negócios. Tá, não, eu digo de modificações. O que tu fez de modificações? Depois eu preciso te passar com calma, porque tá, confesso que eu não lembro direitinho, mas rolou umas coisas. Rapaziada, vi que o Pedroca botou ali em cima já, no Ctrl V. Tu fez a propagandinha nervosa? Isso, né? Vamos juntar. O que é tumulto? Lá, mais um ímpeto. Tá. Show. A gente vai fazer assim, ó. Giramona. Pau. Mais um ímpeto. Vermelho. Gigante. Giant! Não. Vai ser esse aqui, então. Vai entrar com mais um. Não, vai entrar com ímpeto. Ímpeto. Foda-se. Ímpeto. Muito ímpeto. Ele já tinha ímpeto. What the fuck? Ah, tá. É por causa do Dom. É, eu joguei errado. É muita coisa, guys. É muita coisa, eu não tô acostumado. Ímpeto. Ele vai bater duas vezes. Tá tão emocionado. Caralho, que emoção, velho. Ah, sério. Shit. Damn, qual que é a do deck do maluco? Ele aprisiona na carta? Por enquanto, ele é um... Talvez 5 color, talvez bunt, enchantment. But you never know, you talk to people, and you never know. You never know, you talk to people. Ah, foda-se, vou ter que usar isso tá, aqui. Ele tem sorcery o quê? Azul, branca, verde e vermelha. Isso. É pra garantir o ímpeto, é isso aí, Gil. É pra garantir. É pra garantir que o ímpeto vai sair mesmo. Maluco tá certo. Ah, meu Deus do céu. 3, 4, 5, dá pra fazer tudo. I can do everything! Sweet Lord. Sweet Lord. Olha isso, velho. Damn. Olha esse campo. Aí ele vai dar limpa tudo. a gente tem um wipe? Não. Caralho, maluco! Se os encantamentos dele morrerem, volta tudo pra nossa mão. A gente não tem nada que tranque encantamento, não. Encantamento, né? E nem vamos ter, Joe. Nem vamos ter. Bota fé. Mas é que, na real, quando ele vai pro coisa, ele vai pro terceiro, então sim. Tá tudo certo. Ah, eu vou adaptar essa merda e começar a bater nele, velho. Sim. Nós ainda temos a arremessar. Tem. Ou não? Agora tem 4. Agora tem 4. Vou tentar aprisionar teu gigante. Vai aprisionar o caralho, 4 gigantes. Segura essa porra aí, então. Dádiva do paraíso. Uau. O que é dádiva do paraíso? Faz o quê? Encantar terreno. É, o que ganha, tu ganha 3 pontos de vida e aí gera coisas a mais. Tá. First, adapt. Só pode adaptar uma vez? Tipo assim... Só. Eu digo depois, sabe? No próximo turno. Terei como pagar de novo. É, se ela, não, se ela não tiver marcadores, coloco 3 marcadores. Ah, se ela não tiver marcadores. Ah. Beleza. Build Flying Giant em D&D quando sai? 3 vezes Fighter com o quê? Ah, tá. Flying Giant. Tu diz, não, mas não pode ser Build Flying Giant. Tem que ser um Giant. Não sei como é que teria que ser, na real. Porque, tipo, teria que ser um negócio meio Colossus Wolverine. Assim, é, eu acho Colossus. Também. Só que Colossus tem que arremessar outro Colossus. Essa é a parada. 3 vezes Fighter. Tem que pegar aquela bem das antigas, como é que é? Magic Hand of Bigsby, sei lá. Bigsby, Magic Hand. É, faz uma mão gigante, aí tu cata o gigante do grupo e arremessa no maluco. Arremessa o Galta neles. Massa. Arremessa o Zakama. Por que a gente fala inglês nada? Não sei. É que a gente... Costume. Muito tempo, velho. Muito tempo, não sei. Eu acho que a gente tanto lê habilidade de carta em inglês, coisas assim. Teria que ser imagina, o Orochi arremessando o Giant, irado. Imagina, velho, toda tipo, D&D, essas porras, esses negócios assim, sempre tudo em inglês, né, velho? What is he doing? I don't fucking know, dude. Cara, eu acho que ele quer ganhar com o... Gárgula? Não, eu acho que ele quer ganhar o jogo, tá? Eu acho que ele quer ganhar com o outro brother lá, que com o Jace, quando não tem mais carta no teu deck, tu ganha o jogo. Mentira, tu acha que ele tem o Jace na mão? Eu acho que sim. The Mad Lad. As it says. Pode ser. A gente tem muito ramp e pouca criatura, impressão minha. A gente ficou de novo na verdade. Assim, isso é meio que normal em deck de ramp, cara. Ah, é? Ele vai bloquear? Vai. Não vou matar essa porra porque cansei essa merda. Ah, tchau. Ah. Durou pra caralho mesmo. Pronto. Olha. Cara, realmente, a gente tá gerando muita mana, velho. O Jace é o Exodia? Da parada? GG Jace. Tem o Jace que é GG Jace, assim. Ele tem quantas cartas no Grimório? 32? 32, 28 agora. Dança da Vivenda, não pegou. Caralho, maluco.
Estamos falando élfico, é, então. Ah, então, essa porra vai pro saco, agora cansei de ti. Caraca! A parada... Pegou o impulso, o maluco sai da tela. Esse terreno é muito massa, mas a gente não rampa pra nada, né? É, pois é. A gente precisa de, das criaturas gigantes. É, a gente tá... Tá faltando esse clawback, tá faltando no... Mais criaturas grandes. Mais criaturas grandes, é. Mais. Ou mais criaturas geral, né? Porque quando o posto das bruxarias entrar no campo, usa evidência 2. Eu acho que eu vou simplesmente tirar esse ramp aqui, cara. Pode ser. E a gente precisa achar alguma utilidade pra essas criaturas depois. O que que esse herbívoro arbóreo faz? É quando ele entra no campo de batalha, tu bota mais uma criatura. Tu bota mais um terreno. O ramp dele tá fazendo muita diferença? Você tá sentindo que o ramp dele tá fazendo diferença? Ele fez bastante diferença, ah, né? Bota muito mais cedo. Mas eu tô pensando em me tirar esse aqui porque isso aqui é uma máquina, tá ligado? Cadê os gigantes? Então, tão vindo, velho. Pois é, cara. Tá faltando buff, na real. É, se pá. Buff? Tipo, mais alguma coisa. Fez? É, alguma coisa que buff, tá ligado? Mas a gente não tá pegando nossos gigantes. Nossos gigantes eram supostamente, tipo, o objetivo do deck não é buffar coisa, é pegar gigantes. Tá faltando tutorar nos gigantes. O que, que isso aí faz? Damn! Isso é foda. E aí, acabou. Não dá pra fazer, tá ligado? Tu pode atacar com tudo e dar mais um pra todo mundo? Posso, eu vou acabar fazendo, não. O objetivo daqui é arremessar gigantes. É arremessar gigantes ou atacar com gigantes? Esse é o objetivo. A gente tem que dar uma... Tem que correr as fraquezas dele pra... Porque, tipo assim, ó, isso aqui é muito bom, virar a carta e gerar. Acho que o Bor tem que ir nela, não. Eu tô pensando em ignorar ela. Pois ele tá dando mil nervoso. Ah, pode ser, não. Tá com 21 cartas. E é um clock de 2 turnos. Não vai fazer diferença. O que ele tem no grave? Quer dizer, o que ele tem no grave? Ah, ele tem tudo no grave, na real. Se ele quiser ganhar, ele ganha, tá ligado? Se ele tiver alguma coisa no grave que vai fazer ele, tipo, ganhar, ele ganha, tá ligado? Então meio que foda-se. Ah, então... Todo ataque. Foda-se. E essa carta aqui é melhor do que eu achava. O porcão? Ah, o porcão é bom pra caralho. Mas o porcão jogava muito. Não. Essa carta aqui, ó. Esse terreno. Ah, esse terreno aí do mais um. Nossa, é uma máquina, cara. Uma máquina. Porque a vibe disso daqui é que torna as minhas criaturas de ramp pelo menos uma 1-3, sim, entendeu? É, já foi 3 de ataque a mais só nelas, né? É, exato. 6 de ataque a mais no geral, né? Tutor pra puxar os gigantes e arremessar, a gente... Não sei se a gente tem tutor pra gigantes. Não, teria que ser tutor no geral. Tem um arco bom, cara. É um arco que tu paga X manas, vira, olha X do topo, procura, bota uma criatura de poder ou custo X ou menos das cartas que tu revelou em campo. Entendeu? Então a gente pode dar o arco pra 8 aí, pô. Olha 8 cartas e bota no campo. É, porque tipo, a gente não tá usando nossas manas. Não. Então que a gente pegue uma coisa que use muita mana, tá ligado? Numa só. Sim. Por isso que eu acho bom aquele tutor. Pode ser, vamos tentar fazer isso aí, vamos tentar. A gente tem que testar. Uhum. Esse deck parece tá massa, então. É, esse deck tá divertido pra caralho. Ó, arco de vivo. Pegar uma carta que torna defesa em ataque, também é impossível. Porque os nossos gigantes são gigantes iguais, entendeu? É. E aí, cara, vai ganhar ou não vai? Você tem que ganhar nesse turno, velho. Ou não morrer no próximo. Tá confabulando forte, velho. Ele tá. Eu nem vi o que ele devolveu pra mão, velho. Estamos aqui nós também confabulando forte. É verdade. Tem uma mágica instantânea verde de 4 manas pra qualquer carta de criatura. Porra. Me bota na mão. Não precisa ir pro campo, velho. Mas jeito. Se for na mão também, tipo... É que pagar 4 manas pra ir pra mão, pra no próximo turno botar em campo, entendeu? Sim. Mas é porque eu... Tá. What the fuck is happening? Ele botou o quê? Dança da Vivenda. Uau. 12 triggers. Tá, o que que ele fez? Ele botou... X card de artefato ou encantamento que não seja uma aura com custo de convertida X ou menos do seu cemitério para o campo de batalha. Se X for igual ou superior a 6, aquelas permanentes serão criaturas 4-4 além de outros tipos. Irado. Vamos ver ele combar. A gente tem que pegar o finale também. As criaturas que não sejam lá, tá ligado? Zero atropelar. Aquele finale da destruição lá que, tipo, se X é maior que 10. A gente pode ter isso aí, velho. Sim, é. Dá uma lida no que o Victor Rosendo mandou. Pessoas tolas
olhem para o horizonte aguardando para ver os gigantes, pois elas não esperavam a chuva daquela tarde seria um deles. Legal. Rodrigo falando do Guerreiro Esmagado. Irado. Irado. Tá, guys, vai bugar aqui. Chamou o bonde, então. Chamou forte o bonde. Eu acho que eles ganham ímpeto. Sim, não, deixa ele combar. Quantas vezes a gente confabula sobre? Tu acha que vale a pena botar o Finale of Destruction lá? Dá pra ganhar porque, aquilo. Quantas a gente tem? Porque isso aqui gera 6. Não, mas é só pra mágicas de criatura ou habilidades. Ah, ativar habilidades. Mas isso aqui 2, 3, mas 4. Isso aqui gera 3, entendeu? Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Não, 9, 10, 11, 12, 13. É, tá, então a gente teria... Porque o Finale of Destruction faz o quê? Tirar todas as criaturas do cemitério? Não, o Finale of Destruction, tu puxa uma carta de X... É isso. Procura uma X manas, procura uma criatura de X, bota em campo, que custa X ou menos, bota em campo. Se X for 10 ou mais, todas as criaturas ganham 1 zilhão mais 1 zilhão e é isso aí. Tá, vamos tentar? Vamos. Tá, foi? Ele não atacou com tudo. Não sei. Ele não podia atacar com tudo? Não, tudo não, não acho que ímpeto. Eles não ganharam ímpeto. É só as fichas. Seria muito engraçado se a gente pegasse um arremessar agora, botasse um 7-7 no campo e arremessasse nele e ganhasse o jogo. Ia ser irado. Ia ser irado. Mas não tem. Não, calma. Por que não? Isso aqui não gera não 6. Não tem, não tem. Eu não tenho de onde tirar. Como assim? Tipo, isso aqui é o quê? Porque eu não tenho os tokens. Não, isso aqui eu não, mas mestre. Isso aqui eu não pode isso pagar? Tá no meu, isso aqui tá no meu grave. Cara, se tivesse os tokens, ia ser irado. Se tivesse os tokens, dava pra ganhar nessa. Sim. Fazia isso aqui e arremessava na cabeça. E arremessava na cabeça e do ganhava. Maluco. Ia ser muito engraçado, velho. Eu não entendi nada, cara. Muito engraçado. Combou um monte de coisa que a Bogo terminou de combo, ele olha pro horizonte e tá vindo um gigante girando assim. Na cara. Porra! Ia ser muito bom, velho. Maluco. Não, ia ser muito irado, velho. O castelo era pro outro. Ia ser muito irado, velho. Tá, beleza. Tá, cara, esse deck tá muito massa, velho. Esse deck tá muito irado. Tá, vamos pegar o Finale of Destruction. Tá, tá. Tchau, Nissa. Foda-se, Nissa. É. Isso aqui também sai fora. A gente quer Finale of Destruction. Tem que ajeitar o ramp dele. Se a gente ajeitar o ramp do deck, ia ser irado, velho. Uhum. Coloca uns bichos grandes. Nosso deck é só bicho grande. É verdade. Eu quero o final da destruição. Eu não sei se é Destruction. Põe só escreve Finale aqui. Escreve Finale, cara. Não sei se... Mas eu não sei se não é em... Não é Finale? Procure. Viu? Eu final da devastação. Devastação. Tá, isso aqui é roubado, vai. Tá, beleza. Eu quero Deus. É isso aqui, ó. Que daí a vibe é isso aqui entra. Tá. Eu dobro o poder de cada outra criatura que eu controlo até final do turno e ela ganha vigilância. Entretanto, com isso aqui, se eu procurar, eu coloco no campo de batalha, se X for igual ou superior a 10, todas as criaturas ganham mais X e ganham ímpeto. Então, beleza, dá pra ganhar com isso. Sim, e aí a gente nem ataca. O cara vai olhar e falar, caraca, a criatura é 10-10, a gente pega o maluco e arremessa no cara. Tipo, imagina, velho. Que animal que não ia ser. Tá, beleza. No final, o maluco, meu Deus, aí cata o cara e arremessa na galera. Beleza, irado. Irado. Rocket Giants. Os Rocket Giants. Sim, cara. Rocking Giants. tu mudou mudei. Pro Goblin? cara. O staple do deck é o Goblinzinho, será? O staple do deck é o Goblinzinho. Cara, sensacional. Não, sensacional. A gente tem que fazer isso funcionar, cara. Se a gente fazer isso funcionar, vai ser tão irado, velho. Mas eu acho que na real... Arremessa Deus no cara. Eu acho que na real, a de uma mana, ela é boa, cara. Aquela que quando entra no campo, tu bota um terreno também. Não sei. A que tu tirou agora? É. Vamos ver, ó. Tem uma era uma vez na mão, velho. Vou equipar. Esse aqui vem ah, tá. Ligado. E outra coisa que a gente tem que ficar ligado também é ramp, velho. É tipo, tirar, é ramp não, é draw. É draw. A gente tem que dar um jeito. Não, mas isso aqui dele dá draw, pô. Ah, tá, beleza. Ah, tá, esse aí. Ele só demora uma cara, mas ele dá draw. Opa. Turno do oponente? Doesn't matter. I can play it anyway. É só no primeiro turno. Tá, o que que... Isso aí tutora alguma coisa, né? Na mão. A gente quer ramp, é isso? Ramp. É ramp. Eventualmente a gente precisa de ramp. O castelo, ele não gera mana verde? Gera. Ah, não sei que tu controla a floresta. Não, mas tudo bem, é tudo 1. Ah, tá, não vai fazer diferença. Que tal pegar um gigante custo mais baixo, dar uns 2, 3 buffs, arremessar? É, pode ser, mas é legal jogar um cara que ele é naturalmente grande. É, porque tem que vir do nada, velho. Qual a dica pra alguém que jogava Hearthstone e agora
Joga Magic? Cara, só vai. Faz o tutorial desse jogo, que ele é bem bom. É bem joga bom. O tutorial com calma e vai liberando os decks com calma. Sim. E só dá ali. Se tu joga Hearthstone, tu já vai ter tipo a base de jogar... Opa! Já vai ter a base de jogar card games e tudo mais. Vai ser, cara... O bagulho vai ser mais intuitivo do que parece. É. Essa veio bem ruim. A gente pode pagar 6 agora? Poderia, né? Não, ele só gera 1. Então, mas esse aqui precisa de 4, não? Então, 4 e ele. Ah, 4 e vira... Ah, sim, 3, sim, 4 e ele. 4. É, 4. Dá. Se eu fizer esse aqui, dá. Ele gera 6. É, mas pra que a gente... Não tem porquê. É. Aquele ramp ali pode ser bom. Mais ou menos. Caralho, ele ficou bem fora do range da porra do Ciclope, né, velho? Sim. Mas eu vou congelar, porque no próximo turno eu quero dar draw. Sim, sim. Não sei. Eu não acho que ficou ainda... É, não. On tá, point. É. Ele ficou estranho. Os outros jogos pareceram que fluíram melhor. É, com os outros ramps, né? Com os outros ramps, é. Tirei o block? Ele vai ter um trick, né? Não é possível. 3 manas em pé. Eu também acho, mas eu quero fazer ele gastar os trick. Não, só trocou mesmo. Ok. We take those. Eu poderia não ter feito nada, na verdade. Era a melhor opção. Ionizar. Era a melhor opção, com certeza. Eu joguei mausaço nessa. Porque o que eu ia fazer era dar draw, pô. Ele ia anular. Ele ia anular, é. Tudo bem. Canista da Horda Medonha, o que que faz? Quando ele ataca, tu pega uma carta de Magic Instantâneo ou Feitiço que tem um custo igual ou menor ao poder dele e conjura sem pagar o custo de mana e depois exila. Posso dar finale pra 4. É pra 4? Não, dá pra dar pra mais. Não. Ah não, cara, você vai gerar 6. Né, daquele jeito bizarro. Não é bom tu gerar antes? É que eu não, é só pra mágicas de criatura, ou ativar habilidades de criatura. Ah, caralho, cara, eu esqueço dessa porra. Vou fazer pra 4, só porque eu preciso. Pode dar? Ah, tá, ok. Pois é. Antes parecia melhor, não parecia? Sim. Eu não sei se foi só uma bad hand. Tá, vamos fazer de novo, então. Tá. Que pode ter sido só uma mão ruim, tá ligado? Pode ter sido só uma mão ruim. Aconselho de azul e GG. Não sei porque. O outro a gente rampava muito mais rápido, mas parecia que não tinha nada pra fazer, é, entendeu? Não tinha nada pra fazer, de fato. Blacker Lotus. Ah, é um. Canal. Ah, é. Aham, uhum, sim. Né? Sim, sim, sim. Isso aqui eu odeio. Sabia? Odeio isso. Então mulliga, velho. Não, dá... Não, mas mulliga. Porque tá. Os mulligans errados são os que tu não toma. Que bicho. É. Essa mão é pior ainda. Essa mão é pior ainda, é verdade. Impressionante. Conseguiu. Eu vou tirar aquelas dual, velho. Por que a gente viu o 7 de novo? É, porque é assim, lembra? Agora tu olha 7, daí tu escolhe devolver elas pro deck. Mas agora a gente vai ter que devolver duas vezes. Ah, tá, ok. Beleza. É, eu vou devolver isso e isso. Ou isso e isso. Talvez. Ficar com acho mais que o final, coisa. O final ele vai ficar morto na nossa mão. Durante muito tempo. Muito tempo, né? Aqui também. Tudo bem. Vamos lá. A mecânica de aventura é muito massa, né? É muito massa, a mecânica de aventura ficou animal. Tu viu? Bom jogo e deu ops. É? Sei lá, é. Neverwinter.
vi um vídeo mais antigo em que vocês dizerem que aquele game da Steam do Neverwinter era um lixo. O 2? Então, eu acho que ele tá falando de Neverwinter, não Neverwinter Nights. Ah. Se for, ele é meio ruim mesmo, velho. Eu não gosto, velho, particularmente. Também não. Foi ele que me apresentou pro universo D&D. Viu? Ah, ótimo. Show de bola. Show de bola. Isso aí não tem problema nenhum, velho. Isso aí não tem... O cu não tem a ver com as calças. The ass has nothing to do with the pants. Ó, a galera tá jogando com o BW Knights, pô. Pois é. It's a thing. Esse terreno aí é... Deve ter ajudado muito, né? Ó. Ó, o campeão. There. Do your campeão. Jesus! This dude, live a bye. Ah, invertei a boca. Que idiota. E agora eu não consigo matar. É verdade. Que merda. Eu consigo matar os dois, entendeu? Dá pra matar os dois, que é o que eu vou fazer. Nossa, que idiota. Tu vai perder aquela carta do exílio? Não. Não, eu só fui muito burro. Por quê? O que que houve? Que eu dei um marcador de graça pra ele, que idiota. Damn. E é mais que uma instantânea, eu não precisava ter feito isso. O criando um monge que tem o poder dos nove infernos, que caralho. Burra. Aí o bagulho é louco. Deus do céu, isso aqui tá gigante. É verdade, tá grandão mesmo. Tudo bem, não dá pra... Dá pra fazer uns esquemas ainda, velho. Poxa, tu prefere Sorin versus Nahiri? Tu prefere ou qual tu prefere de Sorin, acho que... Né? Zé, não entendi a pergunta. Também cara. Não. É. Seis, sete. Tá grande mesmo. É BWR. É, o mesmo que a gente tava. Tá. Ficou ruim. Exatamente. Vamos repensar. Ficou ruim. Vamos repensar. Muita coisa vermelha vindo. Talvez não precise de tanto desse gigante se a gente possa substituir por uma coisa não, verde. Não, esse aqui é bom, velho. Esse gigante é bom pra caralho. Pra mim, eu acho que o problema é... Ô, caralho. Pra mim, o problema parece... Né? Parece que a gente não tem... É... Porque, tipo assim, a gente não tá com aquele... Aquela parada de... Pô, ramp, a gente tem só isso aqui de ramp, cara. Por que que parecia tão melhor antes? Pois é. Quem sabe esse é o poder de ter, tipo, quatro cartas a mais, tá ligado? Tu prefere Sorin ou Nahiri, é isso? Qual você prefere dos dois? Cara, eu não conheço muito das cartas nem da história dos dois, mas eu gosto muito da Nahiri. Gosto muito dela, então acho que eu prefiro ela. Sorin, vampirão, irado, estileira, mas eu acho a Nahiri muito massa, velho. Eu gosto muito da raça dos Kor, tá ligado? Eu acho eles muito estileira. Também acho muito estileira. É. Eu vou jogar com esse aqui e tá. Vou mexer, eu vou tirar essa porra. O que que tu tirou? O finale? Não, tirei... As duals. As dual que não tá. Que não são floresta e nem montanha. Quem sabe o final não precisa ter tanto, velho. A gente tá pegando muito o final o tempo inteiro. Ser. Tá, isso aí é o... Precisa, isso aqui é bom. Ele olha com cartas tá. Um pouco, né? Como é que tá a nossa curva? Então, a nossa curva tá... Será que não tá faltando alguma coisa, tipo, nessa range que seja criatura? Que talvez. É o que a gente não tá é conseguindo que, tipo, fazer. Mas é que, tipo, tu no 2 não quer fazer criatura. Isso, tá. isso aqui é o que vai procurar as criaturas grandes, sim, entendeu? Sim. Qual foi o outro ramp? Tu botou de volta é verde, o outro ramp? É verde entrou no campo de batalha. Oi, desculpa. Tu botou o outro ramp de novo? Tu puxou outro botei, ramp de novo? Esse aqui. Uhum. Vamos jogar com isso, cara. Ó, aqui tem 5, mais 14 dá 19, 23, tem muita mana. É, tem muita mana mesmo. Ó, 5, 8. Dá pra tirar uma florestinha. É isso, né? 8, 19, 23. Pô, dá pra tirar aqui. Acho que tira uma floresta e a gente tem 3 cartas. 23, 22. 2, 21, é isso? Deu, ó, 5, 8, 17, 21. 21 tá bom. Dá pra colocar 4 cartas ainda. 4 cartas. O que que a gente pode pegar de, tipo, será que não tem alguma coisa de draw? De, enfim, não draw, mas assim, de ciclar deck, né, pra outras coisas que seja. Tipo, aquele terreno lá que o cara... sacrificou e puxou outra parada, se tem mais 4 terrenos ou não. Porque aquilo ali deve ser muito bom pra gente, cara. Porque primeiro que vai fazer o deck ter menos carta e vai, tipo... Mas tá... Ah tá, aquela que vira, sacrifica... É, só que entra, tipo... é mana que entra virada. Bom, se bem que pode ser, né? Mas entra virada só se a gente tem 4 terrenos ou menos, não é? É. Acho que a gente vai ter mais 4 terrenos, pá. Não sei, na real. Tá.
Peraí, vamos tá. testar. 4, 7, 13, 17. Mais 4, 21. O que eu fiz aqui, seu idiota? Viu isso? Tá, fechou. Tá. A gente tem 4 cartas ainda. Eu acho que a gente tem que ter alguma criatura verde que possa comprar a carta. Isso aqui compra a carta. Isso aqui... não. Isso aqui tu compra a carta. Que não seja ficha na compra de outra. Se ela não tiver o mesmo nome que a criatura, compre um card. Não, que estranho. Isso aqui. Então, se você jogar uma carta com aventura, compre um card. Que legal. Nossa. Interessante. Isso aqui. Talvez se você conjurar uma mágica de criatura, compre um card. Isso aqui parece tem esse, interessante. Tem esse aqui que é cru também, né? Conjura, compra uma carta. Mas, tipo, é, isso aqui parece bom porque a gente... eu não sei quanto tempo a gente vai manter ela viva, mas aquilo ali parece bom porque a gente... o nosso deck é só criatura, né, velho? É. Arco Bestial de Vivian. Falaram do Arco da Vivian. Quer tentar? Não, eu quero botar isso aqui. Um grande círculo. É. E eu quero botar a criatura que compra carta. Essa aqui. O que que o grande círculo faz? Peraí, o grande círculo vai ser um one-off. Custa X, a menos que seja um X o maior poder, tá? Tá. Adiciona 2 vezes, ganha 2 pontos de vida. Toda vez que uma criatura que não seja uma ficha entrar no campo de batalha, bota o marcador nela e compra uma carta. Tá. Então... é, se a gente tiver o Rei Trollbutão, por que que a gente só podia conjurar ele pela... ah, tá. Não, ele... é, dá pra conjurar ele de outras formas, mas... tá, sim. Beleza. Beleza, vamos dar ali. Vamos dar ali. 1.2. Sim. Temporada de crescimento pra melhorar o draw não daria bom. Temporada de crescimento, eu nem sei, cara. Vamos testar sim? É, vamos testar sim. Mas testar anota sim. Aí, temporada de crescimento. Boa tarde, quando coloca o encantador de férias. Depois a gente vai ver então, ó. Encantador de férias e temporada de crescimento. Guardem. Amanhã vai sair o vídeo de Blood Hunter? Não, cara, a gente acabou não gravando ontem. Não vai ser amanhã. Não vai ser amanhã. É, a gente vai gravar quinta-feira, né? Quinta-feira. Acho que sim. Tá, se a gente conseguir gravar quinta-feira, eu ponho sexta. Daí a gente, só pra gente ter vídeo essa semana. Tá ligado? Keep, beleza, não vou nem discutir. Keep. Tá. Foda-se. Que massa. Campo. Que massa. Massa. Irado. Bom campo pra arremessar gigantes na cara dos inimigos. É, exato. There. Tá, não. É isso aqui. Toma 2. Oh, caralho. Choque. Porra, cara. Choque. Paga 2. Pay 2. There. Faz isso aqui. Direto. Nossa, eu joguei muito errado. Sério? Por quê? Tudo bem. Tudo bem. Porque tu não vai poder sacrificar esse terreno agora? É. Devia ter posto esse terreno. Mas eu viajei. Tem problema, tem problema. Eu vou virar assim. Eu vou pegar montanha. Não, vou pegar montanha. Isso, 4-2 de cara. Que bicho, não esperou até o final do turno do cara. Fica essa gaviga. Foda-se essa porra. Massa. O que que ele fez? Ele... é, essa sacada é legal. Talvez se eu comprar o segundo card, que é ficha de criatura tipo fada. Legal, cara. Ele estourou um dos nossos ramps. Chorei. Sim. Mas agora... a gente não tem mais ramp. A gente não tem mais ramp. Mas a gente vai estourar... não tem o que fazer não. Vai, eu digo, vai estourar a fada dele? Cara, não. Pior que não. É porque não tem porque botar isso aí. Se a gente não tiver dois... não, é... tem. Porque vai fazer a outra custar 4 a menos. Tipo... vale a pena não, ter... tô dizendo esse. Não, esse maluco aqui. Não, é. não, ele não tem porquê. Sim, sim. O grande círculo, sim. Ele tá custando 5 manas. É. Se a gente comprar uma manazinha na próxima... ah, não. A gente só tem o herbívoro. Foda, cara. Caraca, acabou com nossos repé. Mas isso é porque eu joguei errado. Tá. Eu fiz a ordem errada. Que legal essa carta, cara. É, parece irado, né? Achei animal, cara. Gostei pra caralho dessa carta. Essa carta é muito Izzet. É muito a cara de Izzet. É muito Izzet. É isso aí. O que que isso aí faz? Bota o bicho, tem ímpeto, é... uma viagem toda. Ó, que massa pra caralho. Sim, muito massa. Lembra o... Ghidorah. Ghidorah. Só que com as cabeças de cachorro, em vez de... caralho, jogo!
Você segura, maluco. Tá tenso. Nossa, deixa eu ver até uma coisa. Não, tá de boa. Tá de boa pra caralho, inclusive. Do lado de você até ganhar arremessando com o gigante do oponente, é verdade. Falou. Ah tá, a gente não ganhou, mas a gente arremessou, o gigante. Arremessou com o gigante, é verdade. A vitória foi moral. A vitória sempre moral. É. Damn! Oh shit. Fadiga dos desejos. Card de criatura que não seja de criatura está fora do jogo, revelar e colocar na sua mão. Fora do jogo, tá no sideboard dele. Tá no side. Ele vai revelar uma carta que não existe, tá no side dele. O que ele revelou? Herdeiros reais. Ah, uau. Pegou o... Planeswalker. Planeswalkerzão mesmo, ó. Que bicho. Animal. Artifact. We did it. Boom. Ele gera 2 manas e você ganha 2 pontos de vida. Spring. Uma mana na pool. Let's go. Mais um. Ah. Comprou a carta. Damn, agora o bagulho ficou louco. Eu deveria ter feito na outra ordem, mas é, ok. Sim, mas agora o bagulho ficou louco. Agora, porque agora dá pra fazer um esquema. Sim, impressionante como uma carta só faz tudo girar pra caralho do nada, assim. É. Mas tudo bem, porque é bom pra gente sentir o poder. Vai lá, quatro cartas. Colocar as cartas no card. Aí ele vai dar umzinho de... Ele vai criar uma fadinha. Fadinha, trigger. Descartou. Fadinha. Cartou, fadinha. Pau. Pau. Optar, fadinha. Não, só uma vez. Só uma vez? É a segunda carta. Ele faz uma carta por turno. Ele faz uma fada por turno. Templo. Vidência, jogou pro fundo? É, acho que é só. Tá. Damn. Parece que a gente sempre tá flooded, cara. Tô angustiado. É, mas a gente tem 20 terreno, cara. Pois é. I don't know, man. I don't fucking know, dude. I don't know, dude. This shit, gotta go. Ele pode bloquear aqui, e aqui ele vai bloquear ali e ok. É. Tá de boa, não tem muito o que fazer. E aí galera, primeira vez aqui, e aí Enzo, como é que tá velho? É nóis, não tá, se meteu o double block. Tá de boa, tá de boa. Tradezão, nervoso. Qual que é o... Tá aí. Tá aí. Não, mas... Tudo sim, bem, tudo bem, mas a gente pode arremessar um gigante nele. Muitas coisas nele. Tá voando. Ah, é filha da puta, só um gigante. Ah, é seu filho da puta. Tu vai botar essa porra no ar, tá bom. Então, eu arremesso meu brother no teu cara. We need it? Com certeza. Vixe, gastou isso aqui. Tudo bem, pegou. O que a gente vai botar uma criatura nisso? A gente vai colocar com ele. Yes. Can we play it? Enviar um, enviar dois. Mas é porque, tipo, se a gente tivesse isso aqui, teria gerado um, né? Não, mas tudo bem. Tipo... Isso aqui entra aqui. Ele vai ganhar quantos marcadores? Ah, tá. É toda vez que toda uma vez, criatura... É toda vez. Bota fé. Não tem problema. Deck tá girando! Deck tá girando pra caralho! Tá girando pra caralho! Tá, vamos lá. É. Esse aqui vai atacar The Twins. The Twins. Que ele tem Trample. Sim. Que ele tem Trample. Things are start to moving. Start to moving. Selecione o que ele vai atacar. Ele vai atacar aqui também. Gru Stomp, qual deck? É um deck feito pela gente, velho. Deck feito muito louco por a gente. É, a ideia é arremessar gigantes. Bota o marcador mais um. Já botou o marcador mais um no outro, tipo outro brother. There's no blocks. Damn. Cara, é um maluco. Terminar o turno, beleza. Agora rezar pra que ele não tenha um... E volta pra mão. Que ele não tem um removal geral. Não vai ter. Suave, quando teremos mais Skyfall? Ano que vem, se pá. É, mas tipo, fechou a primeira temporada, agora é correr pra segunda. Mas sábado, dia 28, eu vou fazer uma live de 24 horas com um monte de documento irado pra parada toda. Então vai ser massa. Não consigo fazer com a mão esquerda. Inclusive, vamos botar aqui. Inclusive, ó, rapaziada, seguinte. Ctrl V. Eu tava tentando apertar essa setinha aqui porque posso saber. Essa setinha aqui. Rapaziada, se vocês quiserem acompanhar mais nossas lives, o Pedroca faz lives segundas e quartas-feiras de Magic, RPG, Skyfall, entre várias outras coisas, joguinhos indie massa pra caralho, na Twitch dele aí, no Mestre Pedroca, e eu faço lives de quarta a segunda, onde eu jogo Souls Games e jogos indie também, faço reviews pro meu canal e tudo mais. Então, se vocês quiserem acompanhar, entra aí e dá aquele follow nervoso, aquele follow amigo pra gente, que a gente tá muito junto. Tu vai arremessar alguém? Não, o que foi? Things are about to go down? Tá. Show me.
Isso vai ser bizarro, quer dizer? Quero, quero ver sensor, pra caralho. Sensor, sensor. Principalmente agora que tu falou que ia ser bizarro. Ó. Agora do Sam Wirtz. Ele entra. Ele entra. Fiz o jogo errado. Meu Deus. Sério? Por quê? Sério, não ativei o Don Ri. Viajei, viajei, viajei. Tá, mas ainda dá pra fazer? Não, fudeu. Não, mas dá pra fazer. Tá, então ativa o Don Ri. Então calma, porque isso aqui... Isso aqui vai ter que entrar. Isso aqui vai entrar. Tá, calma, mas não tem que ativar o Don Ri. Não, calma, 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 calma. Como que tá travando tudo desse coisa? Isso aqui entra. Ai, caralho, meu velho. Deus! Jogo! Isso aqui entra. Tá. Beleza. Beleza? Vamos. Vamos. Vamos, vamos, jogo. Don't ri. Verde. Entra. Marcador, mas um ímpeto, ímpeto, ímpeto. Ele precisa ter ímpeto. Ímpeto, ele já... Ímpeto. Tá, ímpeto. Eu vou poder escolher quando ele entrar. Ímpeto. Ele vai entrar com marcador mais um. Isso aqui vai, tipo, crescer. Colocaram um card dentro do campo de batalha. Virado. Bota o marcador mais um. Draw. Beleza. Habilidade. Posso usar, mas não vou. Avançar. Avançar. Ataca tudo. Ataca. Trigger. Deus. Deus. E aí o que que o Deus faz quando ele entra? Calma. Tá, vai ser uma loucura. Vai ser, vai ser bizarro. Tá. Se o cara não conceder, vai ser bizarro. Se o cara não conceder, vai ser bizarro. O que que ele fez? Resolve. Ele descartou duas cartas. Descartou carta, comprou. Pra fazer uma fadinha? Foda-se. Resolve. Ah tá, e fazer crescer as criaturas dele. Tudo legal. Bem. Deus. Quando Deus entra, o que acontece? Meu Deus do céu. Várias paradas. Uau! Caralho. There is some power. There is some power. On the field. E aí? Como é que vai ser esse block? Beleza. É que eles não têm trample. Eles não têm trample. Ele tem. Ele tem. Ele tem. Mas ele vai dar trade nas criaturas. Isso que é importante. Tá, sim. Tudo bem. É. Não, é um importante. É ótimo. Porque, tipo, essa porra aqui vai ficar gigante. Ele morreu? Foi auto-stun. Foi auto-stun irado. Tá, o Deus foi irado. O Deus foi irado. Pra entrar com o Javali, o Deus é roubado. O Deus é roubado. Do nada. Do nada. É. E são dois deuses. O que a gente tem que fazer é bater com o Javali, botar o Deus. Arremessar uma galera. Arremessar o Javali, exatamente. Exatamente. Que nem dobra o ataque. Puta, vai vir um 14. Vai vir um 14 mesmo. Vou... Cara, esse deck ficou animal, velho. Irado. Minha nossa cenoura. É, não. Shadow of the Flying Colossus. Shadow of the Flying Colossus. O jogo está em PowerPoint. É, não. É. Tá foda, é. Eu não sei porque que. Às vezes é porque é muita parada. Quando começa a ter muita carta, o negócio fica muito doido pra... Cara, Shadow of the Flying Colossus ficou muito bom, Shadow velho. Shadow of the Flying Colossus. Voltei. Já ganhamos. Acabamos de ganhar. Acabamos de ganhar altas, velho. Soco gravítico. Não é tão legal, mas tem que recarregar. Dono. Nossa, que merda. Que mão. Rui! Rui! Meu Deus, que mão. Jesus. Seu oponente joga primeiro. Cara, esse foi um turno massa, velho. Esse foi um turno massa pra caralho. Estamos com um combo, com um princípio de combo ali. Temos que dar aquela polida nervosa. Dá pra equipar, uhum. Dá pra equipar. Não preciso de dois desses. Oh, aperta ali na cogzinha. Tem visuais gráficos. Nível de qualidade baixo? Tá de sacanagem. Ultra. Mudou alguma coisa? Não. Será que é? Será que é? O Juliano da Liga Magic tá jogando com nós, velho. Damn! Pode resolver. Tem que ser a primeira mágica, né? A primeira mágica que você joga nesse jogo. Eu quero dar draw. Quero dar draw. Quero dar draw. Ah, fodeu. Beleza. Ah, não, não, tá, tudo certo. Tudo bem. Agora a gente vai olhar. Essa carta é muito boa, velho. Gostei muito dela. A gente vai pegar isso daqui. Tu diz, tu acha que tu vai precisar do mais um pra todo mundo? Talvez. Peguei a choque. Peguei a choque. Vamos fazer... Floresta. Herbívoro. Herbívoro. Choque. É isso? Uhum. Shaklandru. Tá foda. Pior que, cara, eu vi a stream da tipo Gabi, era a mesma coisa. Ela reiniciava o cliente de tempos em tempos. É, então, se pai é uma, a gente fazia isso na próxima. A gente fecha depois. É, fecha, só reinicia o cliente rapidão. Galera tá insistindo nesse deck, velho. PW. Galera tá insistindo. A gente superou ele já. É. Na verdade é. Ah, não, essa é PW.
Vamos pro ramp que faz alguma coisa. Pegou. Se ele não matar, dá pra fazer no próximo turno. Massa. E ela é Robates. Robates. Vigilância é toque motivo ímpeto, cara. Sabe o que dá pra fazer que talvez ajude pra caralho? Isso aqui, ó. Eu resolvi o Borderlands assim. Tira do tela cheia. Ah, boa. Não sei se vai. Vamos ver se vai resolver. Aí eu faço aqui, ó. Mato o monitor. Rapidão, tá, rapaziada? Vocês já vão ver de novo o bagulho. Game Capture. Pode ser. Specific Window. Opa, aqui. Aí, MTGA. Done. Apareceu? Não sei porque, caralho. Tá dando... Ele tá fazendo algumas coisas loucas ali, hein? Tá vendo? Tô vendo. Caralho! Joga. Faz. Porra, deu. Foi. Sim. O que ele fez? Oh shit. Cadê o histórico pra ajudar a gente? Caralho. Tá não, beleza, peraí. A gente vai bloquear aqui. Não tá mesmo, é. Tem que reiniciar o cliente. Tudo bem. Fizemos tudo isso pra chegar à conclusão aqui. Tem que reiniciar o cliente. O que isso aqui faz? Isso aqui pode... Toda vez que eu continuar a mágica lendária, cria uma ficha 2-2 tipo cavaleiro com vigilância. Tá. Cria uma ficha criatura branca, 2-2 cavaleiro com vigilância. Tudo bem. Dá pra meter 4 manas, é isso? É. Quero ver ataques que ele vai dar. Porque a única coisa que a gente precisa fazer é estabilizar e comprar os bichos grandes. Sim. Porque daqui pra frente nosso jogo é melhor que o dele. Já viu o deck de churrasquinho de gato? Não. É, o Magic e a Arena tá mal otimizado, pelo que eu vi no motivo. Né? É. Um pouquinho, sim. Mas cara, só de ter um cliente mais bonito eu já fico feliz, velho. Tudo bem, ele tá mal otimizado, não dá nada. É isso aí, faz parte do desenvolvimento do bagulho. Quanto que eu ligo? Pra tomar 3 de dano? É isso aí, véio. Seria só bom só no terreno vermelho, né? E meio que foda-se ainda assim. Tipo, né? Tipo... Porque... Draw? Não, eu vou atacar. Porque se der alguma merda, dá pra fazer uns esquemas. O Era Uma Vez, ele faz o quê? Especificamente além? Olha 5 cartas. Ah tá, olha 5 cartas. Uma criatura ou terreno. Sim. Ele pode simplesmente fazer e bloquear, né? Não. Não pode ser bloqueado por criaturas de poder igual ou inferior a 2. Então, sofre. Swaves! Quero ver mais ou menos como que ele vai fazer o bloco. Acho que ele vai bloquear aqui e botar aqui. Tá de resolver. Tá de boa. Sem problema. No problemo. No problemo. No problemo. Eu vou matar os dois, na real. Posso escolher quanto que eu vou dar de assign? Talvez. Who knows? Not me. Problema? Vamos lá. Pode resolver. Agora vem as loucuras. Isso aqui é bom demais, velho. Ele tem iniciativa ainda. Por que não fazer todas as lives na Twitch? Porque as lives da Twitch... Porque a gente separa nossos conteúdos direitinho. As lives da Twitch, nossas lives da Twitch são outras coisas. Tá ligado? E tipo, não tem por que fazer um canal de formação na Twitch pra tipo, e dividir toda a galera que é inscrito, que dá follow em diversos canais diferentes. Aqui a galera tá mais confortável, uma galera que talvez nem siga coisa da Twitch, uma galera que prefira as coisas no YouTube. E aqui a gente tem mais alcance do nosso conteúdo pra mais pessoas. Tá ligado? Tipo, fazer live de formação, Fireball específico na Twitch, se não tem um motivo a mais, tipo o canal do Pedro ou o meu canal, é literalmente cortar o nosso público por nada, tá ligado?
Tá. Pode estar resolvendo. É. Ok, pode resolver. Vai dar várias tretas. Vai. Pode resolver. Vai rolar Maris, tô ansioso. Amanhã, velho. Amanhã, Lobo. Amanhã vai ter o Maris pedreira. Adapta. Resolve. Isso foi final do turno dele? Foi final do turno dele. E faz aqui no final do turno e compra alguma coisa decente. Resolve. Dá pra fazer. Não. 3, 4, 5. Não precisa de. 6. Não, 6 é isso. Seis. Dá, até dá pra colocar ele, mas eu acho que eu morro na volta de qualquer jeito, que eu tô com 8, entendeu? Sim. Eu não sei o que eu posso usar pra poder ganhar o jogo. Pra poder qualquer, voltar assim. Porque de qualquer forma eu vou colocar na mão, entendeu? Sim. Mesmo que eu mate isso daqui e faça o gigante, ele consegue dar 3 no ar, eu bloqueio 2, passa 3, dá 6. É, acho que o gigante... Esse aqui, na verdade, parece ser a melhor opção. Que merda. Vigilância. Foda. Concidizão. Queima 3 fichas de comida. Vigilância, atropelar... É, não vai dar. Não, vamos tentar fazer uma... Dá-lhe. Sim, com certeza, com certeza. Vamos fazer isso aí. Que ele vai atacar... É, ele 6 vai atacar, imbloqueável. Ele vai atacar... Né? É. Não, 3 imbloqueável, na verdade. E aí... Ah, não, a gente vai ter que escolher 6. Vai ser 6, porque a gente vai ter que... Vai, só vai bloquear. Se ele não botar mais nada, não vou fazer as criaturas dele. É. Esse aqui é algum problema. A questão, na verdade, é justamente essa. Porque ele isso aqui consegue buffar, entendeu? Que foi? Tinha que ter deixado, em vez de uma mania verde, pra uma mania, uma choque ali. Pra gente poder arremessar o maluco no final de... Ah, não, mas é duas. É. Não, até dá pra poder arremessar nos blocos, tá ligado? Porque ele pode gerar mana. Mas não... Salva, tipo, acabou a luta, beleza. Então só segura isso aqui pra mim. E aí, consegui. Eu vim correndo pra confirmar, porque o YouTube disse que era hoje. Damn, é, então... Não, mas é amanhã, rapaziada. Bom, porque a gente vem e já conversa também e já avisa que é amanhã. Análise da coleção, ainda mais carisma de vocês. Mas acho que vocês não teriam tempo pra isso. A gente não fez um vídeo de análise da coleção? Não sei. Qual foi o vídeo que a gente fez, que a gente gravou? Cara, se tu der uma olhada no nosso vídeo de spoiler do Magic, a gente falou bastante sobre a coleção, mas a gente pretende fazer coisas de análise sim, velho. A gente quer aumentar o conteúdo do Magic no canal. Quer dizer uma coisa muito engraçada? Quer. Então. Bloqueia essa porra aqui então. Exatamente! Puh! Bloqueia esse maluco Bufa aqui aí, então. Aí, caralho. Mas acabou, se não tiver removal, acabou. Eu preciso comprar removal e eu não vou ter removal. Então, it's over. Shit. Que eu não vou ter alcance. Sim. Fechar o cliente? Fechar o cliente, sim. Tá. Se eu sou combeiro, não, na verdade não. Tá, faz o rolê, eu vou faço mirar e já volto. Beleza. Vai pensando em um outro deck. Tá, rapaziada. Esse deck ficou massa. Sim, esse deck ficou massa mesmo. Rapaziada, o que vocês querem ver de deck? Conversa comigo. Quem vocês querem ver de deck? Qual vai ser a próxima? Qual vai ser os próximos decks que a gente vai fazer? A gente tem mais uma horinha. Ou um pouquinho menos de uma hora, na real. Ui. Aquele lá. Deck de lobo, Mono Blue, Self Mill. A gente quer fazer um deck novo, não usar um que já tem. A gente tá aqui pirando nos decks loucos, velho. Deck de lobinhos. Mono Blue CF1000 não vai rolar, hein? Provavelmente não vai rolar. A gente tá querendo, tipo, testar carta nova, fazer coisa diferente, tá ligado? Não ficar usando deck manjado. Jogar com o Jace lá. Eu não aguento mais a cara do Jace já, tá bom já. Já teve muito Jace nessa nossa vida toda. Jace tem que morrer. Sem nem pra onde ir com o Magic, damn. Ó, Shrek, eu fico com seu pai aí, ó, tá com a fotinha do Shrek. Cara, o set está muito Shrek, por causa que ele é tudo conto de fadas, então. Garrukzão, Lobo, Hydra.
Anjinhos com tritão branco e azul. Anjinhos. Vamos de Mono Black. Mono Black, tu diz, Vini. A gente quer usar cartas novas, rapaziada. A gente quer usar cartas novas. Esses decks que vocês estão mencionando, tipo, eles têm bastante coisa. Já tem deck de food? Não, a gente tava tentando fazer um gigantes e comida. Só acabou mudando pra arremessar gigantes. Mono Black Reanimator. Cara, a gente quer um deck. A gente quer fazer decks novos que usem as cartas novas. Deck de fada, por exemplo. Isso aí é irado. Fada e lobo, por enquanto, são decks irados. Hydra só com bicho pesadão. Eu não sei se tem bastante Hydra nesse set. O que que tem de Hydra? Como é que escreve Hydra? Hydra? Sim. Hydra. Aqui. Trono. Nossa, só tem uma. Que não é nem Hydra, é a tartaruga Hydra. Rapaz, a gente não vai fazer um deck que não usa nada a carta da coleção atualmente, velho. Oco. Oco é o maluco, é o cara que faz comida? Oco, ladrão de coroas, cria uma ficha de comida. Criatura ou artefato, ó, perde todas as habilidades, torna uma criatura verde. Que massa, as bananas toda torta. Uso Santo Graal no Mono Black. Tem uma Hydra em color também, mas é uma Hydra que não, que tá no set novo. Não, essa aqui é a única Hydra que tá no set novo. Mono White Cavaleiros. Mono White Cavaleiros, acho que eu poderia curtir. Pior que eu acho que eu poderia curtir. O que a gente tem de Cavaleiro novo? Bastante coisa. Cavaleiro tem várias paradas massa. Que tá um deck de Oco copy, aí tudo bem. Aí beleza, se for pra gente fazer um deck de Oco, aí beleza. Deck de fada parece interessante também, velho. Deck de aventura, a gente começou tentando fazer um deck de aventura. Também é uma boa ideia. Deck de fada é uma, velho. Deck de fada é uma a fazer mesmo, porque fada deve ter aparecido bastante na coleção, né? Caralho, que arte louca, velho. Várias bocas. O que são as melhores fadinhas? Dá pra fazer um deck de fada com isso aqui, né? Acho que o Pedro já curtiu, o Pedro gostou bastante dessa carta. Vamos dar isso aqui, então. Deck de fada, is it? Ou com algum splashzinho nervoso, acho que o Pedro vai curtir a ideia. Fechou. Temos uma ideia. Bom. A galera deu várias ideias, daí só que eu peneirei as ideias pra alguma coisa que saiu nessa coleção. Tipo, várias falaram, tipo, Mono White. Mono White não, Mono Black. Dimir CF1000, essas coisas não. Assim, sabe? Cavaleiros, eu falei, não, vamos fazer uma coisa que tem aqui. Aí eles falaram, deck de fada. Eu falei, pô, a gente pode fazer um Wizard com essa carta que gostou pra caralho. Massa. Acho virado, né? Achei que talvez tu fosse curtir. A ideia é jogar com fadas, então. Fadas. É um deck tribal de fadas. Essa é a brincadeira. Tá. Tu acha massa jogar com essa carta aqui? Acho. Porra, eu montaria um build around me com ela foda. Pode ser? Vamos dar ali? Vamos. Deixa eu só ver uma coisa. Só ver qualquer número. Isso aqui é bom também. Será que dá pra forçar três cores? Tem um Planeswalker Izzet que comba com essa carta aí. Qual o Planeswalker mesmo? Acho que é o novo. A gente quer fadinhas, né? Devolver criatura com custo X para a Montessor Donos. Então, já tá coisa aqui, tá? Já tá peneirado. Tá. Ah, e tá só pra Castro Trono do Vildren. Eu não sei se... Ah, tá só pra Trono do Vildren? Eu não sei se tira, fada... Eu acho que tem outras fadas. É, então.
Não, tem isso aqui. Fadinha dos desejos. Isso aqui é divertido. É que não tem nada que dê que seja tribal fadas, né? Tipo assim, não tem nada que dê para as fadas as paradas. Então, oi. Isso aqui é bom? Ai, quatro manas, eu não acho que seja fora do jogo. Não, não acho interessante. Só pra buscar uma peça de combo específica, sabe? Sim. Esse game roda em qualquer PC, cara, ele é meio salgado, mas eu acho que ele roda. Eu acho que roda, sim. É. Eu acho que ele roda em bastante PC, mas ele tá meio trancadinho. Eu não sei se é por causa que é uma tipo, build específica pra quem tá fazendo o bagulho. Pra quem tá fazendo, quem tá no dia do pré-release. Não é pré-release, na verdade, é o quê? Acesso exclusivo? Acesso antecipado. É. Prole Real? É isso que comba? Prole Real? Prole Real? É. Vamos ver, escreve Prole. Ou só Prole. Ah, tá. Tá difícil. Prole do Pandemônio. Não, não é isso aí. Spawn of Mayhem. É isso? Não. Só uma Prole Real. Não sei. Parece... sei lá. Ícone da ancestralidade. Ah, tá. Ah, tá. Não. É porque, apesar de ser deck de fadas, eu não acho que é o deck de fadas que vai ganhar. Eu acho que é isso aqui, ó. Criaturas com voar. Oh, tá porra, lagartixa, caralho. É que tem coisa que dá criatura com voar, dá +1/+1. Cadê? Suas criaturas com voar tem +1/+1. As criaturas que você controla com voar, você é +1/+0? +1/+0. Eu quero uma merda com... as criaturas com voar, é isso? É, não, mas eu queria... porque nas antigas tinha... ah, só isso aqui. Porque esse aqui vai ser muito massa. Roubado pelas fadinhas. Tipo assim, adicionar um monte de fada e aí dá bufo tudo e aí mata, entendeu? Porque tem essas coisas assim, ó, que rola. Mas daí não é exit. É, então, se tu quiser, daí a gente não faz exit. Ah, também. Então tá, então, então bora. Sim, isso aí tanto faz. Mas a gente não vai ter o draw absurdo do exit. Não, mas a gente tem azul e preto e branco, velho. Show de bola. Tá. Acho que eu tô... daria pra matar um monte de coisa. Põe já. Eu vou botar azul. Ah. É que assim, ó, isso aqui, é que ela, por exemplo, ela é 4 manas, é de boaça, assim, e as criaturas com voar, que você controla ganha +1/+0. Toda vez que você conjura uma mágica de artefato ou encantamento, que uma ficha 1 com tipo fada, tipo voar. Uh-huh. Então faz as paradas que voam, entendeu? Sim. Mas isso aí já não comba com o ícone da ancestralidade? O que o ícone da ancestralidade faz? Ele dá mais... ele dá... meu Deus. É porque tem acento. É. Né? Ele dá +1/+0, +1/+1 para as criaturas do tipo escolhido. Mas... é que... olha, 3 cartas do topo do seu Grimório. Ah, é. Posso pagar 3 manas, olhar 3 cartas do topo do seu Grimório, revelar um card dele e colocar na, tipo, sua mão. É só 3 cartas. E deck azul normalmente não usa muita carta do tipo, entendi, entendeu? Entendi. Uh-huh. Anjo 7-7. A ideia é fazer fadinha. O anjo é bom mesmo. Mas é bom fazer o anjo? Pô, pra caralho. Ele é roubado mesmo. Eu usei ele na outra parada. Que tu pode pagar... cadê? Tu pode pagar... ó, você pode pagar uma e virar 4 criaturas com voar desviradas, ao invés de pagar custos de mana. A carta é boa pra caralho. É, porque a gente vai ter várias fadinhas, né? É. A gente vai ter várias... é. Ter duas por enquanto. Ícone é muito forte em tribal, acho que vale a pena. Não sei. Aquela live que vocês fizeram após a live do Skyfall, vamos postar, não consegui acompanhar ao vivo, mas queria muito vê-lo. Sim, tá aqui. Depois depois de terminar essa live, eu vou botar as duas públicas já. Uhum. A gente já deixa direto, essa, né? Essa é a outra. É só porque o sistema de live do YouTube agora tá um negócio muito estranho. Tá bizarro mesmo. É. Fica num lugar diferente, não tá no nosso gerenciador de vídeos, tem que ir outro pico lá. É bem estranho, cara, é bem estranho. Ficou bem bizarro, você não achou? É, eu não gostei muito não, também. Sendo sincero, mas... talvez você comprar o seu segundo card, a cada turno coloca o marcador +1/+1 nela. Essa carta é boa também. Essa carta é bem boa. O encantamento que transforma ficha de criatura em anjo 4-4? Também é bom. O que eu quero fazer, porque assim, ó, essa carta aqui, toda vez que eu conjurar uma mágica de artefato encantamento, eu crio uma ficha 1 com tipo voar. Uhum. Então tem que pegar bons encantamentos, entendeu? Aquele encantamento que o maluco usou pra trancar todas essas cartas lá do Nicol Bolas, todo torto no chão. É, aquilo é bom. Uhum. Tem uns que entram e fazem alguma coisa, sabe? Sim. Portadora da Quietude. Portadora daqui, isso aqui, por exemplo, é a parada, isso aí, entendeu? Talvez isso aí seja bom pra caralho, porque a gente vai ter que lidar com criatura grande, né? Pelo jeito que o deck do cara tava rodando um monte, pois né? Pois é, só que, por exemplo, isso aqui tem que convocar. Se eu for fazer as fadinhas, entendeu? Sim. É bom.
Mas a gente precisa de removal. Mas, a gente precisa de removal, com certeza. Isso aqui também é bom pra caralho. Isso aqui é muito massa. Eu usei isso aqui no meu commander com ela. Tesouros. Vamos ver o que tem primeiro de encantamentos decentes, assim. Mas tu quer encantamentos que façam o que especificamente? Pra... Se uma ou mais fichas de criaturas seriam criadas sob o seu controle, ao invés disso é criada aquela quantidade de criaturas brancas 4-4. Com... Então ao invés de criar fadas, eu crio anjos. Tá. Então praticamente vai ser isso a vibe. Tentar dá criar. Pra fazer, é. Dá pra fazer isso, entendeu? Porque daí dá pra fazer uns esquemas. Daria pra splashar pra ver, mas tipo assim, se fosse branco, em vez de ser branco, azul e preto, não tô dizendo pra fazer agora, tá? Mas tipo, se fosse branco, azul e vermelho, daria pra splashar pra vermelho pra ter esse encantamento e o encantamento da draw 2 e em vez de sair uma fichinha 1, você precisa... Dá, daria pra fazer. Só que o bom é que ela faz os bichinhos, entendeu? Sim, não, você tá viajando mesmo na ideia. Aí tem uns encantamentos assim, tipo, ah... Não vale botar o prisão? Não, acho até que vale, é que tem uma... É que talvez tenha outras coisas melhores, entendeu? Uhum. É isso que eu quero ver. Alela? O que é Alela? Já vamos ver. Você pode... Quando conjurar essa mágica... Não, é 6 manas, não vou nem ver. Bom dia, pra começar a jogar, eu joguei alguns card games desse tipo que eu não conseguia montar deck. Cara, não se preocupe em montar deck, tá? Uns net deck, só joga. Se preocupa em, tipo... Porque, assim, pra tu aprender a montar as coisas... É legal que tu saiba como as cartas funcionam. E tu só vai entender como as cartas funcionam de verdade quando tu botar elas no campo e ver o que acontece. Às vezes tu vai ler elas e achar uma parada, tu vai botar elas no campo e tu vai olhar e falar, cara, essa carta é uma merda, na real. Ou tu vai, tipo, olhar a carta e falar, meu Deus, essa carta é ruim. Aí tu usa ela e tu, uau, essa carta é muito boa. Isso acontece muito. Então, net deck, pega um deck da internet, pega uma parada assim. Isso aí não tem, cara, não tem demérito nenhum nisso. Nenhum mesmo. Tu tem que jogar com o que tu se diverte. Às vezes, fazer deck, foda-se. Eu só jogo com premade. Então, tipo assim, vai na internet, copia uns decks massa. O Arena tem um esquema legal pra tu, tipo, copiar um deck e ele já vem direto no teu Arena. Maravilhoso, vai. Joga com o que tu se divertir, vai jogando, vai ficando de boa. E aí, mais pra frente, quando tu já tiver boa noção das cartas, porque tu vai jogar contra e com elas direto, aí se tu quiser, tu faz um deck. Mas é tipo assim, fazer deck, fazer essas coisas, é uma coisa que as pessoas normalmente tomam como início do processo, quando isso é muito mais profundo. Isso é bem normal em outros jogos, tipo Path of Exile também, por exemplo. Que tipo assim, qualquer coisa que tenha uma variedade muito grande de parado, tu precisa experimentar elas antes de conseguir escolher, porque elas têm muita profundidade. Com certeza. Então vai de boa, véio. Vai de boa. Dá pra pôr o prêmio nesse deck. Prêmio? Não faço ideia. Que prêmio? Tá aqui, né? Uhum. Ô, caralho, velho. Tá batendo caralho, em nostalgia. Caralho, velho. Não tem aqui, velho. Não tem. Será que tá, as coleções estão? Todas as coleções? Tá na coleção? Não, tá na coleção. Esse Maria Espectral é roubado. Caloteiro descarado. Poço das Bruxarias. Poço das Bruxarias. Não era prêmio, era Crenco. Não, Crenco não tem como. É azul, pô. O Poço, né? As bruxarias, evidência 2, sacrifica e compra. Pior que é bom mesmo, cara. Fazer com ela. É bom mesmo, dá pra botar 2. Eu quero, na real, o terreno. Eu quero anule. Anule, depois eu vou pagar compra carta. O que tem de anulo? O jogador pague 2. É isso mesmo. Por que a gente quer encantamento específico? Porque encantamento gera fada, é isso? A gente tem uma coisa que faz encantamento. Isso aqui, A gente quer alguns, a gente não precisa de muito. Ela tá aqui porque ela é uma 4 manas, 2, 3, voar, toque mortífero, vínculo com a vida, dá mais uma 0 para as criaturas com voar. Se eu fizer um encantamento ou um artefato de vez em quando, show de bola. Mas tu não acha que não vale a pena botar um prisão então? Porque tipo, tu vai botar um prisão, não, eu vou tirar vou a criatura do cara e fazer uma fada. Não, eu vou que vai ser colocar, um eu vou, só que ela custa 4, entendeu? Sim. Tipo, a minha curva precisa acabar em 5, tá ligado? Tipo, isso aqui, por exemplo, eu quero fazer por uma mana, entendeu? Usar a fadinha que anula. Ah, tem aquela fadinha que anula mesmo, né? Que a gente tinha visto. Essa aqui, né? É. É uma boa mesmo. 2 manas anula. Se for 3 ou menos. Custo de mana convertido 3 ou menos. Ah, não. Mas é... Ah, não. Eu achei que ela... Não, era só os caras pagassem 3. É 3 manas pra tu anular uma de 3 ou menos. Não, não vale a pena. Porque se eu tô no turno 2 e o cara tá no turno 3, eu não vou conseguir anular do cara, entendeu? Não vale a pena. Mais o... Ah, eu vou botar arrefecer? É. Vou botar 2 dessa. Questão de criatura consumida com vida. Nope. O veto não vale? Que massa. Não.
Do Vince Vito? Acho que não. Vamos ver aqui. Portadora da quietude, o Vini tá falando. Portadora da quietude, portadora. Ah, tá, é a arte das bocas. Criaturas que entram no campo de batalha ou morrem não desencadeiam habilidades. Duas manas, um, dois, voar. Que morrem ou entram. Não desencadeiam habilidades. Boa, pior que é boa mesmo. Isso aí é mais pros inimigos, né? Porque pra gente. Tipo, a gente não tem nada com isso. Ah, tá, beleza. Eu vou colocar, mas eu não sei se a gente vai usar, tá? Tá, então aqui a gente quer encantamento. Tá, o que, que tem de encantamento que é bom? Que é foda, assim, né? A gente tem encantamento que é bom, pacifismo. Criatura sem voar, não. Tem pacifismo, que pacifismo é simplesmente melhor. Isso aqui dá mais um, mais dois. Natália, isso aqui, mas não tem coisa. Complicado, velho. A parada é que ela é uma criatura que comba com o deck e nerfa o inimigo. É, de certa forma. Artefato branco e exila, falando também. É, esse aqui. Esse aqui, exila. Ah, tá. Magic Mirror. Espelho mágico, já vamos ver. Tá. Por enquanto tá interessante. Espelhamento, toda vez você vai fazer com que ele entre no campo de batalha como cópia de qualquer artefato encantamento. Não, pra gente não vale a pena, a gente tem. Mas é espelho mágico, né? Vamos ver. Espelho o espelho mágico. Meu Deus, essa carta, essa mágica custa uma menos pra ser cujar pra cada carta de mágica que está entrando feitiço do seu cemitério. Acho que a gente é mais criatura do que feitiço, né? A gente é mais criatura, a gente é um deck mais mid-range. Mais mid-range não, mas. Tá, mas o que tempo, que. Na real. Não há limite para o número máximo de cartas sua mão no início. No início da manutenção, marcador, em seguida, como marcar pra cada. É massa, mas... A gente vai acabar gerando muito token com isso aqui. O deck Izzet vai? O do dragãozinho? Dá pra ir? Pô, aí vai, com certeza. Artefato branco de duas manas que exila. Fala em inglês, cara. Fala em inglês mesmo. É, senão é. Daí a gente procura mais ou menos a mesma ideia. Artefato branco de duas manas que exila. Acho que não tem mais. Artefato... Artefato equipamento, não. Não. Aqui duas manas... Aqui, ó. Aqui começa as duas manas. Aqui começa as duas manas. Não, é nenhum, não é nenhum desses. Felino, cavaleiro, soldado, não. Não, não, não. Nada desses. Não, nada. Humano, ave, guerreiro, soldado, feitiço, artefato. Criatura, artefato. Esse da criatura... Ah, boa. Quando... Tá. Féretro. Caralho, meu Deus do céu. Entrar, faz o quê? Esse da criatura custa 3 ou menos. Boa, é ótimo. Altos. Pra tempo é bom mesmo. Boa, cara. Boa, boa pra caralho. Tá, a gente tem mais do que o suficiente, com certeza. Vamos filtrar. Filtrares. Tá, ela pode ser só duas, e pode ser só dois. Rolando pelas fases, fazer dois. Teferi vai 4, porque não. Teferi. Mr. T. Mr. T. Portadora, não, eu ainda tô em dúvida sobre a portadora. Isso aqui vai, isso aqui vai tirar. Optar vai, marinheiro vai. Tem a fada preta, que é muito boa. A gente vai jogar com ela também. Ah, a gente só tá com literalmente uma sorte preta. É, exato. Por enquanto. O jogador escolhe. Esse aqui é muito bom, velho. Agora você sabe que eu não lembrava o nome. Féretro. Tá? É. Justíssimo. Isso aqui é massa. Isso aqui vai. Caloteiro. Ele dá bounce. Isso aqui remove. Posso botar menos, né? Passar duas. Aqui, isso aqui vai ter três. Isso aqui. Tem três isso aqui. Não sei se queria botar duas. Duas. Não, desse. Desse aqui. É que tu falou, posso não, botar mas duas? Eu, tá. Vou deixar três. Teferi vai 4, não tem porque não ir. Ela pode 3. Tá bom, isso aqui pode aqui. 40, 20. Tá. Aí agora falta destrua. Destrua. Isso daqui é quebrado. Ginete homicida. Aqui é quebrado, velho. Tá, tu pode pagar 3 manas, destruir criatura ou Planeswalker alvo e a gente perde 2. Ah, tá, foi o que tu... É, tá. Beleza. Isso é interessante, talvez você pagar pontos de vida com aquela quantidade de marcadores. Você remova 4 marcadores, destrói a criatura. Eu acho massa isso aqui. Não pra gente... Isso não me lembra... Deck, é sabe o que isso me lembra? Death to the Deathless. Death to the Deathless? Death to the Deathless. Tipo... Qualquer... Cara, é um encantamento. Não é um encantamento. Não sei, é uma parada que faz umas coisas muito loucas, mas tipo... A arte me lembra, quer ver? Deixa eu ver uma parada, peraí. Depth to the Deathless.
Qual a sugestão que ele dá? 10, 9, 5. Tá, essa é a sugestão que ele dá. Ó, oh, manja. 9, 5. Ah. Como a arte é similar. Ah, é verdade. É. Uhum, é verdade. Altas. Depth of the Deathless. Interessante, kinda. Isso aqui eu achei muito bom, velho. Santuário. Santuário! Santuário! Saori! Tá. Whatever. A gente vai botar 4 dessa aqui. A gente vai botar 4 dessa aqui. Ginete pra usar como remoção é bom demais. É, é ridículo. Quem que é Ginete? É o brother que a gente tem que mata esse cara. Ah, tá, bota. É muito ridículo. É, quebradation. Isso aqui é um sacrário. Isso aqui é uma fonte santificada. Este aqui é um pântano. Falta azul. Tira essa setinha daqui. Fala. Esse aqui é um pântano. Isso aqui é uma ilha. Eu tô brincando com a câmera. Não tem. O quê? Templo? Ah, tá aqui. Túmulo. Tá. Choque. 64. Tá, aqui deu. A gente pode tirar um pouquinho. Não, a gente não tem azul aqui. 3, 6. Por que não 4 dessas todas? É, não tem muito por que não fazer. Vamos testar. Testar. Fadas marotas. Fadas anjos. 1.0. 1.0. Ah, é verdade. Fadas angelicais. Criar todos. Tem nada. Vai. Conclui. Beleza. Let's play. Roubado pelas fadinas. É, a gente tá jogando com isso. A gente tá com isso? Então. Quer que normalmente tu sai quando tu vai lá pra casa meter o dungeon? Do aqui? Mais 5h40, 5h50 por aí. Então dá pra jogar mais umas dá ali. Dá pra jogar mais umas e meter o um vazar. Tá. Eu normalmente pego o Marquinhos às 6. Porque. É... Que? Como é que é o nome dessa porra? Tráfico. Muito forte. Tráfego. Trânsito. Trânsito, isso. Tráfego. Tráfego. Tá, eu vou me arrumar. Beleza. Dá pra ficar de boa jogando? Sim. Então beleza. Então vamos dar. Caralho, outro deck dessa merda, velho. Mas que deck chato, caralho. Dá. Oh, uau. Só atenção, cada jogador compra um card e perde um ponto de vida. Ok. Can I? I believe I can. Se eu fizer isso daqui, por exemplo. Vamos fazer, vai. E vamos deixar ele. Beleza. Ele deu draw, eu dei draw. Vamos seguir. Vamos seguir porque eu preciso de mais land preta. Acho que se eu simplesmente devolver já é o suficiente, né? Tipo. Tipo. Ok. Preciso de mais pântano. Tenho muito, muito double. E aqui eu vou dar pra 4. E eu faço duas fadinhas. No problema. Duas fadinhas, let's go. Né? Pode ser? Pode ser, né? A gente não precisa comprar mais. Automaticamente. Tá de boa. Duas fadinhas. Provavelmente vai fazer outro, tipo, cavaleiro. Isso aqui é muito bom, velho. Só que eu preciso de mais uma preta, velho. Double block, né? Tipo, por que não?
double block. Que agora na moral dá pra ir muito na manhã. Vamos fazer aqui e aqui. O que isso aqui faz? Toda vez que ataca eles ganham coisa. Tá. Precisa, não. Vamos fazer isso daqui. Que a gente pode ir na manhã. E a gente passa. Let's go into the manhã. Eu quero parar antes do combate. Parar no combate. Vou parar antes do combate. Olha que bonitinho! Raposinho! Agora a gente vai, tipo, na tranquilidade, tá ligado? Vamos na tranquilidade. Bonitinho, raposinho! Pode resolver, beleza. Bounce. Que animal, velho. Ah, cadê as minhas manas pretas? Evidência, né? Vai ser obrigado aí ali, exila. E aí, evidência. Fundo. Não precisa dessa carta. Vou fazer isso aqui pra começar a comprar carta, eu acho. Esper Control, let's go. Não, a gente não tá porque a gente não tem mágica instantânea. Olha isso. É, não tem porquê, tá ligado? Tranquilidade nada, devia estar jogando gigante, é verdade. Devia estar remessando gigante. Tá puta. D&D e Magic se passa no mesmo universo? Não. São duas coisas diferentes. Mas existem... a Wizards já fez... PDFs de Magic para D&D. Beleza, não tem problema. Back to your hand it goes. No problemo. Mas eu preciso mexer na mana. A gente não conseguiu double black. Should I attack? Should I? Should I? E aí? Um, dois... Um, dois, três. Três. Quatro. E? Cara, o deck tá massa pra caralho, velho. Ah, é? Porra, tem bastante land no campo. É, então. Tô só na tranquilidade. Terminar o turno. Tô bem de boa, assim, ó. Bem suave. Preparado pra matar umas pessoas hoje no Dungeons of the Mad Mage. Tô. Você acha que eu acho que portadora da quietude ajudou? Não. Nesse como tá agora, não. Mas tudo bem. Sem problema, pode matar. Falando nela. Adiós, muchacho. O Ginete ficou roubado? O Ginete é bom. Tá escondido o tipo, não, se... falta a preta. Não, tá escondido girafadinhas? Sim, pra caralho. Isso aqui eu vou fazer pra 3. Né? Eu vou capturar com custo. Eu não quero devolver. Eu precisava matar isso. Aqui tem lampejo, isso que eu posso exilar, né? Foda-se, vai ser isso mesmo. Adeus! Caralho, temos até um... Ah, aqui é... Massa, cara, o deck tá massa. Já chegaram a ler Descend into the Avernus? Não, eu não li ainda. Nada também. Não li. Até porque acho que eu vou comprar, não vou piratear não. Não vash! Não vash! Não, mas é, eu gostaria também do bagulho em mãos. Eu também, até porque as artes são lindas, né? Sim. Aqui, quem tá na capa é o Zaza... Dogger. Zazapu, sei lá, como é que é o nome dele? Nem ideia. Porque é pra primeira camada do abismo, né? Ou é do inferno? Ah, finalmente! Agradeço mais vida. É a primeira camada do abismo ou do inferno que a gente vai no descendo de tua frente? Acho que é do abismo, do inferno, sei lá. Olha que irado. Tá ali. Show me the pumper up. Taca com tudo. Vai. Voando. Eu quero que ele escolha até três opções. Eu quero que ele descarte um card. Eu quero que cada jogador compre um. Não, pede ponto de vida. Não, eu quero que o jogador sacrifique uma criatura. Cada jogador? Ah, é cada? Eu achei que era melhor do que um.
Cada um vai sacrificar uma criatura. Tá. Show. Cada um vai perder um ponto de vida e comprar uma carta. E cada um... Não, cada um vai descartar uma carta, pode ser descartado. É sim, é a Zariel. Primeira camada do inferno, Zariel, o anjo caído. É, então... Do you recognize the name? Não. Há muito tempo atrás. Ela, da primeira camada do inferno, teve um papel bem importante numa campanha de vocês. Não lembro. Onde um dragão gigante estourou o topo de uma torre que vocês estavam juntos e alguém invocou os poderes dela pra tirar todos vocês. Caralho, tá, beleza. E depois ela virou um anjo. Sim, é. É. Que, tipo, caralho, que, enfim, que daí foi coisa da minha aventura, mas ela. Sim. Mas que daí ela virou azar alguma coisa El. Sim. Que eu não lembro também o nome agora. O que tá dando bom jogo mesmo na cara do... Ele te deu um Geoblade? Mas por quê? Porque ele perdeu? Não sei. Ele tá... He's going. Going Ram? Oh, ele manja. Cara, a gente não botou sleeve no nosso deck, velho. A gente jogou só com só carta com... desprotegida, arrastando ela na mesa, fazendo vários flicks com a carta sem coisa. Roubado pelas fadinas. Caralho, os criaturas nem voam. Tu tá metendo BM no maluco, né? Tô. 1K Needless. Pagar todas as coisas. Pra 2, estoura. Pagar automaticamente. Só pra mostrar como é que fica o campo. Porra, Esper Control. Irado. Iradíssimo. Esper Control iradíssimo, quer velho. Vamos dar mais uma então? Vamos dar mais uma? Vamos, acho que vamos. Então. Até porque a gente tem que buscar o Glauco em algum lugar. Não, o Marquinhos. Ele vai até o Marquinhos. Ah, é? Eu acho que, quer dizer, eu acho normal, que é isso. Normalmente é assim? É, normalmente é assim. Então, beleza. Eu vou até mandar uma mensagem no grupo. Então a gente tá aqui já. Só. E aí, rapaziada, eu e o Pedro estamos saindo aqui em breve, mas eu quero saber uma coisa agora. Tu vai ir até o Marquinhos, é isso? Como é que eu troco? Onde vai trader aqui? Yes! Qual que tu quer? I want... Não, tem que ser uma que combine com as casas que a gente tá jogando agora. Então, ó, pode ser essa daqui, de mim. Não, é mais, eu acho que é mais Azorius. Mais, né? Azorius, né? É. Eu também acho. Então, fechou, tá. Vamos dar mais umazinha. Novas. Fadinhas marotas. Esse jogo é de grátis. É de grátis. Magic Arena, velho. O nome da carta é mais ou menos um pra todas as cartas com voar eventos favoráveis. Mas eu achei que... Nossa, não precisou. Favorable Winds tá na rotação favorable ainda? Favorable. Pois é, eu achei que ele caiu, na real. Ele tava na última, mas acho que ele caiu. Keep. Porque não veio sorte branca e ficasse preocupado? É, que não veio duas brancas, não veio. Aqui precisa de branca e aqui precisa de duas pretas, né? Mas eu vou manter. Porque eu tenho que optar. Eu vou optar por manter. Pronto. The Hammer. Vou optar na passada do cara? Vou. Tem que fazer alguma coisa pra trancar na passada do cara? Não, ele automaticamente vai, faz. Ele vai perguntar. Ui, shit. Espiral do crescimento. Rampar. O maluco tá nos ramp trevoso. Ramp nervoso. Eu vou deixar, não precisa. Não, opta agora. Não, eu por que não, Pedro? Porque eu vou deixar pra comprar mais carta, tá de boa. Isso aqui pode entrar virado, bem tranquilo, posso passar. Que bicha! Bem de boa, bem de boa. Cara... Ninguém respondeu, desculpa. Não. Mana, vai, qual foi? Não. Mari sai sangue hoje ou amanhã? Amanhã. Amanhã. Olha o cara rampando, velho. Olha o cara rampando. Ele tá rampando, não é pouco, velho? Sim. Dude is ramping hard. Tá, calma, que cartas ele usou pra rampar? Ele usou... Peraí, fundo. Ele usou... Isso e isso. Ah, ele tem azul. Tem azul. Nossa, é porque a gente não tinha azul, né? No nosso deck Find Giants. Ele tem vermelha. Vermelha, azul e verde. O nosso era vermelha. Verde o quê? Que quem sabe? Vale a pena fazer um vermelho azul e verde pra jogar um gigante na cara do... Faça aqui. Por que não? Porque ele vai fazer alguma coisa grande, eu poderia anular. Ah, tá, entendi. Então passa. Se bem que ele tá com tanta mana que eu não sei se pagar dois, tipo, vai fazer diferença, entendeu? Ah, boto fé. Mas talvez faça. Faz. É, fez. Oh, sorry about that. OJ. Melhor jeito de se livrar de um counter é indo... Straight into it. De cara nele. Lampejo? Damn. Se eu fosse esse maluco, eu estaria tão triste, velho. Cada jogador descarta um card, cada jogador
4x4, só isso. I hate this fucking shit. Por quê? Eu não odeio as caras. Essa... Porra, rampei uma caralho, 3 manas, carta. 3 manas eu tenho, vou gastar 2. Ah, não, tem um negócio disso aí, tu fica... É um deck de anões. Sério? Pois é. Que irado, se for um deck de anões, o cara manja muito. Ilusão, ele vai duplicar um anão? Vai. Vou uma fonte vermelha, vai causar 4 a mais agora. Yeah. O quê? Desculpa, não entendi. Uma fonte vermelha se vai se uma fonte vermelha que você controlar causar dano a um oponente, ou uma permanente que você que um oponente controla em vez disso... Causa 2 a mais. Damn. É, mas agora... É tipo, lamento. Mas nós estamos jogando de Azores. A gente tá jogando de Azores, é tipo, é meio que isso, entendeu? Sim. É tipo, ah, olha só, os dois batem. Aí eu vou mandar ele descartar uma carta e sacrificar uma criatura. Descarta uma carta. Que é a carta que ele tem na mão, ele vai sacrificar. É, exato, entendeu? Ah, é, tchau, pode vir fora. E tu vai ter que saber como. Tudo bem, não tem problema. Tipo, olha a diferença. Esse deck ficou irado. Eu lembro que eu vi o... Damn! Eu lembro que eu vi um Command Zone uma vez, uma cara fodida atrás, e aí... Mas tu não pode também. O quê? Conjurar no turno do cara ou tu pode? Posso, eu posso. Eu quero, não, eu não quero nada. Eu vi uma... Cara, tu podia ter feito ele descartar da mão dele. Poderia, mas eu teria que tipo, descartar sim. Também. Seria bom ter feito tudo descartado? Maybe. Macho dos reflexos. Mas tudo bem. Tipo assim, eu vi um Command Zone que daí, tipo, um cara ele não sei, o cara jogou uma carta... Que, tipo, fazia mexer com os terrenos das outras pessoas. E aí, tipo, a Mel Lee, né, que é, enfim, jogadora, cosplayer massa pra caralho, ela fez um comentário, tipo, caralho, por que que tu joga uma carta que mexe com a lente dos outros, não se faz isso, não sei o que lá. Ela tava com a camiseta do Azores. Eu achei muito engraçado. Ah, é muito bom. Eu pensei, what the fuck? Tá com a camiseta do Azores. Ah, tá, GG. Sim, é. É só porque eu fiz uma a mais. Cara, Esse deck foi o que eu mais gostei. Esse é o meu tipo de deck. Esse é o meu tipo de deck, velho. Land, go... Marquinhos não falou nada. Tá, então vamos. Cara, que deck maravilhoso, cara. Que deck maravilhoso. Só fico pronto umas 18. Beleza, tá suave. Ia chegar aí por esse horário mesmo. Controle é a coisa mais cancerígena que existe. Mas cara, acho que Cheetos é mais, velho. Cara, isso aqui é Magic de verdade. Que... Cheetos, por exemplo, Cheetos provavelmente realmente é mais. Sim. Eu tô no draw com essa mão. Mas eu proponho... What do you propose? Eu proponho que talvez cancerígena seja um termo que a gente possa não usar. Verdade, concordo. Que é um bagulho muito denso, muito real, que mata muita gente. E jogar de azul não mata muita gente. É verdade. Só enche o saco pra caralho. Tamo junto, enche o saco pra caralho. Mas né... Feretro de vida. Ah, tá, porque tu já roubou o bagulho. Exato. Cara. Estandarte heráldico. Cara, tá todo mundo tentando montar esse deck. É BW Cavaleiro. E aí, em algum momento, algum pro vai chegar e falar, cara, esse deck é uma merda, abandona, tá ligado? Ou vocês estão fazendo tudo errado, vamos fazer assim. É, também. Porque eu acho que vai ser os decks sem graça, entendeu? Sim. Os caras não jogam e não me deixam jogar. Não, não é que eles não jogam e não te deixam jogar. Eles apresentam uma perspectiva diferente sobre o que é jogar o jogo. Oh, que bonitinho. Oh, que bonitinho. Entendeu? Exato. Ele fala assim, ó, tu quer botar criatura? Eu não. E eu tenho os... Eu tenho os meios pra isso. Branco? I have seriously? The means. Seriously, though? Seriously? O que seriously? Que é? Ele gera mana branca? Essa é, ele escolheu o branco. Por que ele escolheu o branco? Quem sabe ele esteja fazendo um negócio meio diferente. Quem sabe o dele seja... Não é mono white, já tem... Marinha Espectral faz o quê? Ele é lampejo, voar, 4 manas, compra uma carta. Ele é muito bom. Fez um raiozinho, eu já olhei e falei, tu anulou uma carta do maluco, botou uma coisa na mesa. Agora tu anulou. Agora anulei. Arrefecer. Do you think this is a motherfucking game? Adios. Damn, encantamento tá vindo forte, hein? Né? Porra, meu. Só falta a minha fadinha que quando faz encantamento gera mais coisa. Sim, pois é. Só que eu não tenho por que esperar também. Eu tô pensando no geral, assim. Será que esse meta vai ter bastante encantamento? Encantamento. Eu já não sei. Encantamento barato é um negócio que é raro, né? É. Relativamente raro. Tá virado, porque eu não preciso de mais mana.
cara. A gente tem uma jaula gigantesca e o cara manda as cartas pra cá, vai tudo pra cá. Exatamente. Vai tudo pra dentro da jaula. Tu já viu Demon Slayer? Não, não vi Demon. Não vi também. Cara, faz muito tempo que eu não paro pra ver qualquer coisa, velho. Eu não. Tipo assim, eu escolho. Sabe, tipo, se eu tivesse alguém pra ver junto, sentar e ver com essa pessoa, eu me pegaria em ver. Se eu tô sozinho, a última coisa que eu vejo normalmente é ver série, filme, essas coisas. Sim. I know the feeling. É. Tá, mas tipo assim, ele tá num clock mais rápido que o nosso, né? Tá, tá. Eu vou começar a bloquear a partir do próximo round. Tá. O que essa vista divina faz? É o que gera anjos 4-4. Ah, tá. É porque se eu pegar o que devolve pra mão agora, por exemplo, eu gero 3 anjos 4-4. Entendeu? Sim. So much opinions. Ele vai bater pra conta agora? Oh shit, ele vai bater pra... É. Mas ele te mate? Não. Não, 7. Ah, ele não pode tacar com o meio, tá pacifista, não. Tá certo. Viajei. Damn, tomei um cagaço, velho. Fudeu. 2 a choque. Eu vou do meu jeito. Virado. Can you survive? 4. Perda pra 5. Can you survive? Não. Nesse round, não. Próximo, sim. Mas como que tu vai... Dependendo do que ele fizer, eu posso ter fairy removal. Foi bom. Mas ele vai te matar agora. Não vai. Eu vou bloquear aqui. Ah, cara, tá com pacifismo. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E não tem trample, tá ligado? Tipo... Se a gente tivesse um arremessar... Damn, cara. Essa é a minha carta preferida. Arremessar? Arremessar, aham. And then what? Não, até aqui eu não tenho muito o que fazer. Tipo, é o que é. Até aqui, beleza. Show. Tá. Tá, calma, mas ele vai atacar. Mas ele tem lampejo. Eu só preciso que ele ataque de maneira gulosa. Ah, mas ele vai saber, né? Ele vai olhar não, e falar. Não, tudo bem. Ele vai olhar e falar, esse safadinho tem algum trick, por isso que ele não atacou. Que não é necessariamente um problema até o momento. Passar. Me ataca, caralho. Me ataca, caralho. Eu tô ligado. Bastante gente fala pra mim que o anime é bom pra caralho, mas eu... mas enfim. É tipo, eu escolho gastar meu tempo com outras coisas. É, eu tô velho, eu tô praticamente 100% do meu tempo trabalhando em alguma parada, ou tipo, se eu não tô trabalhando, eu vou pra stream. Tá ligado? Tipo, eu quero estabelecer algumas coisas bem forte na minha vida agora e eu acho que eu preciso tomar esse passo... Que vai me privar de várias coisas, mas futuramente talvez seja massa. Are we dead? Yes, we are. Yes. Yes, we are. Você pode conjurar? Feitiço. Como se você tivesse um lampejo. Meu. Assim, o que eu esperava é que eu fosse. Não, acabou. Não sei, mas podia fazer um mind game. Não tem problema. Imagina ele, não ataca nada porque ele sabe que tu vai fazer várias fatias. Não, ele tem que atacar. Não tem jeito. O que eu esperava ali era comprar o que faz as fadinhas. Eu devolvo pra mão do cara, faço 1 milhão de fada, passa. Ah, eu nem sei se alguém mandou mensagem, se a Silvia mandou mensagem. Sim. Alguém mandou mensagem. Eu acho que essa é a nossa saideira, rapaziada. É isso? É, tá. É isso. Essa é a nossa saideira. 5:54. E a gente vai dar ali o Dungeon of the Mind. Estamos estimando 3 horas e meia. Vou pra caralho. Tá bom, né? Who we're not keeping? She. Fala. Eu ia perguntar por que ele tem um livrinho aqui do lado, porque ele tem... Aventura. É. Agora a gente vai ver se a gente vai fazer optar ou marinheiro espectral. Eu acho que nós vamos optar. Se ele fizer boneco, a gente faz o marinheiro. Damn. Estamos jogando com... Quase um mirror? Quase um mirror. Ah, é o Unken Needless, a gente enfrentou ele na outra vez. Hã? Ele tava com outro deck, é. Ah, eu não lembrava. Eu tô... O que isso aí pode fazer? O caloteiro? Ele anula? Devolve pra mão. Ah, devolve. Ele tá jogando com o mesmo deck, ó.
Não o mesmo deck, mas o mesmo conceito. Pode atacar. Bounce! Pode atacar. Vai. Plim! Teferi. Shit. Não vamos conseguir. Tem que fazer o que for fazer, é fazer agora, né? Que ele não vai conseguir, ele não vai deixar a gente conjurar mais nada agora. Então isso aqui vai pra mão. Mas não é bom fazer isso no nosso turno e dar bounce no Teferi? Ou não? Não, eu não consigo. A permanente. Ah, é. É verdade. Boa. Learning. Manda as bens aço. Let's slow this down. Não, vamos não. Faz isso. Sai daí. My turn. My turn. You. Mas a gente. Ah, mas a gente poderia. Não, a gente não, tem mana. Ah, não. Dá. Vou pagar dois, claro. Lógico. O que vale mais a pena? Fazer Teferi, claro. E comprar carta. Comprar coisa. Bounce. Não vale dar bounce no Teferi dele? Não, é artefato que eu trouxe encantamento. Ah, tá, beleza. E vamos keeping it in check. Sim. Ah, só que ele... Pelo próximo turno a gente remove aqui, na real. Só aquela chapuletadinha de leve. Chapuletations. Chapuletations of the Mad Mage. Chapuletations of the Mad Mage. Gente, hoje vai jogar um Chapuletations of the Mad Mage. De... Mirror. A gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Mirror. Só que o nosso tem mais valor. Uai. Porque o nosso Planeswalker tá com um só. Ele tá com 5. É verdade. Ele vai ficar com 5. Quer dizer, a não ser que ele dê bounce. Aí não vai, aí o mesmo valor. É, mesmo valor. Mais um. Let's go! Yes! Yes! Tá. Don't worry, I got this. Não, não got nada. I have the same shit. The same shit! Toma aí. O que ele fez? Não, só voltou. Ah, tá, voltou. É porque sumiu o bagulho e eu fiquei... Where's the fucking card? Mas a gente tem uma areia espectral ainda. A pão! E ele compra a carta. He draws. Isso parece. Hoje eu tava vendo mais. Seria legal o link da playlist do Azex de Mares. Cara, é só procurar, velho. Ah, mas fala com o Azex. Qualquer coisa que tu precisar de coisas com o Azex, fala com o Azex. Ah, tá. A gente, tipo assim, as mesas dele, essas coisas dele, são tudo tipo. É, dele. É dele, é. A gente participou dela. É. Sabe, tipo, pra saber coisa de rolo dado, dessas paradas assim, sabe? Tipo. Pode ter certeza que se isso. É, tipo assim. Se isso vir a ser público, a gente vai espalhar essa porra pra caralho. Tá ligado? Mas se não, provavelmente ele que tá lidando com isso. É, exatamente. Ele meteu um removal no teu encantamento. O quê? Não, ele só devolveu pra, tipo, minha mão. Damn. Caralho, ele queria esse Teferi. É, não, ele tá, tipo, daquele jeito. Daquele jeito. Hello, e aí, Fernanda? O que eu posso fazer? Eu posso remover o Teferi dele de novo. Vale a pena? Eu acho que vale. Então dá-lhe. Vocês vão... É, agora pra onde? Vai ter algo pra gente assistir? Não, André. Não. Essa é a nossa mesinha pra ficar de boa. Terças-feiras é também por isso que é o motivo que eu não streamo. Terças-feiras é pra ficar suave, tranquilo. A gente joga um Dungeon of the Mad Mage, que não é tão tranquilo nem suave assim. Think. Pensa, Pedro. We will meet again. Tu vais no final do turno dele dar um Maria? Não. Vou. Ah, não, mas tem como? O que a safadinha faz? Não deixa desencadear a habilidade. Desencadear a habilidade, tranquilo. Mares amanhã? Mares amanhã. Dungeon Chapuletations of the Mad Mage. E agora, pra mim agora é isso. Chapuletations of the Mad Mage? Chapuletations of the Mad Mage. E aí, man? O que você vai fazer, velho? Anula alguma coisa minha, pelo amor de Deus. Cara, não anula nada, velho. É. You had so much mana, dude. Play. Cospe a mão toda pra fora. Ah, tu pode meter aquele, né? Não, pera. É porque ele... Teferi, ele anula. Tu anula ou anula o cara? Então, é porque na real assim, ó. Counter no counter. Ele vai fazer em resposta a fada. Eu posso simplesmente devolver a fada pra mão dele, entendeu? Beleza. Com o que tu devolve a fada? Com isso aqui. Com outra fada. Tá, então dá-lhe.
E aí ele pode... tentar anular, mas aí tu pode tentar anular também ou ele dá um mana. Não mana. Mas eu acho que é a melhor opção, não tem erro, não. Dale. Fadinha. E se ele tentar anular, tu anula... Não fez. What? What is happening? Why you do this? Pode ser que ele seja um monstro. Ou não, porque agora ele não vai poder fazer porra nenhuma. Ah, pois é. Se tu der um mais um, né, no caso. Ah, não, já é passivo isso. É passivo? É passivo. Entrou, ele fudeu. Uai. Outro efeito, mas bom. Eu não ataquei? Não atacou. Shit. Tudo bem. PM. PM. Pé, pensa num jogo que vai ser longo. Esse jogo vai ser muito longo, velho. Tudo bem. Nossa, é atrição. Eventualmente as nossas fadas vão ser anjos. Esse é o nosso trunfo. Provavelmente dele não ele é. Não, ele deve não ser tem. Só fada, é. Eventualmente a gente vai começar a criar anjos. Vou ver pra mão. What? Não vale anular? Do I care? Não, não vale anular, né? Porque, tipo, ele vai perder essa carta e a tua só vai voltar pra mão e pode lampejar ela de volta, né? Pois é, uma carta com lampejo. Aí tu anula. Aí não, né, brother? Aí tu meninou, né, velho? Aí, novatinho, né, velho? Aí tu foi novatíssimo, velho. Aí tu foi novatíssimo. 3, 6. Do I care? Prefere um baita, velho. Vai. Go. Tap, go. Qual que é o que a gente transforma as nossas fadas em... É um encantamento. É um encantamento. Quando você gerar uma ficha de... toda ficha que você gera... Vira uma fadinha. Vira um anjo. Um anjo 4-4. É. Beleza. Portadora. Pode resolver. I do not care. Tá foda, mas ele tá começando a ficar sem gás. O que ele vai dar bounce? Não, esse não, ele vai não, só é, entrar. Esse aí já vai entrar só. Ele já deu o bounce, tá certo. Ok. Não, é um problema. Ele tem, agora que eu vi que ele tem uma poção gigante na mão. Sim, é. Damn! Aí sim. É, põe a ele vantagem no final é essa, do, claro. Põe ele no final do turno e compra uma carta e achei roubado. Tá. Bazillion fadinhas. Tu vai passar o turno e fazer isso no turno dele? Vou. E se ele botar um Teferi? Eu faço antes. Ah, tá, beleza, claro. Em resposta, um milhão de fadas. Um milhão de fadas. Tá, fechou. Irado. Caralho. Nossa, velho. Nossa, velho. É, esse jogo. Tá. Isso aí é, isso aí é o teu foi, estilo isso mesmo. Foi meu estilo, é. É o teu estilo de jogo mesmo. Vixe. Vai exilar. Tudo bem, exila a criatura alvo. Pode resolver. Criatura alvo que o oponente controla. Vai exilar. Pode resolver, não tem problema. Vai exilar. Pode resolver. Um. Attack. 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 Lembra disso? Esse, sim, claro. Ah. Faz fiz junto contigo, ó. Sim, eu falei isso, inclusive, e alguém acertou o jogo. Falaram assim pra mim, tá o jogo? Aí eu, parabéns. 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 Tu vai fazer um milhão de fadas em resposta? Eu vou fazer duas só. Porque eu só preciso de duas fadas. Mas por que tu não faz várias? Não, porque tem que ser custo X, não é X ou menos, é só X. Devolvo a criatura alvo com custo de mana convertido de X para a mão do seu dono. Você cria X fichas. Ah. Não, mas faz tudo aí, tu cria 5 fichas. Mas... é isso, não? Não, eu não posso. Tem que ser o custo. Então eu vou fazer dois pra gerar duas fadas. Tá. Mas por que não, tipo, mandar isso... ah, não. Isso não, é ruim. Isso aqui é ruim. É. Isso é ruim mandar pra mão do cara, é verdade. Tu vai bloquear? Vou, com certeza. Ah, que pena. Duas, né? Não, foi matar. Tu acha que ele vai dar um trick? É, pra devolver pra mão. Se bem que vai, já vai estar bloqueado também. Foda-se. É isso? Is this it? Is this it? Yes, it is. Is this love? Is this love? Tá, calma. Se tem o Teferi dele e tem isso aqui, o que que vai priorizar? Como assim? Porque, tipo, isso aqui te deixa castar as coisas como se fosse lampejo. É, não e sei. E o dele... I don't know. Não vale. O Calotero é só em criatura. Trust me, I have a plan. Beleza. Vamos na manhã.
I'm getting too old for this. Não vale? O quê? Você para? Tu quer fazer isso... Eu quero fazer ela com uma mana só. Pode com resolver. Uma mana? É. Vou virar quatro criaturas com voar. Mas será que a gente vai conseguir? Porque, pô, a gente tem mana pra caralho. Who knows? Not me. Porque ele tá... Cara, ele tá... Tá. É, só que agora ele não tem mais carta, pelo menos. Alguma coisa. O que, que ele tá fazendo? Fez um Teferi? Teferi. Ah, pode resolver. Ele tá com dois Teferi na mão, no aprisionamento. Damn. Tudo bem, eu posso dar bounce. Tipo... E aí volta vai ser só vai ser demorado, mas sim. Não tem problema, tá ligado? Sim. Quanto que ele tá? 4? Shit, isso vai demorar. Let's go! Let's go! Só que tem que tomar que a gente tá com... 3... É, dá pra fazer duas vezes, cara. Eu posso comprar duas cartas por turno, tá ligado? Tipo... So much opiness. So much opiness. Se ele fizer pra bloquear... Nossa, isso vai ser lindo. Por quê? Porque eu não sei se ele vai bloquear. Vamos ver se ele vai bloquear. Bloqueou. Tá. Eu posso deixar resolver. Mas eu vou deixar resolver, não, não tem muito problema, eu só vou comprar. Não tem como fazer nada? Tem? Ah não, tá no teu turno, tô doido. Três. É, esse jogo tá uma queimaceira de cabeça forte. Tá. I won't let you win. Cara, eu acho que é tipo Teferi vai, tá ligado? Tranca a rua, vai. É, meio que isso, na real. Tu acha que a gente tá ganhando ou ele tá ganhando? A gente, né? A gente tem mais... Tu acha que ele se sente assim ou não? Não, acho que não. Tu acha que ele acha que a gente tá ganhando também? É que a gente tem muito mais carta que ele, sim, né, cara? E tipo, a próxima parada eu vou matar, tá ligado? Porque eu vou matar com isso aqui, ó. Eu tenho duas pretas, vou matar com isso aqui. Foda-se, tá ligado? Tipo, o que você vai fazer? Nothing. Nothing. Aí é tipo, mata e vai batendo, tá ligado? Ó, tipo... This is hardly my worst defeat. E aí... Caralho. Rapaz, irado. Espero que vocês tenham curtido essa livezinha onde nós criamos nossos decks, criamos uns decks em conceito junto com vocês aí, chat, massa pra caralho, valeu todo mundo que deu ajuda. Valeu, foi irado. Foi irado, massa pra caralho. Amanhã a gente joga de novo? Ou não, é só hoje? É só hoje, porque amanhã a gente tem Mares. Amanhã só tem hoje. Mares, é verdade. Então, espero que vocês tenham curtido essa livezinha, rapaziada. Vai ficar público pra ver aqui depois. Não se esqueçam que a gente tem os canais separados. Exatamente. E aí, rapaziada, se vocês quiserem acompanhar mais das nossas lives, nós temos dois canais, o Twitch do Mestre Pedroca e o Twitch do Dragão do Espaço, que é o meu, o Twitch do Mestre Pedroca, lives segundas e quarta-feiras, falando sobre Skyfall, falando sobre... É, podcasts, RPGs, podcasts, jogos indies e Magic. E vai ter uma live 24 horas. Vai, sábado, dia 28. Sábado, a gente vai terminar não, as coisas. Sábado. Sábado pra domingo. Sábado pra domingo. Vai ter mês de RPG o dia inteiro. Então não vai ser mais que a gente não conseguiu fechar o grupo. Ah tá, beleza. Vai ter live o dia inteiro. Então já vai inclusive, lá. Inclusive Chrono Trigger. Chrono Trigger. Então já vai lá, já dá o follow nervoso, porque dá pra fazer muita coisa massa pra caralho. O Pedroca tem uns emojis novos. E aí você vai fazer live a partir de amanhã. Você já faz live. Já faço live amanhã também. Vai aquecer pra Maris. Aquecer pra Maris. Que amanhã tem Mares de Sal e Sangue. Amanhã tem Mares of Sal e Sangue. E você vai fazer live também em quinta. Quinta. E você vai fazer live também em sexta. Sexta-feira. E você vai fazer live sábado. Sábado também. Domingo tu vai? Domingo eu vou fazer live. Segunda-feira tu não faz. Faço. Não faço terça. Ah, caralho. Então é de... Quarta a segunda. Terça-feira é o teu dia off, porque é Dungeon of the Mad Mage. Porque a gente tem que enfrentar o Halaster, né, irmão? É isso aí então, guys. Muito obrigado. Entrem na Twitch agora e procurem outros streamers de Magic. Porque tá rolando outras coisas, a gente. Sim. É bem mais casual nesse ponto, a gente vê decks bem mais casuais. Se vocês estão procurando listas profissionais, vejam outros streamers que não é a nossa vibe. Sim. É isso. Beleza? Aí, velho. Se quiserem, não sei se o André deve estar streamando ainda, provavelmente motivo, ele deve. O motivo. Dá motivo uma olhada dois. Então, que é o motivo parceiraço, André. Que é muito boa e joga pra caralho. Joga pra caralho. É nóis, rapaziada. Valeu!